Chegou a hora, chegou o grande dia, sextou com o sorteio de Conmebol Libertadores e Conmebol Sul-Americana. Ai, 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 hoje o bicho pega, a gente vai saber os caminhos em busca da glória eterna e da grande conquista. Você está no lugar certo, é aqui onde a história vai começar a ser escrita. Eu sou Marcelo Azan, estou muito bem acompanhado dela, Bianca Molina. Tudo bem, Bianca? Bom demais sextar com o sorteio, porque é um momento que mexe com todo mundo. E aqui vocês vão poder acompanhar o que vai acontecer com os brasileiros nas competições. Né? Fica com a gente aqui no YouTube durante todo o tempo, pré, durante e pós. Você vai acompanhar toda a nossa programação. Galera da Twitch, estamos ao vivo no pré e no pós. E você, claro, se inscreve no canal, deixa o seu like, ativa a notificação e vem com a gente, porque hoje é dia de saber os caminhos dos 6 brasileiros na Conmebol Libertadores e dos 5 brasileiros na Conmebol Sul-Americana. Além de Bianca Molina e eu, estamos aqui com a nossa mesa de talentos recheada, porque hoje é um dia especial. Agora sim, você está vendo todo mundo bonito na tela. Estamos com Dai Natali e Marcito Porto, nossos talentos aqui. Tudo bem, Dai? Ai, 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 adorei isso, tá? Mais uma é isso, né, gente? Mais um sorteio. E hoje é para as oitavas. Eu, particularmente, estou muito ansiosa. Quero ver quem os brasileiros vão pegar. Eu acho que você também, né, Marcito? Tá empolgado? Nossa senhora. É, sem dúvida, um dos dias mais aguardados, né, da temporada de Conmebol Libertadores, que se estende aí por todo o ano, né? Tem o sorteio, quando sorteia ali fase de grupos, também muita expectativa. E quando vem o sorteio das oitavas, aí então, aí mais ainda. Esquece. É nos dias comparados, claro, perde ali pra final, né? Óbvio. Que, mas aí tem duas torcidas que estão mais envolvidas, né? Óbvio, evidentemente. A das equipes finalistas. Hoje tem muita torcida, tem aí 16 dos times envolvidos em cada competição, mais aqueles que ficam secando, né? Que querem saber, torcedores de São Paulo e Santos querem saber se Corinthians e Palmeiras vão se enfrentar, né? Na Libertadores. Já vi esse debate aí nas redes sociais, então tem muita coisa legal. É um dia emocionante, que bom estar aqui com vocês. É um dia muito emocionante. E você que está com a gente aqui no chat, spama aqui nos comentários. Qual palpite você tem de confrontos para a Liberta e para a Sul-Americana? O que, que você acha que pode rolar? Vai mandando seus comentários aqui, vai já provocando os rivais. Quem que você está achando que você pode pegar? Quem você gostaria de pegar na Suda e na Liberta? Lembrando, 5 brasileiros na Conmebol Sul-Americana, 6 brasileiros vivos na Conmebol Libertadores. Nossa programação completa, se você ainda não sabe, tem toda a semana aqui nos canais oficiais da Conmebol Libertadores. Segunda-feira é dia de 90 mais 3. Sexta-feira, que normalmente tem o show, hoje é sextou com sorteio dia especial. Terça, quarta e quinta você pode acompanhar a glória delas com Bianca Molina, com o Dai Natali e nosso grande elenco Yara Fantoni. Você está com a gente aqui numa programação super especial. Tem também a Glória Eterna com grandes convidados para você curtir com a gente na programação no YouTube e no Facebook da Conmebol Libertadores e o Arquibancada, que a gente ouve histórias de torcedores. Bianca Molina gravou especial esses dias aí com convidados ilustres também. São paulinos que com certeza estarão aí na nossa audiência porque estão curiosos para esse sorteio da Conmebol Sul-Americana. E você que está com a gente também, não pode se esquecer, QR Code na tela vai aparecer para você apontar a câmera do seu celular, já está aí pertinho da Bianca Molina ali, ela que sabe fazer, dá a apontada aí que eu sempre erro. Pertinho de ti, né? Aí, ó, eu sabia que ia se confundir, nunca é difícil, quando eu sento desse lado aí, eu nunca é difícil, né? Eu também fico meio... É, apontou a câmera para o QR Code, olha lá, Marcinho já está ensinando, ó. Confundi, ó. Vai, Marcinho. Aqui. Aí, é isso. Sim, já caí aqui no app. Pronto, apontou a câmera, você já vai ser rápido, direcionado. Baixa o aplicativo, já baixou, Dai? Mas é óbvio, você acha que eu perdi essa oportunidade? É pré-requisito, né? É pré-requisito para estar sentado aqui. Muito já bem. Baixei, é isso. Muito bem. Então se inscreva no canal da Conmebol Libertadores, ative o sininho, deixe seu like para ficar bem informado e não perder dias especiais como esse de hoje do sorteio da Conmebol Libertadores e da Sul-Americana. Vamos fazer contato? Olá! Será que temos nossa galera diretamente? O Portinhol vai vir. Da Argentina. Ansiosa. Nossos amigos, nossos irmãos. Já tô vendo eles, hein? Já estou vendo nossos amigos da Argentina. Juan Castro! Como estão? Que tal, Juan Castro, Barbie, Mili, Meli e Diego? Olá. Como estão? Tudo bem? Hola, amigos, como estão? Bien. ¿Qué cuentan por ahí? Bueno, ¿quiénes están? Los veo chiquitos, pero está Marcelo, está Bianca, está Marcio. Sí, claro. Está Dai también. Sí. Claro. Perfecto, perfecto. ¿Cómo andan? ¿Cómo andan? ¿Muy bien? Muy bien. Muy bien. Juan, quiero saber de ustedes qué esperan de un choque Brasil y Argentina, porque podremos tener unos choques Brasil y Argentina, ¿no? En nuestro octavo de final, ¿no? ¿Cómo te gusta la rivalidad, Marcelo? Sí.
Un poquito. ¿Cómo te gusta? Sí, yo creo que es probable. Es probable. Y estábamos hablando acá que es muy probable. Y además, a nosotros también nos gusta. Nos gusta esto de Argentina-Brasil. Sí, no, Chile. Obvio. Y sí, nos totalmente. Encanta. Ahora, yo creo que es algo que todos quieren evitar. Incluso la gran mayoría de argentinos muchas veces eligen, por ejemplo, enfrentarse contra rivales del mismo país. Por el tema también de los viajes, porque una cosa es viajar a las tierras del sur de Brasil y otra cosa es viajar al norte, ¿no? Para sí. Los argentinos, por ejemplo. Diego, ayer yo estuve en La Gloria de Ellas con Meli y con Barbie y me gustaría no tener Brasil-Argentina ahora, solamente los cuartos, las semifinales, todavía no. Bueno, Diego, más adelante. Meli, Barbie, muchas gracias por estar con nosotros. Esperamos que tenemos buenos choques, probablemente Brasil y Argentina. Y nos vemos pronto, ¿eh? Extrañamos a todos ustedes y muchas gracias por estar con nosotros acá. Pero victoria de Brasil. Claro, sí, siempre. Claro. Dai siempre metiendo un poco de picante. Terrible. Besos brasileños. Gracias, chicos. Besos. Gracias. Un abrazo grande para Marcio. Buen trabajo. Abrazo grande. Chau, chicos. Con gusto. Já se foram nossos parceiros, irmãos, você viu, né? A Dai é provocadora. É, no sorteio também já tinha falado. Você já tá com essa marca aí, já. Claro, né, gente? Pelo sabe amor que de Deus. O que eu percebi nessa nossa conexão? Aqui, super coloridos, lá uma coisa bem mais... Todo mundo sobe no preto e tal. É, gente, acho que eles estão preocupados, hein? Será que eles estão preocupados com o choque Brasil-Argentina? Precisam estar. Tem que estar. É, né, gente? Tem que estar, porque a gente está com moral. As últimas três ficaram aqui. Palmeiras e Flamengo. Vamos dar uma olhada, então, para entender o que vai acontecer daqui a pouquinho com os classificados da Conmebol Sudamericana e da Libertadores, que estão divididos por potes. Está na tela para você, na Conmebol Sudamericana. Pote 1 são os líderes de cada uma das chaves. Pote 2, as equipes que foram eliminadas da Conmebol. Olímpia Nacional, Colo-Colo, Deportivo Táchira, The Strongest e Universidade Católica. Só uma passadinha rápida, então, poderemos ter confronto de tricampeões da Conmebol Libertadores na Sudamericana. Um São Paulo e Nacional, um Santos e Olímpia, um próprio São Paulo e Olímpia, enfim, muito pesada essa Conmebol Sudamericana, que é o primeiro sorteio que vai acontecer daqui a pouquinho, a partir da 1 da tarde. Você vai acompanhar tudo com a gente aqui ao vivo. Algum destaque mais, Marcito? Não, esse pote 2 está duríssimo aí, né? As equipes que vieram da Libertadores, muito fortes. Então ali os brasileiros que estão aí no pote 1 podem ter confrontos duríssimos já nas oitavas. Então é complicado. Só fazer um adendo aqui, destacar, que a gente está com a ilustre audiência honrosa da comissão técnica do Palmeiras, do Abel Ferreira. O Thiago Costa, mandar um abraço para ele, auxiliar do Palmeiras, está acompanhando a gente aqui com o sorteio, toda a comissão portuguesa aí do Verdão, então, dos atuais campeões da América na Libertadores, né? Que então, isso. Um abração a eles todos. E ainda bem que a gente veio com aquela roupa caprichada. Acho que nem roupa temos para ter essa audiência tão qualificada. Obrigado demais pela audiência de vocês. Falando em Palmeiras, vamos ver então como é que ficou o chaveamento da Conmebol Libertadores. Chaveamento não, os potes, né? Dos classificados, a gente acabou de ver da Conmebol Sudamericana e a gente já vai ver o da Conmebol Libertadores. Na verdade, a gente teve um pequenino problema, mas
Estamos aqui com vocês na galera. Dá aquele F5 aí para você atualizar a página, para você não perder nada no nosso conteúdo. Bianca Molina. Não, uma coisa muito importante desse sorteio é que, além do confronto das oitavas de final, a gente também tem um entendimento do chaveamento, né? Que é importantíssimo. Que é bem importante. O caminho dos times, o que pode acontecer. Isso é muito interessante, porque a gente vai descobrir o adversário das oitavas, mas já vai projetar coisas e nas quartas. Ver os caminhos ali, que isso é a parte que eu mais gosto, assim, sabe? E também... é ver uma possível final, assim, quem sabe, entre mais uma final brasileira também, eu acho que já vai projetando ali, e o torcedor já fica, olha, a gente pegou um lado complicado, não, fulano na pegou... Na última temporada a gente projetava um Fla-Flu na semi, lembra? É. Acabou não rolando, mas é isso. Então vamos começar a ouvir os personagens que fazem a Conmebol Libertadores e a Sul-Americana, vamos ver o que o Marcos Rocha do Palmeiras falou. Duas chaves, onde que a gente espera que sejam chaves equilibradas, que possa proporcionar para a competição grandes jogos. O Palmeiras vai estar preparado para o seu próximo adversário, para que a gente possa cumprir a nossa meta, que é chegar à final. Né? Sabemos a dificuldade, tudo que envolve dentro da Libertadores, né? Ainda mais sendo campeão nessas duas últimas edições, gera uma expectativa ainda maior dentro do clube, para o nosso torcedor. Então, essa é a expectativa, que seja duas chaves equilibradas e que a gente possa conseguir fazer grandes jogos e conseguir passar essas oitavas aí. Olha, eu fico bastante feliz, né, por essa marca dentro da Libertadores, né? 3 títulos, 10 participações diretas. Isso me dá um certo conforto, assim, né? Pela experiência que eu adquiri em jogar a Libertadores, mas cria também uma responsabilidade em estar representando a camisa do Palmeiras da melhor maneira possível, né? A responsabilidade que eu tenho de representar meus companheiros, essa equipe, a minha família, a minha história dentro da competição. Então é me preparar bem, tentar passar tranquilidade para esses novos jogadores que estão tendo essa primeira oportunidade de chegar às oitavas, de disputar esses jogos. Mas o Marcos Rocha quer continuar fazendo história, quer continuar ganhando títulos. E espero que a gente possa chegar à final aí mais uma vez. Olha, o Palmeiras está de parabéns, né, pela essa primeira campanha aí, essa primeira fase onde que a gente conseguiu essa marca expressiva de melhor ataque, né, 100% aí em vitórias, mas isso aumenta ainda a nossa responsabilidade, né, a gente não vai fugir dessa responsabilidade de chegar e encarar as oitavas como um jogo decisivo, né. A gente sabe que a nossa chave foi uma chave um pouco mais desequilibrada, assim, em questão técnicas, mas a gente se preparou bem, a gente levou a sério cada partida, isso nos fortaleceu, né, para que a gente pudesse alcançar essas marcas, e tenho certeza que a cobrança do Abel agora vai ser um pouco mais forte, porque é oitavas, é todo mundo já querer passar de fase, é todo mundo querendo vencer o Palmeiras, né, pelo que apresentou nas últimas duas edições, mas a gente vai trabalhar forte para que a gente possa seguir o nosso caminho, continuar subindo essa montanha aí que é a Libertadores e quem sabe chegar à final aí e poder disputar mais uma decisão. Rocha, que conhece bem a competição, além de ser bicampeão invicto, é o único brasileiro que disputou 10 vezes consecutivamente a Conmebol Libertadores, então... Simplesmente uma das grandes marcas desse Palmeiras, ele falou a respeito desse recorde importante. Já o sorteio da Conmebol Sul-Americana, e um dos times que estão na expectativa é o Santos, que passou no sufoco, mas está lá, vamos ver o que o Eduardo Bauerman, o zagueiro do Peixe, falou. Então, a equipe vem se preparando dia após dia, sabemos que foi uma primeira fase muito difícil e agora a gente pretende voltar mais competitivo, porque sabemos que essa competição exige muito disso e nós estamos nos preparando e tenho certeza que nós vamos fazer uma segunda fase melhor do que foi a primeira. Santos na expectativa com Eduardo Bauerman, assim como São Paulo, de Rodrigo Nestor, outro garoto made in Cotia que o torcedor do São Paulo aposta muito. Fala, Nestor! Bom, acho que a gente conseguiu nosso objetivo, que era a classificação, né? E conseguimos rodar bastante o elenco, até porque nosso elenco é um elenco muito bom e dá a oportunidade que isso aconteça. Então a gente está muito feliz que passamos e agora é esperar aí o sorteio para ver quem é o nosso adversário na próxima fase. A gente sabe que vai ser bem difícil, porque o calendário brasileiro é bem apertado e conforme você vai passando
em todas as competições, vai ficando difícil. Mas a gente está preparado, a gente está preparando bem a semana. Acho que semana que vem a gente vai ter uma semana livre, a mais de treinamento, a mais de descanso também. Então a gente está se preparando bem aí para essa maratona aí que está por vir. Ah, fiquei muito feliz, ainda mais por aquela noite. Nunca tinha feito 2 gols no profissional e consegui fazer naquela noite, fiquei muito feliz. Tava precisando disso, né? Acho que todo jogador precisa de momentos assim, ainda mais diante da nossa torcida no Morumbi. E foi o jogo também que deu a classificação pra gente. Com certeza, qualquer campeonato que o São Paulo entra, é sempre pra ser campeão, e na Sul-Americana não vai ser diferente. É um campeonato difícil, mas a gente tá preparado aí. O São Paulo, que foi campeão em 2012, está em busca mais uma vez da grande conquista. Voltando para a Conmebol Libertadores, o Atlético Paranaense também está na expectativa desse sorteio de daqui a pouquinho, das oitavas. Vamos ouvir o que o Pablo, atacante do Furacão, falou. Primeiro, muito feliz com o objetivo cumprido. A gente não começou bem a competição, tivemos alguns tropeços ali no início da competição, depois tivemos uma partida muito difícil. E na Bolívia, que nos custou um pouco, e conseguimos nesses 2 jogos, principalmente dentro de casa, buscar o nosso objetivo, que era fazer os 10 pontos e classificar. Sabemos a dificuldade que é jogar as oitavas da Libertadores, jogar uma Libertadores, mas a gente tem sonhos, a gente tem metas, tem objetivos que a gente quer conquistar, e sabemos da responsabilidade que é jogar as oitavas, e estamos ansiosos para saber quem será o nosso adversário. Tá aí o Pablo, atacante do Atlético Paranaense, atual campeão da Conmebol Sul-Americana, agora na Conmebol Libertadores, que por um golzinho poderia ter se classificado como o líder da sua chave. O torcedor do Furacão ficou feliz e triste na última rodada. Para fechar o nosso giro de convidados que vão falar sobre a expectativa do sorteio, vamos ouvir o Ronaldo do Atlético Goianiense, que está de olho na Conmebol Sul-Americana. A expectativa é a melhor possível, né? A gente está muito feliz pela classificação, fizemos história, com certeza vai estar todo mundo acompanhando o sorteio. E a gente espera continuar escrevendo uma história muito bonita pelo Atlético. Vai ser bom demais, para a nossa carreira é excelente. A gente vai pegar adversários extremamente qualificados, os melhores do continente. Então a gente espera, seja lá quem for vir para enfrentar a gente fazer a melhor estratégia e conseguir passar de fase. Claro que é muito difícil jogar na altitude, mas a gente não pensa em escolher ninguém nesse momento. Se tiver altitude, a gente vai tentar superar da melhor maneira possível, assim como foi lá em Quito, porque a gente sabe que o nosso grupo é bastante qualificado e pode fazer mais história ainda pelo Atlético Goianiense. Muito, muito importante, muito gratificante a gente fazer história aqui por esse clube tão grande, que vem crescendo cada ano mais. No cenário nacional já é muito grande, e agora no cenário internacional, então, para a gente é uma honra estar vestindo a camisa do Atlético e escrever essa história muito bonita ainda para... Não só para a gente, mas para todos os funcionários que trabalham aqui e também para a torcida. Tá aí o Ronaldo do Atlético Goianiense. Então ouvimos os protagonistas, os convidados aqui que falaram com a gente, tanto sobre a Conmebol Libertadores quanto sobre a Conmebol Sul-Americana. Vamos dar uma olhada agora então como ficaram os potes da Conmebol Libertadores. Tá aí para você na tela. Os primeiros são os líderes de cada um dos 8 grupos. Palmeiras, River Plate, Flamengo, Estudiantes, Atlético Mineiro, Libertad, Colón e Boca, já na ordem das campanhas na fase de grupos. Então o Palmeiras é o líder geral, já garantido até as semis, se até lá chegar, com a vantagem de decidir em casa. E os segundos são justamente os segundos colocados das chaves: Tolima, Tadieres, Fortaleza, Atlético Paranaense, Corinthians, Emelec, Vélez e Cerro Porteño. E agora eu jogo para vocês, e aí, o que vocês acham? O que pode rolar? Já começa o sorteio. Ah, muita coisa, na real, pode rolar, olhando assim, mas muita probabilidade, primeiro, de confronto entre brasileiros, né, acho que principalmente isso. Tem 3 de cada lado, né? Nossa, realmente, né, muito mais dificuldade, acredito, para os segundos colocados, ainda mais, a gente vê alguns, por exemplo, do Corinthians, como você até deu uma ênfase então, ali, então, o Corinthians, né, pode ter custado caro esse empatezinho com a Old Red em casa, Marcito, na Neoquímica Arena. Pode, e o oposto também, para quem pegar o Corinthians, né, tem outro ponto, né.
Quem pegar Corinthians, Fortaleza, Atlético Paranaense, Vélez, jogos complicados aí pra, no segundo pote também. O Tolima venceu, deixou uma ótima impressão na despedida da fase de grupos, vencendo, se classificando contra no Mineirão, fazendo um ótimo jogo. Quebrou a invencibilidade contra o Atlético, do Galo de 18 jogos. Uma invencibilidade de 18 partidas. Rival duro também. Cerro Porteño comandado pelo Tiki Arce, não é bobo, vencendo o campeão paraguaio numa chave que tinha campeões como Olímpia, Peñarol. Então tá muito difícil e quem, ninguém vai ter, uma coisa a gente tem certeza, ninguém vai ter vida tranquila aí. É, né? Mata-mata, tem gente, né, assim torcendo para um Emelec, porque tava ali no grupo do Palmeiras, não foi o grupo que, mas é complicado, Guayaquil, torcida, não vamos esquecer, em 2019, Flamengo jogou oitava de final contra o Emelec. Quase caiu. Quase caiu, né, aí a volta, na volta tem aquela reação, mas então é sempre complicado. O, sabe, eu vejo essas gráficas. Lembra exercício de escola, que é ligue as coisas? É, dá vontade de começar a fazer várias possibilidades. Eu vi uma galera nas redes sociais ligue fazendo colorido assim. Porque certamente a gente tem várias probabilidades de grandes confrontos. Bem interessante a gente observar o que pode acontecer. E sempre lembrando, né, Marcito? Quem fica ali no pote dos segundos colocados, além de invariavelmente enfrentar alguém mais forte, né? Porque teoricamente claro, tem uma campanha melhor, decide uma possível classificação para as quartas de final fora de casa, né? Que a gente sabe que acaba pesando algumas vezes. Que é uma vantagem que o Palmeiras já tem garantida até a semi, se até lá chegar. E são 6 brasileiros, 6 argentinos, 2 paraguaios, 1 colombiano e também 1 equatoriano. Essa é a divisão de forças do continente entre os 16 melhores. Não, com certeza quem está fora do eixo aí, Brasil e Argentina, torce para que se enfrentem, para justamente que acabe essa coisa mais hegemônica, né? Então já se eliminem, né, brasileiros e argentinos. Fala, eu não gostaria de ver ainda. Fala um confronto que você queria ver. Não, queria agora nas oitavas? É, nas oitavas. Colón e Corinthians. Marcito. Na verdade, tem confrontos que seriam que teriam uma pitadinha a mais, né? Além de tudo, plus, como eu disse, eu tirei os plus. Por exemplo, Palmeiras e Corinthians teria plus do seria pitadas, seriam baldes a épico mais. Por conta dos confrontos do final da década de 90 ali, né? Então reviver isso pro torcedor corintiano talvez não seja tão, né? Aí fica aquela, pro corintiano, o que que vale? Mais uma possibilidade de perder. E pro palmeirense, venceu as duas, vai colocar em risco um histórico que já tem, que ele é, né, tranquilão, soberano. Realmente complicado. Um Corinthians e River Plate, por exemplo, revivaria dois confrontos de 2000, por exemplo, 2003 e 2006. Corinthians também levou a pior, podia aí ter revanche. Então, mas daí a gente tá pegando uns jogaços já pras oitavas, eu penso você em... Quer preservar os... Eu gosto disso também, eu tô bem com a Bianca, assim. Então, eu queria, mais por conta do desempenho da fase de grupos no River Plate e Fortaleza, pelo que o Fortaleza também mostrou jogando na fase de grupos, acho que tem time. E também, mas é isso, assim, eu não queria um Corinthians e Palmeiras logo agora nas oitavas. Segura um pouco, talvez um Corinthians e Boca também, mais um que já teve na fase de grupos, acho que seria legal também. Eu queria uns confrontos não tão clássicos agora, para deixar para as quartas, para deixar para semis, eu seguraria um pouco também. Ah, eu quero logo o bom, eu queria um Palmeiras e Corinthians nessas oitavas. Seria bom demais. Gente, então se preparem que agora vai começar já em instantes... O sorteio da Conmebol Sud-Americana primeiro, depois o da Conmebol Libertadores. Se conseguir mostrar a tela rapidinho da Conmebol Sud-Americana aí pra gente ver. Senão a gente, depois na sequência, repercute com a galera. Mas vai começar a qualquer momento agora, a partir da 1 da tarde. A gente tava falando de Clássico Paulista, tá aí, pode ter São Paulo e Santos, olha lá. Não, São Paulo e Santos não, porque o Santos tá no pote 1. Exato. Não, mas, aí clássicos brasileiros a gente não tem. Clássico brasileiro não dá. Nessas pode ter uma fase posterior, né? Perfeito. São Paulo e Santos. O que a gente pode ter é confronto de tricampeões mesmo, né? Um São Paulo e Nacional, um São Paulo e Olímpia, um Santos e Nacional, Santos e Olímpia. Sim. Bem... Bom, aqui no pote 1 a gente tem campeões de Libertadores, né? Campeões de Sud-Americana, né? Porque tem São Paulo, tem Internacional. A Sud-Americana também vai trazer grandes confrontos, especialmente porque no pote 2 tem só time que caiu da Libertadores, né? Vamos lá então, galera, para o sorteio oficial da Conmebol Sud-Americana. Acompanhe com a gente e fiquem aí. Não sai daí, até já. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo les va? Sean ustedes muy bienvenidos a la sede de la Confederación Sudamericana de Fútbol. Bienvenidos a Luque, bienvenidos a Paraguay. Bienvenidos al sorteo, al gran sorteo de los octavos de final de la Conmebol Sudamericana 2022 y de la Conmebol Libertadores 2022. Soy Juanjo Buscalia, para mí es un verdadero privilegio
estar aquí acompañándolos en esta jornada junto a Elena Khalil. ¿Cómo estás, Elena? Muy bien, todo ótimo, Juanjo. Obrigada, ¿no? Viu? Muy contente de dividir novamente esse palco aqui com você, com vocês, boa tarde a todos. E chegou o momento de conhecermos o caminho dos times rumo à glória eterna e à grande conquista. Não vai faltar emoção nesta tarde e começamos uma fase muito especial das competições mais prestigiadas do nosso continente. A expectativa é enorme em todo o continente, nos siguen através de los distintos canales que tienen los derechos para transmitir este evento por las distintas plataformas, inclusive digitales, de la Confederación Sudamericana de Fútbol. Nosotros queremos felicitar a los 32 clubes en primera instancia que han llegado hasta este momento de tanta expectativa a nivel deportivo, a nivel futbolístico, no solamente en el continente, sino en el mundo. Y agradecer muy especialmente al presidente de la Confederación Sudamericana de Fútbol, el señor Alejandro Domínguez, a los miembros del Consejo de la Conmebol, a las distinguidas autoridades nacionales e internacionales que siguen impulsando y apoyando el crecimiento del fútbol en nuestra región, a los representantes de las empresas patrocinadoras que también apoyan al fútbol sudamericano, a los dirigentes de los clubes que participaron y que no pudieron llegar hasta esta instancia y, por supuesto, a los que siguen con la expectativa de conquistar la gloria, por supuesto, en la Conmebol Libertadores y de esta gloria, esta gran conquista que significa la Conmebol Sudamericana. Y, por supuesto, a los entrenadores, a los futbolistas y a todos ustedes, los seguidores, los hinchas, que desde sus casas están com toda a expectativa neste momento. E nós já vamos começar o sorteio, mas antes nós temos uma mensagem do presidente da Confederação Sul-Americana de Futebol, Alejandro Domínguez. Vamos ouvir. Buenas tardes, Elena. Buenas tardes, Juanjo. E muito buenas tardes para os milhões de homens e mulheres que estão hoje aqui expectantes por saber este sorteio de lo que va a ser el camino para llegar a la final tanto de la gloria eterna como de la gran conquista. Hay 32 equipos que siguen participando y hoy vamos a saber cuál es el destino, quién juega con quién. Y eso genera siempre muchas expectativas. Realmente desde la Conmebol estamos muy contentos porque hemos visto hasta aquí dos campeonatos con goles, con definiciones, como nos gusta a nosotros, con toda esa magia del fútbol sudamericano, con todo lo impredecible que nos cuenta siempre el fútbol sudamericano. Pero me quiero tomar un tiempo para hablarles ya no a los jugadores y a los técnicos y a los dirigentes. En mi primer discurso había dicho de que nosotros no somos un ente recaudador, que nosotros no estamos aquí para penalizar, y que ese no es el objetivo de la real competencia. De verdad, el equipo de profesionales, lo que estamos haciendo que nuestras copas cada día sean más competitivas, que tengan más realce, más prestigio, también necesitan hoy de ustedes, de los televidentes, de los fanáticos, de los hinchas. El fútbol no acerca, nos hermana, nos enseña valores, los buenos valores. Y uno de los grandes valores que nos enseña el fútbol es el respeto al rival. Podemos sí competir, podemos durante la competencia inclusive alentar, pero no podemos permitir la discriminación y mucho menos el racismo. Hoy quiero decirte, les quiero decir a ustedes que también son parte de responsable de sus clubes. Y honestamente les pido, evitemos, juguemos juntos, llenemos los estadios, alentemos, pero no al racismo y a la discriminación. Vamos a ser intolerantes. Esa cultura que se encarnizó y se arraigó probablemente en consecuencia de malas costumbres. Hoy es un compromiso de la Conmebol y de todos nosotros de terminar. Así que quiero decirles de que en esto no estamos solos y que todos jugamos ese partido. Reitero, nuestra intención bajo ningún sentido es el de estar penalizando y mucho menos recaudar
a través de estas penas. Pero sí quiero decirles de que podemos evitar, podemos ayudar, todos somos responsables. Ustedes son parte de sus clubes y de sus equipos, y entonces ayuden. Ayudemos a demostrar que Sudamérica no es lo que representan ciertas personas desubicadas. Demostremos desde las gradas y desde nuestras vidas personales que nosotros somos una familia grande, una familia de fútbol, y que aprendemos y respetamos justamente esos valores que nos enseña el fútbol. Y todos juntos, todos, digamos no al racismo. Les deseo a todos los clubes que siguen participando la mejor de la suerte, y bueno, dejarles a ustedes ya en mano de quienes van a conducir el sorteo para saber cómo y contra quién van a jugar cada uno de los equipos. Nos vemos pronto y nos vemos sobre todo en las dos finales que van a ser de seguro de interés y electrizante, como son todas nuestras finales, tanto sea de la Conmebol Sudamericana o la Copa Conmebol Libertadores. Muchas gracias y muy buenas tardes. Muchas gracias, Alejandro. E esse discurso é essencial neste momento. O futebol, ele acrescenta, nunca divide. Nós temos tons de pele diferentes, nós temos origens diferentes, nós temos histórias diferentes, mas nós temos uma paixão em comum. Então, a cada partida, a cada gol, a cada comemoração, em cada abraço, tudo isso demonstra que o futebol, ele só une, nunca separa. La Confederación Sudamericana de Fútbol asume la tarea de impulsar un movimiento que enfrenta y no acepta ningún acto de racismo. El racismo no tiene cabida en la fiesta del fútbol sudamericano. Basta de racismo. Y ahora nos seguimos con nuestro sorteo, ¿estás ansioso? Sí, por supuesto. Muy ansioso, con muchas ganas, porque además se viene una competencia, el sorteo, en esta Conmebol Sudamericana, muy particular. Muy particular. Después vamos a contar por qué. Já vamos contar, mas antes eu vou chamar aqui ao palco para nós começarmos com o sorteio da Conmebol Sul-Americana, o nosso time de craques, nosso Dream Team, comandado pelo Fred Nantes, diretor de operações e competições da Conmebol, junto com a sua equipe, a Luciana Antunes e também o Guilherme Tobias. Sejam muito bem-vindos, tudo bem? Tudo bem, Fred? Boa tarde. Como andam? Boa tarde, todos. Bem? Tudo bem? Eu recém contava uma competência muito particular, a que se viene no sorteio da Conmebol Sul-Americana, porque se da un hecho histórico, por primera vez en los octavos de final, Fred, las 10 federaciones, los 10 países representados. Exactamente, como tú acabas de decir, Juanjo, pela primera vez en la historia de las oitavas de final de la Conmebol Sudamericana, a gente tiene equipes dos 10 países que compõem a Conmebol. 5 de Brasil, 2 de la Argentina, 2 de Chile y uno de cada una del resto de las federaciones miembros de la Conmebol, así que bueno, todo continente representado. Todos representados en este sorteo. Vamos a hacer una cosa. Fue hasta aquí una competencia apasionante, con muchos goles, con grandes goleadas, históricas goleadas. De hecho, anoche se dio una, mucho para repasar y mucho para recordar en este video de lo que fue la fase de grupos de la Conmebol Sudamericana. Bueno, terminó anoche, anoche nomás terminaron las fases de grupos de la Conmebol Sudamericana y hoy ya estamos con el sorteo. Antes de comenzar con el sorteo, llegó el momento, vamos a explicar, ¿te parece, Fred, la dinámica del sorteo que vamos a presenciar ahora?
Claro, vamos repassar como é a dinâmica do sorteio das oitavas de final da Conmebol Sul-Americana, mas antes eu queria recordar que, como usualmente acontece nos nossos sorteios, a gente conta com uma empresa de auditoria independente que está verificando todos os nossos processos aqui durante o sorteio. Então passamos a explicar a dinâmica do sorteio das oitavas de final da Conmebol Sul-Americana, onde participam as equipes que terminaram na primeira posição de cada grupo da Conmebol Sul-Americana 2022 e as equipes que terminaram na terceira posição de cada grupo da Conmebol Libertadores 2022. Essas equipes estão divididas em dois potes. No pote 1, a gente tem as equipes que terminaram na primeira colocação de cada grupo da Sul-Americana e no pote 2, a gente tem as equipes que terminaram na terceira colocação de cada grupo da Conmebol Libertadores. A gente começa sorteando uma equipe do pote 2 e imediatamente sorteia uma equipe do pote 1 para ir fechando cada um dos confrontos. As equipes do pote 2 jogarão a primeira partida de local. Para as fases seguintes, as equipes com a menor numeração no ordenamento de 1 a 16 depois do sorteio das oitavas de final sempre definirão seus jogos na condição de local. E as oitavas de final serão disputadas na última semana de junho e na primeira semana de julho. Também é importante dizer que a gente pode ter confronto de equipes do mesmo país. Ah, muito bem. A aclaração que hace Fred, a partir de agora podem tocar equipos do mesmo país sem nenhum tipo de restrição. Que era uma restrição na fase de grupos. Efectivamente. Participam deste sorteio dos octavos de final da Conmebol Sudamericana 2022, 16 equipos, os 8 primeiros de cada uno de los grupos de la Conmebol Sudamericana. Todos ellos estarán en el pote número 1 y en el pote número 2 estarán los 8 equipos que finalizaron terceros en la fase de grupos de la Conmebol Libertadores. En la modalidad del sorteo, primero sacaremos una bolilla del pote número 2 e inmediatamente después sacaremos su rival del pote número 1. Recordemos este criterio que marcaba Fred, no importa si tocan equipos de un mismo país. Los equipos que salen del pote número 2 jugarán el primer partido en condición de local, es decir, los que vienen de la Conmebol Libertadores y finalizaron terceros en sus grupos. Importante aclarar que a partir de los cuartos de final y antes de la final, cada uno de los equipos van a tener un orden correlativo de acuerdo a su rendimiento en la fase de grupos. Aquellos que tengan el número más bajo, es decir, los que tuvieron mejor performance, serán los que tengan el privilegio de definir las llaves en condición de local. Los octavos de final se van a jugar los partidos de ida en la última semana del mes de junio y los partidos revancha se van a jugar en la primera semana del mes de junio. A semana do 29 de junho e a semana do 6 de julho. Podemos começar? Vamos começar, então. Então, começamos com o pote número 2. Vienen os equipos que finalizaram terceiros em la Conmebol Libertadores em seus grupos. E essas equipes jogam a primeira partida na condição de local. Em condição de local. Deportivo Táchira, da Venezuela. Muito bem, Táchira de Venezuela. O único representante venezolano que continua com aspirações. Viene de quedar eliminado en su grupo, cayó 4-1 ante Palmeiras en la última fecha de la fase de grupos. Santos, do Brasil. Santos, do Brasil, que está no pote 1, disputa o torneio pela oitava vez e tem como técnico Fabian Bustos, o argentino. Muy bien. Siguiente cruce. Nacional, do Uruguai. El Club Nacional de Fútbol, uno de los grandes campeones que tiene el continente, el equipo de Pablo Repeto, por novena vez disputará la Conmebol Sudamericana. Entonces, ahora para completar el cruzamiento 2. Unión de Santa Fe, da Argentina. Unión de Santa Fe, da Argentina, que disputa pela terceira vez a competição e agora está, então, no cruzamento 2, junto com o Nacional do Uruguai. Uma goleada histórica anoche em Barranquilla ante Junior, lo metió a Unión como primeiro do grupo, um gran momento del conjunto tatengue. Universidade Católica do Chile. Muy bien, la Católica, el conjunto cruzado, por duodécima vez disputará la Conmebol Sudamericana. Equipo multicampeón en el fútbol chileno. São Paulo, do Brasil. Vai enfrentar o São Paulo, que foi campeão da competição em 2012. Nós temos, então, um confronto
3 e o São Paulo vai jogar a partida da volta em casa, no Morumbi. Se define no Morumbi. Colo-Colo do Chile. Muito bem, Colo-Colo de Chile, um dos campeões que tem o futebol chileno. Por sexta vez disputará o torneio. Digo, um dos campeões que tem a nível internacional. Conquistou a Conmebol Libertadores em 91. Internacional do Brasil. O Internacional, que foi campeão em 2008, está na sua 7ª participação e o técnico é o brasileiro Mano Menezes. Um cruce forte, realmente, este de Colo-Colo com o Inter. Vamos fazer um pequeno repasso de lo que temos hasta aqui. Deportivo Táchira de Venezuela ante Santos de Brasil na chave número 1. Na chave 2, nós temos o Nacional do Uruguai contra a União de Santa Fé da Argentina. Na chave número 3, a Universidade Católica de Chile ante São Paulo, recordemos que los que aparecen en segundo orden son los que van a definir en condición de local la llave. Exactamente, estaban en el pote 1, en primer lugar, en la fase de su grupo. Colo-Colo Internacional, en el cruzamiento 4. Muy bien, continuamos entonces. Continuamos. Con la siguiente llave. Deportivo Cali, da Colômbia. Deportivo Cali de Colombia, que anoche cayó en la bombonera, supo estar primero en su grupo, terminó tercero, por eso entra en la Conmebol Sudamericana, el equipo dirigido por el gran Rafael Dudamel, gran trabajo está haciendo el técnico venezolano. Melgar, do Perú. Melgar, que está na sexta participação, venceu 3-1 Cuiabá na última data da fase de grupos. Muy bien. Aquí nos está quedando un ecuatoriano, un paraguayo y un boliviano. De Strongest, de Bolivia. De Strongest de Bolivia, que anoche cayó ante Libertad, está muy cerquita de aquí, en el Estadio de los Defensores del Chaco, por eso logró su clasificación a la, como tercero en el grupo, a la Conmebol Sudamericana. Ceará, do Brasil. O Ceará, comandado pelo técnico Dorival Júnior, está na sua terceira participação na Copa Sul-Americana. Muito bem. O único de todos os que nombramos que tem puntaje ideal. Ceará ganhou em todas as suas apresentações. Sacou 18 pontos na fase de grupos. Gran Conmebol Sul-Americana viene desarrollando este equipo brasileiro. E agora nós temos só o Independiente Del Valle e o Olímpia no pote 2. Olimpia, do Paraguai. Muy bien, Olimpia de Paraguay finalizó tercero en su grupo en una vibrante definición en la que le ganó en condición de visitante a su eterno rival, pero no le alcanzó para meterse en la otra copa, en la Conmebol Libertadores, a los octavos de final. Atlético Goianiense, do Brasil. Que está en su tercera participación en la Conmebol Sul-Americana, empató con LDU na última disputa na fase de grupos. Independiente del Valle, do Equador. Muy bien, Independiente del Valle fue campeón en el año 2019 de la Conmebol Sudamericana en una inolvidable final disputada aquí en Paraguay. Veremos cómo le va en los octavos de final. Lanús, de Argentina. Campeão de 2013 da Conmebol Sul-Americana, venceu por 1-0 o Metropolitanos no último jogo que disputou da fase de grupos. Muito bem, assim então está quedado definido o quadro, o panorama de los octavos de final de la Conmebol Sudamericana. Começamos com o repasso del lado izquierdo de la llave, Deportivo Táchira ante Santos. Depois vocês podem ver como será o cruce, ¿no?, de cada uma de las llaves. Então seguimos com esse lado, Independiente Del Valle vai enfrentar o Lanús. Deportivo Cali ante Melgar de Arequipa. Sin dudas, Melgar viene siendo una de las grandes sensaciones de la Copa del Equipo de Néstor Lorenzo. Y el Colo-Colo va a enfrentar o Internacional, finalizando entonces este lado de la tela. Del otro lado, cruce rioplatense entre Nacional y Unión de Santa Fe. Olimpia contra Atlético Goianiense. Die Strongest ante Ceará. Universidade Católica va a enfrentar o São Paulo. Entonces, nós ya tenemos ahí los cruzamientos de esa oitavas de final
da Conmebol Sul-Americana. Muy bien, ha quedado entonces definido ya el cuadro, muy interesante, una competencia, como nos contaba Fred Nantes, que por primera vez en la historia tendrá en los octavos de final representación de los 10 países de la Conmebol, es un detalle y además un muy bonito detalle. Un muy bonito detalle, 5 brasileños, 2 argentinos, 2 chilenos y un representante de cada una del resto de las 7 federaciones. Olha, agora nós vamos para uma pequena pausa. Equipe, pode continuar aí. Nós vamos fazer essa mesma dinâmica daqui a pouquinho com a Conmebol Libertadores. Muy bien, no se vaya, ya seguimos. É, caminhos definidos da grande conquista, já sabemos os caminhos dos 5 brasileiros. E aí, primeiras impressões de vocês rapidamente, porque já já tem o sorteio da Conmebol Libertadores, está na tela aí o chaveamento, Bibi. Marcito já tem um destaque para fazer, né, de um confronto aí. É, tem um confronto super importante de brasileiros que remete muito à história, né, que é uma final de Conmebol Libertadores, o São Paulo vai enfrentar a Universidade Católica contra quem foi campeão da Libertadores 93, aniversário ontem desse título, e o curioso é que a Católica celebrou em suas redes sociais, embora tenha sido vice-campeão, como... O resultado que teve, que foi expressivo, acabou perdendo a ida no Morumbi por 5-1, um jogo muito histórico, na volta fez um 2-0, né? Então era um time histórico da Católica, mas acabou trombando com o São Paulo, que já era campeão da Libertadores, né? O time do Tele Santana, e a Católica com muito respeito, né? Exaltando a campanha que fez de vice-campeão da Libertadores, né? E perdeu só para aquele São Paulo, foi assim que eles se referiram, aquele grande São Paulo. Então já tem esse confronto aí, não só de Libertadores, mas de Sul-Americana 2012 e 2013, Católica, e tinha o Rogério Ceni no elenco, que hoje é técnico do São Paulo, e ele eliminou a Católica 2 vezes pela Sul-Americana, inclusive em 2013, numa das suas maiores atuações na carreira, no Chile, em que ele pega muito, faz ali quase 10 defesas inacreditáveis. Então é um confronto que reúne muita história para o torcedor São Paulino, que tem vantagem, pelo menos no retrospecto. E decide em casa o São Paulo, porque vem do pote 1. Sim. É o líder do céu da sua chave na Sul-Americana. Eu quero fazer um destaquezinho do confronto do Atlético Goianiense, né? Que vai pegar o Olímpia, que é um tricampeão da Conmebol Libertadores, mas o Atlético Goianiense avançou num grupo difícil da Sul-Americana com a LDU e Defensa e Justiça. Então já mostrou que não tá pra brincadeira, e como o Azam mesmo lembrou, o Atlético Goianiense também decide em casa. É um confronto de peso, mas tem uma vantagem. É um time que vem mostrando que tá em busca aí desse título inédito. Passamos rapidinho então aqui o sorteio da Sul-Americana, e agora vamos com a galera da Libertadores, é o caminho em busca da glória eterna, a gente volta na sequência, vamos lá. Bicho pega. Ontem não deu nem tempo de respirar, já estamos aqui no sorteio, foram 96 jogos em 6 semanas, ou seja, uma verdadeira maratona, e nós vamos acompanhar agora as emoções que não foram poucas dessa fase de grupos da Conmebol Libertadores. Maravilhoso, não faltou entrega dos times para estar aqui nas oitavas de final, então vamos recapitular, nós temos 6 equipes do Brasil, 6 argentinos, 2 equipes do Paraguai, 1 representante da Colômbia e 1 do Equador. Sim, 5 países representados em estes octavos de final de la Conmebol Libertadores. Los equipos argentinos lograron un éxito absoluto, 100% de los equipos que arrancaron la fase de grupos de la Conmebol Libertadores lograron acceder a la siguiente fase, algo que no pasaba hace mucho tiempo realmente. Nos metemos ya en el sorteo. Antes, como siempre, Fred,
necesitamos que nos cuentes cómo será la dinámica del mismo. Claro, vamos a repasar ahora cuál es la metodología del sorteo para las oitavas de final da Conmebol Libertadores 2022. Participam as duas equipes que terminaram em primeiro e segundo lugar em cada um dos grupos durante a fase de grupos da Conmebol Libertadores 2022. Os times são divididos em dois potes. No pote 1 está a equipe que, as equipes que terminaram em primeiro lugar de cada grupo e no pote 2 as equipes que terminaram em segundo lugar de cada grupo. A gente começa sorteando uma equipe do pote 2 e imediatamente a gente sorteia uma equipe do pote 1 para ir fechando cada um dos confrontos. As equipes do pote 2 jogarão a primeira partida de local. As equipes receberão um número de 1 a 16 de acordo com sua performance na fase de grupos, que servirá para determinar quem joga a partida de volta como local até as semifinais. Os times com a menor numeração sempre jogarão a última partida e definirão na condição de local. As oitavas de final, da mesma forma, serão disputadas na última semana de junho e na primeira semana de julho. E aqui, da mesma forma como na Sul-Americana, a gente pode ter confrontos de equipes do mesmo país. Muy bien, nos explicaba Fred, equipos de un mismo país, enfrentamientos sin ningún tipo de restricción y equipos que hayan estado en el mismo grupo. Exactamente, podríamos tener aquí confrontos que ya acontecieron en la fase de grupos. Lo que toca, toca. Participan 16 equipos de los octavos de final de la Conmebol Libertadores 2022, 8 que fueron primeros en sus grupos y los 8 segundos en la fase de grupos de esta competencia. Están los equipos divididos en dos potes, en el pote número 1, aquellos equipos que finalizaron primeros en sus grupos, en el pote número 2, aquellos que finalizaron segundos en sus grupos. El procedimiento es el siguiente, primero sacaremos una bolilla del bolillero número 2, ese equipo inmediatamente se le sorteará a su rival del bolillero número 1. Aquellos equipos que salen del bolillero número 1 van a definir la llave en condición de local, es decir, los del bolillero número 2 van a jugar el primer partido en condición de local. Los equipos han recibido un número del 1 al 16 de acuerdo a su actuación en la fase de grupos de la competencia. Aquellos que tienen el número más bajo van a definir las llaves en los enfrentamientos posteriores, cuarto de final y semifinal, en condición de local. Los octavos de final de la Conmebol Libertadores 2022 arrancarán en la última semana del mes de junio, los partidos de ida, mientras que las revanchas van a disputarse en la primera semana del mes de julio. ¿Todo pronto? Estamos prontos. Estamos en condiciones. Bien. Equipe do pote 2 que joga a primeira partida na condição de local. Uno de los segundos. Atlético Paranaense. Atlético Paranaense, que foi campeão da Conmebol Sul-Americana no ano passado, está no pote 2, então vai jogar o primeiro jogo, a primeira partida na Arena da Baixada. Tiene un grupo muy parejo, en donde el líder fue Libertad. Veremos quién le toca como rival. Libertad, de Paraguay. Libertad, estuvieron juntos en el grupo. Porque você falou. Libertad y Paranaense, es más, la paridad fue tanta que los dos terminaron con 10 unidades en la fase de grupos y ahora vuelven a enfrentarse dos viejos conocidos. Mas esta vez son un paso. Deportes Tolima, da Colombia. O Tolima, que está na sua nona participação, nunca passou da segunda fase. Muy buen momento futbolístico para Deportes Tolima. El único colombiano representante en la Conmebol Libertadores. Flamengo, de Brasil. Bueno, Flamengo de Brasil, el tercer mejor primero de grupo. Gran actuación, hasta aquí ha sacado 16 puntos de 18. El Mengao, durísimo rival para Deportes Tolima, se define en el Maracaná. Vamos ahora para el cruzamiento 3. Vélez Sarsfield, de Argentina. Então nós teremos o Vélez disputando a primeira partida em casa na Argentina. Se classificou de maneira milagrosa. Vélez estava muito complicado, ganhou seus últimos dois partidos e terminou entrando a los octavos de final. River Plate, da Argentina. Bueno, duelo argentino, Vélez e River. River es el segundo mejor primero
de la competencia. Llega a puro gol a esta instancia, será el rival de Vélez, que también goleó en su última presentación. Emelec, do Equador. Emelec está participando da Conmebol Libertadores pela 29ª vez, desculpa, e foi semifinalista em 1995. E agora vai enfrentar Atlético Mineiro, do Brasil. Atlético Mineiro contra Emelec. Mineiro es uno de los 8 campeones que tenemos en estos octavos de final de la Conmebol Libertadores. Mineiro la ganó con un tal Ronaldinho en el año 2013. Vamos a hacer el repaso, ¿te parece, vamos, Helena? Vamos comenzar entonces con el cruzamiento con la chave 1, que es el Atlético Paranaense. El brasileño va a enfrentar el Libertad do Paraguai. Los dos ya se encontraron en la fase de grupos. En la llave número 2, Deportes Tolima de Colombia ante Flamengo de Brasil. Na chave 3, nós temos o Vélez Sarsfield contra o River Plate, um confronto argentino. Emelec, em la llave número 4, jugará o primeiro partido em Guayaquil, se define no estádio do Atlético Mineiro, em Brasil. Hasta aqui, então, os 4 primeiros cruces de estos octavos de final de la Conmebol Libertadores. Seguimos adelante, Luciana. Un argentino, 2 brasileños y un paraguayo nos quedan aquí por salir. Cerro Porteño, do Paraguay. Cerro Porteño, que tiene 43 participaciones, fue semifinalista en 1973, 78, 93, 99 y en 2011. Viene de un grupo durísimo, Cerro Porteño, en donde dejó en el camino a su eterno rival en la fase de clasificación. Veremos su rival. Palmeiras, do Brasil. Ufa, el bicampeón. El bicampeón vigente. 3 torneos continentales en Conmebol Libertadores tiene Palmeiras. Y ahora a gente puede ver que los 2 últimos finalistas, cada uno está de un lado de la tela. Sí, efectivamente. Flamengo y Palmeiras. Talleres, de Argentina. Talleres, de Argentina. A sua melhor campanha foi chegar à fase de grupos em 2002. Viene cumpliendo una muy buena campaña a nivel internacional en la Conmebol Libertadores con el portugués Pedro Caixinha. Veremos el rival de Talleres. Colón de Argentina. Colón de Argentina, otro duelo argentino. Uh-huh. Más un. Claro, porque de hecho nos quedan salir todavía 2 equipos más argentinos. No ha salido ninguno, prácticamente ninguno de aquel pote. Como tem 6 Colón argentinos, Talleres. Era algo que realmente poderia acontecer. Claro. Corinthians, do Brasil. Corinthians que conseguiu a sua classificação na noite de ontem, com um empate em casa, e vai pegar agora ou Boca Juniors ou Estudiantes. Estuvo no grupo com Boca. Sim. Poderia dar-se algo similar ao que ocorreu com Libertad e Paranaense. Lo cierto es que serán 2 cruces los que vienen, Argentina-Brasil. E aí está, Boca Juniors, da Argentina. Mirá. Mais uma vez, Corinthians e Boca Juniors nesta edição, eles que se enfrentaram também em 2012, título do Corinthians, que vai completar 10 anos em julho, agora, 2022. Em los duelos previos, Corinthians ganó em Brasil e empataram em La Bombonera de Buenos Aires. Fortaleza, do Brasil. Temos o Fortaleza, que pela primeira vez chega às oitavas de final da competição, é um estreante na Conmebol Libertadores, e agora está no cruzamento 8. Estudiantes La Plata, da Argentina. Bueno, otro de los campeones, 4 títulos de Conmebol Libertadores tiene Estudiantes de La Plata, la última vez logrado de la mano del inolvidable Alejandro Sabela ya en el año 2009. Ha quedado entonces ya definido el panorama, cruces realmente fuertísimo. Fred, si te parece, los repasamos. Claro. Muy bien, vamos. Vamos, tenemos el aval do Fred, vamos ver cómo están los cruzamientos, las chaves, comenzando con Atlético Paranaense y Libertad no cruzamiento 1. De ese lado del cuadro, Fortaleza de Brasil y Estudiantes de La Plata de la Argentina. Cerro Porteño va a enfrentar al actual campeón Palmeiras. Mientras que Emelec será rival de Atlético Mineiro. Agora vamos para o outro lado, com Deportes Tolima contra Flamengo. Corinthians-Boca, um duelo que se repite já de la fase de grupos paulistas e el equipo de Buenos Aires. Talleres vai enfrentar o Colón. Mientras que Vélez Sarsfield
va a enfrentarse con River Plate. Vos fijate el detalle de esa parte de la llave, quedaron los cuatro argentinos agrupados. Quiere decir que los dos que ganen las llaves del lado derecho van a enfrentarse en los cuartos de final y puede haber una semifinal, si es que Boca sigue adelante, con algún argentino nuevamente. Es decir, un cuadro muy argentino de ese lado de las llaves. Com certeza, lembrando que esses confrontos serão feitos na semana do dia 29 de junho e também do 6 de julho. Efectivamente, já enseguida, estamos muito cercanos para arrancar. Quedan octavo de final, quarto de final, semifinal, hasta el gran partido. Que vai ser aonde? Em Guayaquil. Assim apresentamos a cidade. Bonito que é Guayaquil. Sí, la verdad es que es una belleza Guayaquil, el estadio es maravilloso y ya empezó el trabajo de la Confederación Sudamericana de Fútbol y de las autoridades locales, por supuesto, para que podamos vivir, disfrutar de una gran fiesta del fútbol sudamericano como fue el Montevideo en el cierre del año anterior. Con certeza. Estamos terminando aquí o nosso sorteio. Queria agradecer a equipe, parabenizar pelo trabalho nas competições. Queria agradecer a todos vocês que estão acompanhando, a você, Juanjo, pela parceria, pela generosidade de sempre, a toda a Conmebol. E, ó, boa sorte. Até a próxima. E muitas graças por acompanhar-nos, como sempre. Um grande abraço para todo o continente. Nos vemos em Guayaquil e na última semana de junho, quando comience novamente a rodar a pelota na Conmebol Sudamericana e na Conmebol Libertadores. Como sempre, que passe bem. Aproveitar também esse momento, obviamente a gente já teve vários confrontos que acredito que a torcida deve estar toda animada no nosso chat, mas vou aproveitar para falar sobre a campanha, né? Basta, chega de racismo no futebol. Esse ano, mais do que nunca, eu acho que é de extrema importância conscientização das pessoas contra o racismo. Eu acho que já chega, né, de atacar o povo preto. A festa da Libertadores é muito bonita, a festa da Sul-Americana também é muito bonita, eu pelo menos sou apaixonada, mas acho que chega, então basta, chega de racismo no futebol. Posicionamento importantíssimo da nossa Dai Natália aqui, talento da Conmebol Libertadores da Sul-Americana. Eu acho que diante desse posicionamento, Márcio, a gente só tem uma coisa a fazer, aplaudir. Obrigado por isso, Dai. Tamo junto. E você tá vendo a nossa câmera aberta, perdão, pode completar. Claro, não, tamo junto e que essa seja uma crescente, enfim, que todos juntos a gente consiga acabar com esses diversos casos que nesse ano estão muito recorrentes nas competições, né? Sem dúvida nenhuma, é lamentável que a gente ainda tenha que conviver com esse tipo de coisa em 2022. Abrindo a nossa câmera agora, você viu que temos uma substituição na nossa mesa aqui de talentos. Saiu Bianca Molina, que estava posicionada aqui ao meu lado. Entrou o Márcio Porto, que já estava com a gente, mas inverteu uma lateral esquerda para lateral direita, que ele que é volante. Não, eu não campeão. Conseguiria, de lateral direita não, eu não conseguia. Lateral você não consegue segurar? Não. Volante, campeão da Libertadores e Mundial com o São Paulo em 2005, Renan Teixeira. Tudo bem, Renan? Obrigado por estar com a gente aqui. Gente, muito obrigado pela oportunidade, mais uma vez, de estar aqui. Cheguei atrasado, desculpa. Que isso? Coisa que eu não costumava muito fazer quando eu jogava, chegar atrasado. Se chegasse atrasado, eu pegava, não tinha jeito.
Então, mais uma vez, obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês. E agora também comentaristas, né? Comentou jogos pra gente nas nossas lives. Pois é. Nosso comentarista. Eu comentei aqui dois jogos do Flamengo. Do Flamengo. Primeiro contra a Universidade Católica e depois contra o. Na terça-feira seguinte, na última terça-feira, contra o Sporting Cristal. Duas vitórias do Flamengo. Então, estamos aqui repercutindo agora os sorteios da Conmebol Libertadores da Sul-Americana. Acabou de rolar os sorteios, a gente acompanhou junto ao vivo e agora a gente vai repassar já tudo o que rolou com vocês, com convidados especiais, com muita atração para você ficar com a gente. Então, fica conosco, se inscreve no canal, deixa o seu like, ative as notificações para você não perder nada dos conteúdos da Conmebol Libertadores. Agora estão definidos os caminhos em busca da glória eterna e também da grande conquista. Manda um abraço para a audiência qualificada que estava com a gente, o narrador João Guilherme. Obrigado pela sua audiência, que é a voz, uma das vozes da Conmebol Libertadores aí nos canais Disney. Gente, vamos repassar então como é que ficaram os confrontos. Galera que está chegando agora, está almoçando, está ansiosa. Tá aí o chaveamento para vocês na tela. Aí, pesado. Começando pela Libertadores, ficou aquela expectativa assim, vai vir Palmeiras e Corinthians, vai vir o Derby. Até o final. Ficou na trave, Marcito. Quase até o final. Mas eu aí achei que seria, né? Achei que fiquei um pouco nervosa. É, quando foi se aproximando também. Ali, falei, não foi saindo, gente, os bolinhos de Palmeiras e Corinthians, aí teve essa expectativa, mas não foi dessa vez. Tem clássico argentino, né? Pois é, do lado esquerdo da chave a gente tá vendo Atlético Paranaense e Libertad, que é um confronto que a gente tava falando aqui, o Marcito no off com a gente. De novo, né? Já de se novo. Conhece da fase de grupos, vão se encarar. Uma vitória para cada lado, né? Agora vem tira-teima aí. Fortaleza e Estudiantes, duelo pesado, já o primeiro Brasil-Argentina aí nesse lado do chaveamento. Aí mais embaixo, Cerro Porteño e Palmeiras e Emelec e Atlético Mineiro. Ou seja, Palmeiras e Galo podem se encontrar de novo no mata-mata. No ano passado foi na semi. Agora, se os dois passarem, obviamente, seria nas quartas. Também aí um confronto de revanche aí, né? O Atlético acabou saindo eliminado na última edição. Tem um sabor todo especial. Lembrando que naquela última edição tinha o gol qualificado fora de casa, que agora não tem. Tanto que o Galo foi eliminado invicto, invencibilidade que acabou de perder nessa última rodada, derrotado por 2-1 para o Tolima, 18 jogos, a invencibilidade histórica. Para o outro lado da chave, Flamengo e Tolima. O Tolima que venceu o Galo e desbancou essa invencibilidade. Tolima, o único representante colombiano entre os 16. E aí, meu amigo? Fala você desse confronto aí, Marcito. Que clássico que também já aconteceu nessa edição. Corinthians e Boca Juniors, né? Vai ser aí também um tira-teima. Eles já agora se enfrentaram. O Corinthians levou a melhor na fase de grupos, né? Venceu em casa e depois empatou na Bomboneira. Mas em termos de mata-mata, é um tira-teima aí, porque 2012, Corinthians campeão, a final em cima do Boca Juniors. Sim. No ano seguinte, nas oitavas de final, o Boca levou a melhor e agora eles se enfrentam com aquela rivalidade mais acirrada ainda. Sim. Por conta do último confronto. Foi um confronto quente, animosidade, o Vitor Pereira foi expulso, teve expulsão do Cantillo. Então, realmente, Corinthians na garra, arrancou empate. Empate com o gol do Duqueiroz, que foi a única bola chutada ao gol. Verdade. Né? Então, um jogo de superação ali do Corinthians para segurar esse empate. Então, um confronto interessantíssimo. Provavelmente, diante, tem muitos confrontos interessantes, mas eu acho que esse é o confronto da oitava de final. E aí, Dai, o que você acha? É isso? É o confronto? Eu concordo também, né? Claro que a gente já viu esses dois times se enfrentando na fase de grupos, como o Marcito falou, mas é Corinthians e Boca, aí tem um retrospecto, tem história, principalmente por conta do 1-1, né, que foi lá na Bomboneira também, que eu tava lá, eu tava assistindo e realmente pegou fogo, assim, foi um caldeiraço. Acirrou, tanto da, né, torcida. Acirrou uma rivalidade aí, com, né, certeza. Eu acho que, principalmente por conta de 2012 e 2013, que também teve aquela eliminação do Corinthians, um jogo muito polêmico até hoje que se fala e sempre se relembra também. E aí, eu acho que as pessoas agora veem o Boca Juniors mais como um rival mesmo, assim, sabe? Então, acho que é um jogão. Além dos confrontos entre argentinos também, que vão ser, com certeza, vão ser jogões aí nas oitavas de final. Fechando ali o chaveamento, só para completar para você que tá com a gente, Tadieres e Colón tá aí na tela mais uma vez, e Vélez Sarsfield e River Plate, um duelo argentino. A gente vai falar mais já sobre os confrontos especificamente, com mais tempo, porque agora a gente vai rodar convidados especiais para nossa Boa. Live mais do que especial, repercutindo o que rolou nos sorteios da Conmebol Libertadores e da Sul-Americana. Vamos começar primeiro falando mais de Flamengo. Vamos chamar o jornalista Léo Burlá, meu parceiro, companheiro de UOL Esporte, sabe tudo do rubro-negro. Vai. Fala, Léo, como é que você tá, velho? Tudo bem? Prazer ter você com a gente aqui no pós-sorteios da Conmebol Libertadores e da Sul-Americana. Pô, prazer é todo meu, amigos de longa data, muitas matérias juntos, no UOL, em outros veículos também.
ou melhor, em outro veículo, o lance. É, espero que todos com o coração em dia aí, porque sorteio é sempre animado, né? Engraçado, a gente fica mexido com esse negócio, né? Exatamente, já agita demais. Enquanto a gente está falando com o Léo, Marcito, Renan, Dai, vamos já ver um VT dos melhores momentos aí da fase de grupos do Flamengo, a campanha que levou o rubro-negro a estas oitavas de final. Primeiro, queria saber, Léo, o que você achou desse sorteio de cara, tua primeira impressão do adversário do rubro-negro? Cara, Razan, eu acho que assim, dos males, um dos menores, vai. Vamos chamar assim, eu acho que o torcedor rubro-negro via cenários mais sombrios pela frente. Não sei se vocês concordam comigo. Mas eu acho que, claro, chega num momento, ainda mais nesse momento do mata-mata, não tem muito, né, caminho, não tem muito para onde você correr. Porém, eu acho que pegar um brasileiro agora teria sido uma situação mais complexa. Eu acho que dos males, um dos menores. Vou ficar com essa tese. Craque Léo Burlá está com a gente, Marcinho, que você conhece também. Ô Léo, detalhe importante. Prazer estar falando contigo também, companheiro de muito tempo. Um detalhe importante, além do confronto, quando se forma ali o chaveamento, o torcedor também tem muita expectativa. E com o chaveamento em questão, já abre-se a possibilidade, já existe a possibilidade, que eu sei que mexe com o torcedor do Flamengo, e aí você pode falar muito melhor sobre isso, porque você vive o dia a dia do clube, sente ali as redes sociais, que é uma expectativa de uma possível revanche, claro que está pensando muito lá na frente, mas o chaveamento já dá, que se tiver um Flamengo e Palmeiras esse ano na Libertadores, será numa final. O que você acha disso? Eu acho que o torcedor do Flamengo também fica nessa expectativa. A gente conhece o torcedor do Flamengo, é um otimista, já está fazendo plano, quando o time começa a embalar, já começa a fazer plano para o Mundial, né? Para comprar passagem para o Mundial. Rapaz, eu vou discordar um pouco, Márcio, eu acho que esse ano é mais olhar para o lado do Flamengo antes de olhar para o outro lado. E assim, tem tudo, em caso do Flamengo passar, confirmar o favoritismo contra o Tolima, existe uma chance enorme do Flamengo jogar um campeonato argentino ainda, né? Sim, sim. Bastaria o Boca eliminar o Corinthians, que é um confronto super parelho, não teria nenhuma grande surpresa se isso acontecesse. E depois, antes do Palmeiras, você pode ainda pegar o River, meu amigo, que aí remonta a 2019. Cara, eu achei esse lado do Flamengo enroscado pra caramba, viu? É um chaveamento complicado, porque seja quem passar de Corinthians e Boca, já é um clássico. É um clássico. Seja um clássico brasileiro ou um clássico sul-americano, Brasil-Argentina. Flamengo e Boca, Flamengo e Corinthians, as maiores torcidas do Brasil, e a do Boca também fanática do jeito que é. E com o chaveamento em questão, já tem uma coisa que está garantida. Tem uma equipe argentina já está na semifinal, porque está ali no chaveamento de baixo, então a gente vai ter Tajeres ou Colón, River Vélez ou Vélez, então um desses já vai estar na semifinal, já tem um argentino garantido na semifinal. E da mesma forma, acho que eles estão falando também... Desculpa. Perdão. E da mesma forma, acho que os argentinos estão falando isso também, né? Porque o confronto Vélez e River é um confronto também. Exato. Quem sabe o River tem um pouco mais de qualidade, sei lá, mas... É um clássico apertado. O Vélez também já campeão da Conmebol Libertadores em 94, um time tradicional em competições sul-americanas. O River perde um jogador importante, o Julián Álvarez. Pode ser que ele ainda jogue as oitavas. As oitavas ainda pode ser. Meteu seis gols. E aí está condicionado aquele, se ele vai abrir mão de férias ou não. Ele já está negociado com o Manchester City. Tem que a apresentação marcada ali para julho, mas tem que ver se ele vai abrir mão de férias ou não. Marcito, eu como ex-jogador, eu contratado pelo City, eu não jogaria mais. É um risco muito grande. Um risco, né? A verdade é, e as prioridades mudaram também, né? Querendo ou não, agora você não está representando mais aquele clube. Exato. E quer estar inteiro para a temporada. Eu vou jogar até o fim da Libertadores? Eu jogo, eu vou à morte. Agora, eu vou jogar um mata-mata, entendeu? E com o risco também de perder outro jogador importante do River, que eu acho que é o De La Cruz, que a gente ouve aí que nessa janela várias possibilidades para ele, jogador, que é um muito bom jogador. Muito bom jogador. E seriam duas perdas aí importantes pro River, né? Agora, a questão do Flamengo, na minha opinião, o Flamengo ele tá jogando contra ele mesmo, sabe? Principalmente esse primeiro confronto.
Tá jogando contra os bastidores, tá jogando contra a torcida, contra o técnico. Então, eu ia fazer até uma pergunta o clima disso. O clima no Flamengo, nesse momento, acho que é muito mais... A preocupação não é tanto com o Tolima, mas mais com o seu ambiente. Se organizar, ter um ambiente tranquilo para embalar nas finais. Sim, eu ia falar exatamente sobre isso, né? Sobre a torcida, fazer uma pergunta para o Léo, porque no último confronto do Flamengo na Libertadores contra o Sporting Cristal, que ganhou por 2-1, teve muitas vaias da torcida, também obviamente teve a falha, né, do Hugo, mas eu queria entender com o Léo se acha que essa classificação para as oitavas, e principalmente esse tempo, né, que o time vai ter para trabalhar até de fato o primeiro jogo das oitavas, vai ser importante para o Flamengo, para o Paulo Souza, enfim, para a torcida também. Eu acho que assim, o Flamengo está num momento tão... É difícil até explicar o momento do Flamengo, sabe? O Flamengo fez uma campanha super segura na Libertadores, mas uma desconfiança muito generalizada em cima do trabalho do treinador, muita cobrança em cima da diretoria. E a sensação que a gente tem aqui é que o Flamengo está... É jogo a jogo, é sobrevivência jogo a jogo, sabe? Então é muito difícil você projetar, inclusive, esse jogo contra o Tolima, porque tem tanto jogo pelo brasileiro antes. E ao mesmo tempo é muito complicado você cravar como chega o Flamengo para esse duelo do final de junho e do início de julho. O Flamengo pega agora o Fluminense, vai saber as consequências de uma eventual derrota, entende? O Flamengo está num modo sobrevivência. O Renan foi jogador, eu acho que ele vai mexer legal essa, porque é meio jogo a jogo. O Flamengo mesmo ganhando e só pegando um gancho na pergunta, o jogo contra o Sporting Cristal, foi muito preguiçoso, foi muito fraco, mas é maluco como um gol condicionou todo o ambiente. Se termina 2-0 aquele jogo, torcida ia embora para casa, numa boa, ia falar, poxa, não jogamos tão bem, mas vamos lá, ganhamos, o momento agora é de ganhar. Mas aí o enredo do jogo transforma todo o jogo. A vitória do Flamengo ficou completamente em segundo plano, porque só se falou na falha do Hugo, mais uma falha do Hugo. Então, assim, o Flamengo está no modo sobrevivência, sabe? É muito complicado a gente projetar como vai estar o time até esse confronto. O ambiente está péssimo no clube, péssimo. Então, assim, realmente é uma eternidade até esse jogo contra o Tolima, sabe? Um mês no futebol, eu costumo dizer que a gente multiplica, né? Um dia é uma semana é um mês é um ano no futebol. Mais ou menos isso devido à intensidade. No Flamengo você multiplica em 10 isso. Pois é, ainda tem a elevada potência Flamengo nesse cálculo para chegar numa equação final. Léo Burlar, jornalista que acompanha o dia a dia do Flamengo, obrigado demais pela tua participação aqui com a gente e até uma próxima. Foi muito bom ter você conosco aqui. Obrigado vocês, amigos. Sigam aí tocando a bola, vou acompanhar. Valeu, Léo. Show de bola. Obrigado demais pro Léo, jornalista do UOL Sport. A gente continua falando de Flamengo, porque agora temos mais um convidado que conhece bem o rubro-negro. Você já deve ter visto ele por aí nas redes sociais, porque é uma figura conhecida, carimbada aí do torcedor rubro-negro, faz live, o homem interage com a massa, com a nação rubro-negra, como gosta de chamar. Já está na sua tela com a sua placa dourada ao fundo, Flazueiro, Guilherme Flazueiro. Fala, meu amigo, como é que você está? Tudo bem? Bom ter você com a gente aqui nesse pós-sorteio da Conmebol Libertadores e Sudamericana. Boa tarde, André. Boa tarde a toda a bancada. Mano, já tava aqui vendo pra comprar passagem pro Mundial, mas aí... Olha aí. O chaveamento veio mais complicado do que em 2021, né? A gente teve... Ali em 2021, quando a gente olhou o chaveamento, a gente sabia que era muito grande a possibilidade de uma chegada na final. Agora já não tá tão assim, porque tem o Tolima, beleza, o Flamengo é favorito. Mas um Flamengo e Boca, um Flamengo e Corinthians, numas quartas de final, é um jogo totalmente aberto. O Corinthians vive um momento muito bom no Campeonato Brasileiro, porém não vive um momento muito bom na Libertadores. Se classificou ontem aí, no último minuto, o grupo do Corinthians. Já o Flamengo vive um momento muito bom na Libertadores, mas não vive um momento muito bom no Campeonato Brasileiro. E daí você vai para a semifinal, podendo pegar aí um argentino que iria pegar o Taddeiris na semifinal, porque... Eu fui a Córdoba, cara, que recepção, que torcida, que estádio, que lugar maravilhoso. Mas acho que é um pouco meio difícil, deve ser Flamengo e River aí, uma semifinal. Vai ser a Libertadores de revanches, né?
É, tá vendo? A gente saiu com o Léo Burlac, que tava falando. A lei da confiança. Pensar no chaveamento aqui, mas a gente já captou o sentimento da torcida, né, Marcinho? Você já tá pensando no Palmeiras na final em Guayaquil, vai? Cara, não tô, mano, porque, tipo assim, quem deve estar com o Palmeiras engasgado também é o River. Se você pensar, também. O River jogou na final de 2020, porque eu acho que eles tiveram 3 gols anulados na semifinal. Não sei se vocês vão lembrar disso. Então, tipo assim, o River deve estar engasgado com o Palmeiras. E o River está engasgado com o Palmeiras e com o Flamengo, pelo que aconteceu com eles em 2019. Então, assim, cara, essa Libertadores aí não ficou assim, fácil para um lado ou fácil para o outro. Os dois lados estão muito complicados, porque a gente já pode ter Palmeiras e Galo aí nas quartas de final. É muita espinha para tirar da garganta aí. Também possibilidade de River e Boca na semifinal. Nossa, jogaço. Porque aí o Boca com a questão de revanche de 2018. Exato. Né? Então, exato. Complicado. Mas o Flazueiro não vai querer essa semifinal, River e Boca, não. O Renan. Não, eu quero Flamengo e River na semifinal. E aí, pô, vambora. Eu queria Flamengo e Tadjeres, né? Mas é a gente que escolhe, né? O Renan que viveu o bastidor, o dia a dia do futebol, como é que é isso? Pra galera que tá de casa com a gente aqui no YouTube, entender também na Twitch, aliás, deixa o seu like, se inscreva no nosso canal, acompanha a nossa programação completa aqui da Conmebol Libertadores e da Sul-Americana. O Flamengo, dentro de campo, com esse ambiente que no bastidor vem essa pressão, essa desconfiança, um gol, como o Léo tava falando, já muda todo o ambiente, e os jogadores no dia a dia tentando se blindar, como é que é isso? E de fato mudou o ambiente mesmo aquele gol, porque eu tava comentando o jogo aqui e o jogo não era brilhante, não era um jogo bonito, o Flamengo com vários desfalques, né, sem os principais jogadores e tal, assim, tava um jogo controlado, tava um jogo tranquilo pro Flamengo, e quando você toma o 2-1, toma um gol e com uma falha do goleiro, que a torcida já vem pegando no pé dele há algum tempo, já tem essa carga, já tem essa desconfiança por parte da torcida, o Maracanã parecia que o Flamengo estava sendo eliminado. Incrível. O que acontece por causa de um gol e o time tá ganhando ainda, calma. Cara, o jogador, ele sente isso daí. Esse negócio, a torcida não entra em campo. Quem já teve dentro do estádio, jogando, no Maracanã, lotado, você não sabe onde você tá, de vez em quando você olha assim, onde que eu tô? Você se perde, você não sabe onde que tá a bola, você não sabe que lado que você corre. E acontece isso contra também, mesmo jogando em casa. O jogador perde a confiança de dar um passe, de fazer um lamento, a não ser que seja o Gabigol, que é muito autoconfiante pela história que ele tem dentro do Flamengo. Agora você pega o Hugo. A torcida tava rezando pra bola não chegar perto da área, pô. Porque se fosse entrar, ele tava perdido, ele tava... Quando a câmera focava nele, você via que a cara dele tava assustado. O Hugo tava assustado depois que ele tomou o gol. Ele olhava pro lateral, ele olhava pro Rodinei, porque o Rodinei... O cara foi pra cima do Rodinei e chapou, ele olhou pro Rodinei. Sabe, você vê que o cara tá sem confiança nenhuma. Isso acontece. Acontece pro lado do treinador, a torcida é muito desconfiada com o treinador. Você falou, Razan... Um mês no futebol é muito tempo. Quem garante que, dependendo da campanha do Flamengo até o jogo do dia 29. Semana do dia 29. Semana do dia 29 contra o Tolima, o Paulo Souza vai ser o treinador do Flamengo. O que o nosso amigo Léo falou é verdade. O Flamengo tá jogo a jogo. Joga contra o Fluminense domingo? Domingo ou amanhã? Domingo. Domingo. Um clássico importante de um time que tá num momento bom, enfiou 10 ontem, não classificou, mas tá num momento bom depois da chegada do Diniz. Se o Flamengo me perde do Fluminense, quem garante que vão segurar o Paulo? É. Então, esse ambiente cria uma instabilidade dentro do grupo, dentro do ambiente de trabalho, do dia a dia mesmo. Sabe, o dia a dia fica pesado. Não tem brincadeira nos treinos. Você vê que o ambiente... E nós estamos falando de um time que classificou em primeiro tranquilo, Segunda melhor campanha no geral. Tem um baita de um time. E mesmo assim, fica um ambiente. Porque também, quando você tem um time desse tamanho, com os jogadores que tem, a cobrança é proporcional. Como é que é isso, o Flazueira, entre o universo entre resultado e desempenho do torcedor do Flamengo? Então, é porque assim, a torcida do Flamengo... Todo mundo fala, o Flamengo é outro patamar, outro patamar, outro patamar. E a torcida também vive nessa, do outro patamar. Tipo assim, você pega ontem, o River Plate, ontem não, na quarta, o River Plate pegou a Alianza Lima, que é um dos melhores times do futebol peruano, o River meteu 8.
E o Flamengo ganhou do Sport de 2-1 ali, se tivesse mais 5 minutos, de verdade a gente não sabe o que ia acontecer. Se a gente for ver o jogo do Sport todo, cara, teve um lance, se não me engano, no primeiro tempo, que ficou um jogador do Sport no 1-1 contra o Ayrton Lucas, e daí passou um cara e o cara chegou sozinho, sozinho, não tinha um jogador do Flamengo na grande área para poder proteger. O cara sozinho, junto com o Hugo, ainda bem que ele chutou a bola para cima, assim, e a bola acabou saindo e não foi gol, seria um gol de empate dos caras. Então, assim, a maior crítica da torcida do Flamengo é essa, porque o Flamengo, ele começa ali, o primeiro tempo, correndo em cima e tal, faz um gol, e daí no segundo tempo, o técnico às vezes mexe errado, tira um atacante, coloca um volante, recua o time, e daí o Flamengo começa a jogar esse segundo tempo sempre muito pressionado pelos adversários. Foi assim contra o Goiás e foi assim contra o Sport Cristal na última terça-feira no Maracanã. E daí a galera fala, pô, a gente não tá jogando contra um time de primeira prateleira, então não tô desrespeitando nem desmerecendo os adversários. Mas, no papel, o Flamengo é superior tanto ao Goiás como também o Sport Cristal. E daí, a torcida cobra, porque a torcida quer o desempenho, quer o time jogando, quer o time encantando. Essa é a realidade. O torcedor, ele quer que o time dele encante, ainda mais quando se tem um orçamento bilionário como é o do Flamengo hoje. Guilherme Flazueiro, influencer, homem que move multidões nas redes mundiais da internet, aquela placa dourada ali atrás dele já diz muita coisa, 1 milhão de inscritos no canal do Guilherme Flazueiro. Obrigado demais pela tua participação aqui no nosso pós-sorteio da Conmebol Libertadores e da Sul-Americana e boa sorte para vocês, torcedores do Flamengo, nessas oitavas de finais. Me ajuda, Razan, pelo amor de Deus, quero te encontrar em Guayaquil. Nos encontramos no Uruguai, em Montevideo. O Flazueiro estava por lá fazendo conteúdo, né, Marcito? Eu não quero te cobrar, não, porque não deu sorte, não. Pensando bem, pensando melhor, né? Eu só quero te ver depois. Recalculando a rota. Valeu, Flazueiro. Obrigado demais, mais uma vez. Um abraço aí para todo mundo, gente. Obrigado. Obrigado. Figuraço, Flazueiro, gente boa, né? Gente boa. Mas você viu que você captou bem o sentimento do torcedor. A gente viu os dois lados ali. O Léo, que é jornalista, mais, tá no dia a dia mais centrado. Tal, vendo o lado do bastidor fervendo, que é dia a dia. E o Flazueiro já pensando lá na frente. Tô pensando no River Plate, vingando, Gabigol de novo. Não existe viver. Boca, não existe Corinthians. Não, é nada. Ele já tava com um aplicativo de passagens, assim, Gabeta. Já olhando essa assim. É uma característica do torcedor do Flamengo. Os torcedores têm mais, tem, né? Óbvio que falar em nome da torcida do 40 milhões é impossível. Mas eu vejo um pouco, até pela trajetória do clube, tem torcedores que se forjam de uma maneira diferente. Outros torcedores são mais pés no chão, o torcedor do Flamengo é isso, embalou três, já começa a pensar no Mundial. Deixa eu chegar. Aí eu acho um modo legal de cheirinho. Ver futebol. Não, mas é uma maneira aí, leve de levar a vida do futebol. Só que aí gera contra-ataques, né? Quando, por exemplo, acontece o que aconteceu em Montevideo, aí a torcida do Palmeiras, que já é uma historicamente, talvez tenha um perfil de torcedor assim que fica mais resguardado, ganhou, aí é a hora de ir a forra, né? Aí mas paga com juros e correção. Mas ele tá muito resguardado. Também. É um time bom. Pode não estar no seu melhor momento coletivamente, mas você pegar individualmente os jogadores, baita de um time. E falando de uma Libertadores conquistada há pouquíssimo tempo, né? Então não tem como. Exato. É mesmo o torcedor do Palmeiras, né? É difícil, né? Pra não ficar aqui como se eu ficasse falando sem lugar de fala, a gente recebeu aqui o Antônio Tabet, um torcedor do Flamengo, que ele dizia isso, né? Que a torcida do Flamengo tem esse perfil de engatou três, é mundial, comprando passagem, e é isso, né? E a gente viu pelo Flazueiro que tem essa característica, a ver. Talvez essa é a graça, né? Do torcedor do Flamengo, muito legal ver esse sentimento do hashtag empolgou o Tabet, que sentou aqui nessa cadeira no podcast 90+3, que o Márcio apresenta todas as segundas-feiras, você pode acompanhar com a gente. A gente tá falando de um time que era do Flamengo, que tem um grande plantel e talvez não esteja entregando tanto. Vamos falar de outro que talvez vive uma situação parecida, o Atlético Mineiro, que acabou perdendo na última rodada justamente para o Tolima, que é o adversário do Flamengo agora nas oitavas. E temos mais um convidado especial para a nossa live aqui, para rodar a informação e trocar uma ideia com a gente. Está conectado conosco o Roberto Marques, do Fala Galo, para falar com a gente um pouquinho sobre esse sorteio da Conmebol Libertadores. Tudo bem, Roberto? Seja bem-vindo à nossa live pós aqui sorteios da Conmebol Libertadores e da Sul-Americana. Prazer falar contigo. E já quero a tua impressão inicial sobre o sorteio, enquanto a gente vai ver melhores momentos aí dessa campanha do Galo aqui na tela com a gente. Boa tarde, pessoal.
estão me ouvindo bem aí? Tá tudo certo aí? Tá, né? Perfeito. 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 É, primeiro agradecer ao convite de vocês. O pessoal me conhece aqui como Betinho Marques aqui, mas tá tudo certo. E vamos falar desse Galo. O Galo tá com um time que tá buscando um equilíbrio, né? É um time que terminou a primeira fase na primeira posição. Mas a torcida do Atlético teve um ano mágico, né? E quando você tem um ano mágico, você começa a fazer comparações, analogias, e tudo isso passa por esse sentimento de que tudo vai se repetir, e não é bem assim no futebol, né? Então aí você vê vários casos como a saída do Rogério Ceni como goleiro do São Paulo, até hoje o São Paulo busca essa referência, o Jorge Jesus no Flamengo. Então, a comparação com o Cuca é o tempo todo. Só que o Cuca, vale lembrar, ele melhorou a si mesmo, porque em 2012 ele trouxe o Atlético para a Libertadores, o Atlético venceu em 2013, mas o Atlético era um time que tomava muitos gols. Então esse Galo ranzinza, que começou a tomar poucos gols a partir do ano passado, se deveu muito a uma construção de uma proteção ali, vamos dizer assim, para a turma dos anos 80, 90, a proteção do Castelo de Grayskull ali pelo Alan, esse volante do Atlético. Ele é importantíssimo nessa composição. E o Alan é um grande termômetro para esse time, porque quando ele sinaliza alguma enfermidade, ele começa a tomar mais cartões. Então, o Atlético apresenta algumas instabilidades, mas nada que não seja natural de um time vencedor. É uma questão agora de outro momento, é uma competição que vai enfrentar, o Galo vai enfrentar o Emelec, talvez seja um adversário que dê confiança. Não há jogo fácil, mas também não podemos ser puritanos e hipócritas aqui, que seria o adversário mais perigoso para o Galo nessa fase. Então, vai ser um bom confronto, mas acredito que o Atlético é favorito. E nesse grupo, já pondero para vocês aqui, o problema está Palmeiras, Atlético e Estudiantes de La Plata. Já fazendo prognóstico ali de uma possível... um possível duelo nas quartas, né? Que é o que as pessoas já estão imaginando. Se os brasileiros, sim, avançarem, o Palmeiras contra o Cerro e o Galo com o Emelec, poderia ter esse confronto nas quartas de final, Dani. Então, exatamente. Eu ia perguntar sobre... você estava falando sobre o sarrafo alto mesmo, né? Que o Galo, enfim, teve uma ótima temporada no ano passado, mas esse ano também está se encaminhando. Então, está classificado para as oitavas da Copa do Brasil. Tem a quinta ali na classificação geral da Libertadores. Está em quinto colocado, né? Também na classificação geral. No Brasileirão, está em quarto lugar. Obviamente, está começando também o campeonato, mas está ali bem. Mas o que o torcedor pode esperar também agora da Libertadores, enfim, do resto da temporada? Até porque na Libertadores em 2021, o Galo parou ali na semifinal contra o Palmeiras, inclusive um confronto que a gente pode ver ali na chave. Então, o sarrafo está alto, mas está caminhando talvez para que o sarrafo continue alto, né? O sarrafo do Atlético está alto, gente, inclusive porque passa por um momento diferente do clube. O Atlético, ele tem uma construção agora ideológica, inclusive a gente hoje, eu estava até muito preocupado, agradecer a Stefani que nos convidou, que a gente tem um lançamento de um livro exatamente na Arena MRV hoje, que chama A Cachorrada Venceu, porque o atleticano pegou algo que era pejorativo e tornou isso positivo. É um produto oficial do clube, onde a gente conta essa história do Atlético. E passa por quê? Pela essa necessidade de fazer um time compatível para receber esse advento da Arena MRV que vai ser inaugurada no ano que vem. Então, o Atlético foi eliminado ali contra o Afogados da Engazeira na Copa do Brasil, e houve uma necessidade de construção rápida de um time que fosse condizente. Poucos dias depois, o Sampaoli foi anunciado e trouxe mais de 20 atletas. Bateu na trave no título de 2020, o Cuca deu uma ajustada, o Atlético contratou peças importantes como o Nacho Fernandes e o próprio Hulk. Para se ter uma ideia, o Hulk não tem 100 partidas no Atlético, ele tem 88 jogos com a camisa do Atlético e participou ativamente em 69 participações diretas em gols, são 54 gols e 15 assistências. E ele é um jogador que chegou como aquele jogador paradão, que não contribuiria tanto. Ele representa 78% dessas ações de gols quando está em campo. Então o Atlético tem nele uma referência, tem no Nath Fernandes um jogador rápido, que toca rápido, que tem qualidade no passe. E aí o Atlético busca manter esse nível que ele conseguiu no ano passado para poder chegar nas fases finais. Só que tem um detalhe importante. O ano passado, o Atlético era altamente favorito contra o Palmeiras. Esse ano já se considera o Palmeiras como altamente favorito contra o Atlético. E na Libertadores não tem isso.
cada mudança de cenário, cada jogo, cada eliminatória, reconstrói a história. É legal esse panorama que o Roberto traz pra gente, é verdade, muito, né? Como lembrado, as coisas, né, mudam, né? Mas isso hoje, né? Hoje, daqui a um mês. Um mês, isso pode mudar, pode mais mudar uma vez. Se o Galo voltar, se o Galo estiver voltando, atropelando todo mundo aí, né? Não sabe. Mas como realmente, diria, muito bem lembrado, né? Bem lembrado. Análise, é, mas hoje realmente o panorama é esse. O Palmeiras tá jogando muito, né? Então, invertendo. Como diria o poeta. Que eu desconfiava muito de quando diziam que o Atlético era favoritaço contra o Palmeiras ano passado, mas tudo bem. É, não. Vamos falar agora, porque senão fica. Sim. Ah, mas agora é fácil falar. Mas assim, mas se viam o Galo no momento melhor, naquela Libertadores do ano passado. Tanto que o Galo acabou caindo de forma invicta por causa que tinha vantagem do gol qualificado fora, que agora não tem mais esse tipo de situação para essa Comebol Libertadores. Perdeu o pênalti no Allianz. Verdade. Também teve isso. E entra naquele ditado. E entra naquele ditado, tem coisas que só acontecem com o Atlético. Depois do Atlético ser eliminado por um gol qualificado, mudou o regulamento da Conmebol. Tá aí o Galo, então, depois de perder a invencibilidade agora na fase de grupos, pro Tolima, chegando para essas oitavas de final, pode ter de novo o Palmeiras no caminho pela frente. Obrigado demais, hein, pela sua participação aqui com a gente nesse sorteio pós-Conmebol Libertadores e Sul-Americana. Galera do Fala Galo deve estar na audiência aqui. Muito obrigado a vocês aí, que seja um sucesso sempre os programas de vocês. Tamo junto e abertos. Valeu, até mais. Tchau. Obrigado, valeu. Valeu demais, Roberto Marques, com a gente aqui do Fala Galo, falando um pouco do Atlético. Ele trouxe uma lembrança realmente muito importante. A gente não tinha tido esse clique. Por isso que é bom a galera que acompanha o dia a dia estar com a gente, né, Marcelo? E o panorama invertendo aí, né? Mas ainda precisa ver quando for o confronto. Ainda tem muito tempo até lá. Mas hoje realmente essa imagem, o Palmeiras atropelou todo mundo e o Galo teve dificuldade no seu grupo. Esse jogo no Mineirão, né? Essa derrota pro Tolima, fica como última imagem ali, né? Vai precisar reverter. E aí nada melhor do que esse adversário das oitavas para poder voltar, devolver ao torcedor a confiança que ele espera que o Galo tenha para voltar a ser campeão da Libertadores. É, o torcedor do Galo pegando um pouquinho no pé nas redes sociais do El Turco Mohamed, treinador do Atlético Mineiro. Você que está aqui com a gente no chat, no YouTube, já se inscreveu no canal? Já deixou o seu like? Já ativou as notificações? Já compartilhou? Não é? Ajuda nós, pô. Conteúdos da Conmebol Libertadores e da Sul-Americana aqui para você toda semana. Tem 90 mais 3 com o Marcito, sexta-feira tem show, tem arquibancada, tem a Glória Eterna, tem a Glória Delas com a Dai, com a Bianca, com a Yara Fantoni, nossa programação toda especial para você. Vem com a gente, deixa seu like, porque ajuda demais o nosso trabalho. E comenta aqui no chat, estamos ligados em vocês, o que vocês estão achando, o que vocês acharam desses sorteios até agora. Pode pintar o Galo e Palmeiras nas quartas, será? Estava falando do Galo, lembrou o confronto da semifinal do ano passado com o Palmeiras. Então vamos falar agora do Palmeiras, atual bicampeão da Conmebol Libertadores. Temos mais um convidado especial para falar com a gente, já conectado, está aí na tela. Pintou ele, Maurício Ferreira, da Band News. Acompanha o dia a dia do Verdão, atual bicampeão da Conmebol Libertadores. Maurício, boa tarde, seja bem-vindo. Quero saber, você também estava achando que as bolinhas iam trazer ali um derby, Palmeiras e Corinthians, foi demorando para trazer o Corinthians, onde é que vai ser isso? E aí, de repente, pintou o seu Portenho, tudo bem? Tudo bem, Razan? Boa tarde para você, um abraço para todo mundo que nos acompanha. Pois é, né? A partir da metade desse sorteio das oitavas de final agora, quando começa a não sair o Palmeiras, não sai o Corinthians, e aí vai ficando a expectativa já de um derby logo nessa fase inicial do mata-mata. Mas não, Palmeiras e Cerro Porteño, então, por esse primeiro confronto das oitavas de final, a primeira partida no Paraguai e a volta no Allianz Parque, porque o Palmeiras terminou a fase de grupos não só com a melhor campanha dessa edição, né, mas de toda a história da Libertadores e também com o melhor ataque. E claro que fica a expectativa, mais do que esse encontro agora com o Cerro Porteño, mas claro, já por uma eventual partida de quartas de final contra o Atlético Mineiro e a reedição da semifinal do ano passado. Palmeiras e Cerro Porteño, o retrospecto é amplamente favorável ao time hoje comandado pelo técnico Abel Ferreira. Em 11 jogos na história, são 5 vitórias do Palmeiras, 4 empates, apenas 2 derrotas. A última vez que essas duas equipes se enfrentaram, nessa mesma fase, só que em 2018, Palmeiras venceu por 2-0 no Paraguai, com 2 gols do Miguel Borja, e depois no Allianz Parque foi derrotado por 1-0, mas pelo saldo de gols, então avançou. Lembrando que em 2018, Palmeiras foi até a semifinal, quando foi eliminado pelo Boca Juniors da Argentina no Allianz Parque. E claro que hoje em dia, nosso grande termômetro são as redes sociais. E já deu para sentir um pouquinho da torcida palmeirense destacando o seguinte, que o outro lado da chave
ficou mais forte de fato com River Plate, com Corinthians, com Flamengo, com Tolima também, Vélez Sarsfield, e a grande expectativa de fato por esse reencontro com o Atlético Mineiro. E claro que há também a necessidade do respeito com os outros quatro adversários que estão na parte de cima, desse lado da chave do Palmeiras, mas o que a gente sente do torcedor é que, com exceção do Galo, esse lado ficou mais tranquilo. E a diferença que vocês destacavam há pouco, né? Nesse eventual reencontro com o Atlético Mineiro, agora o mando de campo invertido, Palmeiras jogaria primeiro em Belo Horizonte, depois teria vantagem de decidir a vaga diante do seu torcedor e sem o saldo de gols, que foi o que levou o Palmeiras na última edição da Libertadores à grande final. Maurício já trouxe um panorama bem legal para a gente aqui da situação do Palmeiras, enquanto a gente está vendo os melhores momentos da campanha do Verdão, que é uma campanha histórica na fase de grupos, a melhor de toda a história da fase de grupos da Conmebol Libertadores, com um ataque mais positivo por goleadas como essa aí, 8-1, para cima do Independente Petroleiro, e esses detalhes acrescentando nos ingredientes desse possível reencontro do Galo e Palmeiras, sem o gol qualificado agora como visitante e com o mando invertido, Marcito. Um ponto antes do Atlético, o Cerro, um ingrediente, é o Palmeiras vai jogar, vai enfrentar um ídolo, né, da torcida. O Chique Arce é o treinador do Cerro Porteño, né? Campeão da Libertadores pelo Palmeiras em 99, verdade, né? Conhece muito bem, vai aí estudar todo o trabalho do Palmeiras. Eu queria saber do Maurício também, que ele comentasse um pouco sobre isso e também se ele acha que esse Palmeiras de hoje é o que vai jogar as oitavas de final, né? Porque acontecendo, vai acontecer muita coisa ainda, tem tempo. Se ele acha que o que projeta nesse mês até chegar ao confronto, o que pode ter de novidades no Palmeiras, seja em termos, o Palmeiras contratou um centroavante, né, também, o que pode ter de novidade, que Palmeiras pode chegar a esse confronto com o Cerro Porteño no final do mês? Acho que ele travou aí. Acho que perdemos a conexão momentaneamente. A internet, esta danadinha, sempre nos aplicando peças, né? Ao vivo é isso mesmo. Você está vendo que o Maurício está de olho fechado. Não é porque ele está dormindo, não. É porque teve um problema técnico e aí travou a imagem para a gente. Mas esse ponto do Arce... Pois é, como chega, né? Não, é curioso isso do Arce que você lembrou, porque a gente tem o Filipão no Atlético Paranaense, que era o técnico do título de 99. Está de volta, Maurício, com a gente. Não sei se você conseguiu pegar a pergunta inteira do Marcito. Se consigo, então, fique à vontade para responder. Obrigado, Maurício. Desculpa, às vezes somos traídos pela internet nessa área digital, né? Não tem como. Tudo bem, Marcelo? Um abraço para você. De fato, né? O Arce é um dos maiores jogadores da história do Palmeiras. Tem uma importância em conquistas, né, do time, principalmente ali quando a equipe era comandada pelo Felipão, a Libertadores de 99, a final também de 2000, e vai a fundo para tentar extrair alguns pontos que talvez sejam importantes para o Cerro Porteño, para tentar surpreender a equipe do Palmeiras nesse duelo das oitavas de final. Em relação a esse confronto, que vai acontecer só daqui a um mês, né, a rodada, os jogos de ida no final do mês de junho e os jogos de volta na primeira semana do mês de julho, dois pontos importantes para o torcedor palmeirense. A presidente do Palmeiras, Leila Pereira, já garantiu que não vai negociar o Danilo agora nessa janela de meio de ano, que é a mais forte do futebol europeu. E o Danilo hoje, ao lado do Veiga e do Dudu, e aí também há discussão, Gustavo Gomes, que na defesa tem um papel importantíssimo, mas é o motorzinho desse meio campo. O Palmeiras é um com o Danilo e outro sem o volante, que hoje está defendendo a seleção brasileira. Então, Palmeiras ter o Danilo para o restante da temporada, para a sequência também da Copa Libertadores, é importantíssimo. E a chegada do Miguel Merentiel, atacante ex-Defensa e Justiça, uruguaio de 26 anos, será inscrito a partir das oitavas de final da Libertadores. Então, claro que tem muito tempo até lá, né? E a gente, claro, já vai tentando prever o que pode acontecer numa eventual partida de quartas de final entre Palmeiras e Galo, mas só no mês de agosto. Então, o torcedor tem que aproveitar, curtir esse momento agora em que tem um mês praticamente só de Campeonato Brasileiro, depois desse duelo das oitavas de final. Muita coisa vai acontecer, mas são dois pontos importantes: a permanência do Danilo e a chegada do Miguel Merentiel, que era um pedido da torcida palmeirense, um camisa 9 de referência, embora o Rafael Navarro seja o artilheiro do time na competição. Os 7 gols que ele marcou até hoje com a camisa do Palmeiras, todos foram na Libertadores, mas chega um pivô de referência para talvez assumir esse papel de camisa 9, embora o Rony também, dentro do que pensa, o técnico Abel Ferreira, na sua plataforma de jogo, tenha encaixado muito bem com dois pontas abertos.
Maurício Ferreira fez mais um grande panorama pra gente aqui do Palmeiras. Essa possibilidade de janela, o torcedor tá, claro, pensando sempre no Danilo, né? Que tá convocado pela seleção, tá tendo a sua primeira experiência agora. Mas a presidente Leila Pereira já disse que não tem intenção de negociar esse jogador. Eu acho que seria uma... A maior contratação da janela é a permanência do Danilo. Ele é um jogador completamente diferente... Para essa posição específica, é completamente diferente do que a gente tem no Brasil. Ele está em outro... Dessa posição, ele está em outro nível. E você conhece bem a posição. Sim. Especialista. Sim. E quando ele joga, o Palmeiras é um. E quando ele não joga, parece que está faltando alguma coisa. A rotação desse menino é incrível. A dinâmica que ele dá no jogo, tanto na fase defensiva quanto ofensiva, é incrível. Ele chega na área... Que eles falam na Inglaterra, né? Aquele box-to-box. É incrível. Incrível como ele tem essa capacidade. Essa janela, pode ser que ele fique. A titia, quem sabe, segure ele. Na próxima, não tem como. É difícil. Ele não tem como. Não, jogando essa bola, não tem como. Eu já achava difícil segurar nessa. Né? É só com a capacidade dela. E vocês entendem do que eu tô falando. Pra segurar o rapaz. Porque não tem como. Ele tá jogando num outro nível. É assim... É difícil até a gente comparar, porque o futebol na Inglaterra é de um jeito, na Espanha é de outro, no Brasil é de outro, e lá o nível, eu imagino o nível elevado, mais elevado do que aqui no Brasil. Mas eu vejo ele jogando no nível do Fabinho, no nível do Casemiro, que são dois volantes também convocados pela seleção brasileira, que amanhã jogam a final da Champions, os dois jogam a final da Champions amanhã, o Fabinho e o Casemiro. E que o Danilo também foi convocado, eu vejo ele jogando no mesmo nível hoje dos dois. Claro, passado um tempo de adaptação ao profissional, o Abel tem feito um trabalho incrível com ele, com todo o grupo, mas ele está, na minha opinião, jogando no mesmo nível que os dois. Tem essa reta final aí de temporada do Danilo para, quem sabe, se meter numa Copa do Mundo no final do ano no Qatar. É o que ele está brigando com certeza a partir dessa convocação de agora. Vai ser objetivo nesse segundo semestre, sem dúvida nenhuma. E se estiver continuando brilhando no Palmeiras, essa chance vai aumentar. Maurício Ferreira, obrigado demais pela tua participação aqui com a gente, trazendo um ótimo panorama da situação do Palmeiras e do que vem pela frente. Fique com a porta aberta para próximas participações. Pode deixar, Razão. Um abraço a vocês. Boa sequência de programa. Estou sempre à disposição por aqui. Obrigado demais, Maurício. Simpático, gente boa, bem informado, trazendo tudo para a gente do Palmeiras, que é o atual bicampeão da Conmebol Libertadores, e todo mundo está de olho. Eu sou o Marcelo Azan, estou ao lado do Márcio Porto, aqui nosso talento da equipe. A câmera vai abrir, você vai ver os nossos outros talentos aqui, com o Renan Teixeira, ex-jogador do São Paulo. É ele mesmo, é o volante ex-jogador do São Paulo, campeão da Libertadores do mundo. Então a gente tem um acréscimo de qualidade aqui, convivência, cheiro de grama. E a nossa Day Natali também com a gente aqui na equipe de talentos da Conmebol Libertadores e da Conmebol Sul-Americana. Estamos repercutindo o sorteio dos caminhos para a glória eterna e da grande conquista. Já vimos as chaves, rodamos convidados e agora temos um... Mais do que especial, Renan Teixeira, que também é nosso comentarista aqui da casa, sabe tudo, já tem feito transmissões com a gente também, trazendo a visão de quem esteve no campo para os estúdios da Conmebol Libertadores. Falamos com alguns convidados, jornalistas, e temos agora mais um especialíssimo para bater um papo bem legal com a gente sobre o Fortaleza, o Leão do PSI, que é talvez uma das grandes atrações. Já a gente vai ter um convidado especial para falar com a gente. Eu sei que ele tem nome de craque. É, né? Tem nome de craque. É homônimo de um craque. Nome de lenda sul-americana. Antes do nosso convidado chegar... Nome de estádio. Pois é. Nome de estádio. Antes do nosso convidado chegar, esse Fortaleza, acho que é a principal atração dessa fase de grupos, no sentido de começou mal... Fez uma campanha de recuperação fantástica, depois das duas primeiras rodadas com duas derrotas. Muita gente já colocava talvez até o Leão do PSI como pedra já definida. E de repente faz uma campanha de recuperação num grupo com o River Plate, com o Alianza Lima e com o Colo-Colo. Ou seja, times tradicionalíssimos de cada um dos países da Argentina, do Chile e do Peru. É um case esse Fortaleza que é estreante, hein? É a primeira participação do Leão do PSI na Conmebol Libertadores, Marcelo. Ah, épico. A imagem símbolo da campanha do Fortaleza. O Leão ressuscitando. Volta a dizer, é o Leão ressuscitando. Vem ali, ó. É a massagem cardíaca ali. O Leão tá sobrevivendo. Morreu, mas passa bem. Pois é, voltou. Então agora vamos falar com o convidado especial do Fortaleza. Tá com a gente já conectado aí com
um sorriso no semblante aí, já tá abrindo sorriso, porque realmente esse é um momento de felicidade pro torcedor do Fortaleza. Tinga, obrigado demais por estar com a gente aqui, repercutindo esse sorteio da Conmebol Libertadores. Um prazer enorme pra gente receber você aqui. Seja bem-vindo. Ah, boa tarde a todos. Prazer é meu, muito feliz, né? Ainda mais feliz ainda, né, pelo sorteio, né, por tudo que o Fortaleza está vivendo, nós jogadores também, então, a torcida, então a gente está muito feliz e agora vamos partir para as oitavas de final, um jogo dificílimo, né, Estudiantes fez uma bela campanha na primeira fase, mas acho que temos totais condições de fazer um grande jogo. E depois do que passou na fase de grupos, ninguém mais pode duvidar do Leão do Pici, Marcelo. É isso, ô Tinga, prazerzão estar falando contigo. Eu estive aí em Fortaleza no dia seguinte à estreia de vocês, conversando com você, inclusive, né? No dia seguinte à estreia contra o Colo-Colo, com derrota. Vocês estavam aí, obviamente, tristes pela derrota, estreia diante dos seus torcedores, sabe como é importante, seria importante estrear pelo Fortaleza na Libertadores com vitória. Você ainda não podia participar daquele jogo, retornou, né? Mas havia uma confiança em vocês mesmos, né? Você me dizia que não daria para entregar pontos nenhum, porque vocês sabiam da capacidade que vocês tinham, desse grupo que é resiliente, vem mostrando isso nos últimos anos, e tá aí a classificação. A minha pergunta é: depois de sofrer tanto e resistir tanto, como é que foi a festa de voltar do Chile classificado? Conta um pouquinho pra gente a emoção que vocês passaram depois desse objetivo cumprido, que já é histórico. E parabéns aí pela classificação, por estar vivo ainda na Libertadores. Ah, muito obrigado, né? Olha, a sensação, eu acho que foi de muita alegria, né? De todos, do grupo todo, né? Da torcida, né? Infelizmente, não teve torcedor, né? No estádio. Mas vários torcedores do Fortaleza já tinham comprado as passagens, já tinham comprado tudo para ir, né, assistir o jogo. E teve um grande número de torcedores que foram lá no hotel, assistiram nos bares próximos, né? Então, ficaram muito felizes, comemoraram muito. A gente também curtiu, né? Mas, né, é pouco tempo, porque a gente já tem uma guerra já, amanhã já, beleza? Então, né, é um tempo curto, né, de comemoração, né? Mas ainda tem muitos jogos, tem muito tempo ainda para as oitavas finais, então a gente vai, né, no decorrer da semana, até o próximo mês, a gente vai comemorando aos poucos, mas também a gente tem que estar pensando nos brasileiros, né? Então, essa comemoração foi curta, né, mas foi bem comemorada, a gente já está no foco já do brasileiro, mas a gente está muito feliz por essa classificação, né, histórica, na primeira vez do Libertadores, então a gente está muito feliz em continuar, né? E vamos fazer de tudo para a gente fazer dois jogos maravilhosos para a gente conseguir a classificação para as quartas. É, o Fortaleza que bateu o Colo-Colo 4-3, chegou já com uma vantagem que poderia empatar para garantir classificação e ainda venceu fora de casa. Grande resultado e grande campanha de recuperação do Leão do Pici, Renan. Épico. Ô Tinga, prazer falar com você, capitão. Eu queria saber de você agora, você já até deu uma leve pontuada aí. O Fortaleza não vive um bom momento no Campeonato Brasileiro, certo? É o último colocado, sem ainda nenhuma vitória no Campeonato Brasileiro. Temos um mês praticamente até o primeiro jogo do mata-mata. Como que você acha que deve ser o foco agora, para quando chegar lá daqui um mês, o Fortaleza, que na minha opinião tem um time que não deveria estar nessa condição no Campeonato Brasileiro, obviamente, mas é o futebol, né? Como que tem que ser feito o trabalho, o foco, para quando chegar daqui um mês, tá mais tranquilo no Campeonato Brasileiro para depositar todas as forças na Libertadores? É começar já amanhã, já, né? Que a gente tem um jogo importantíssimo, né, na nossa casa, né? A gente tem um jogo a menos também contra o nosso rival, quarta-feira. Então, eu acho que esses dois jogos são fundamentais para nossa caminhada, para a gente continuar, para a gente seguir, né, bem no brasileiro, continuar melhorando, né, melhorar, né, porque a gente não está num bom momento, mas eu acho que esses dois jogos são principais agora, né, mas principalmente esse jogo de sábado, né, que a gente não venceu ainda, e o apoio do nosso torcedor, eu acho que vai ser fundamental. E a gente vai encarar cada jogo com uma guerra, né, como uma Libertadores mesmo, porque a gente precisa, né, pontuar logo, vencer os jogos, né, para a gente sair, né, do rebaixamento, para a gente já voar e pensar em coisas maiores. Mas primeiro, né, a gente tem que pensar nesse jogo de Juventude. Acho que a cabeça de todos os jogadores está para esse jogo,
né? A gente sabe da dificuldade que vai ser, mas a gente vai fazer um grande jogo e depois a gente vai pensar no Estudiantes, que tem muito tempo, ainda tem, acho que tem 5, 6 ou 7 jogos, né, até a Libertadores, né? Então acho que a gente tem que focar no Brasileiro agora, fazer tudo para a gente conseguir pontuar o máximo possível para a gente chegar nas oitavas de finais lá com os Estudiantes mais tranquilo. Legal, Tinga, que é a Day Natali, prazer estar falando com você. É, a gente falou sobre toda a festa, também da torcida do Fortaleza, e eu vou pontuar também uma parte que me chamou muito a atenção, que foram os mosaicos, principalmente os mosaicos contra o racismo em jogos na Libertadores, ainda mais depois de uma situação que o Fortaleza passou no jogo contra o River Plate, né, bem desagradável. Queria que você falasse um pouco sobre o apoio da torcida, como que você sente como um jogador negro também no Fortaleza, e como você sente o apoio da torcida do Lion, tá? Adoro falar Lion, nesse caso também. Ah, eu fico muito orgulhoso, né, de representar dentro de campo essa torcida, Fortaleza. Então, acho que eu sou meio, né, de falar um torcedor Fortaleza, porque o torcedor Fortaleza é impressionante. É um dos maiores do Brasil, até do mundo, porque as festas que eles fazem, né, a gente entra em campo sabendo que vai ter um apoio imenso, né, a torcida cantando os 90 minutos, né, e fazendo uma grande festa, mosaicos maravilhosos. Então, acho que o torcedor do Fortaleza é especial, é diferente, né, e com certeza essas oitavas de finais da Libertadores vai fazer um grande mosaico, vai fazer uma grande festa, vai nos incentivar e vai mostrar para todo o Brasil, para todo mundo, né, o quanto que é grande a torcida do Fortaleza. Tinga, grande liderança do time do Fortaleza, do Leandro Pici, a campanha de recuperação espetacular, que todos nós aqui ficamos felizes com a classificação desse estreante da Conmebol Libertadores. Muito obrigado pela tua participação com a gente aqui nessa live para repercutir o sorteio da Conmebol Libertadores. Boa sorte para o Leandro Pici, porque tem uma torcida realmente fantástica, como você bem disse, Tinga. Muito obrigado a todos aí, fico muito feliz e esperamos, né, nos encontrar nas quartas de finais aí para mais uma entrevista, se Deus quiser. Tomara que sim. Tô pronto. Já estamos com a roupa de... Todos apostos aqui para receber toda a sorte para Fortaleza, para você também, Tinga. Valeu, obrigado, hein, tchau, tchau. Valeu, Tinga, obrigado demais mais uma vez. Capitão. Não é? Expoente, liderança dessa equipe do Fortaleza. Batendo um papo muito legal com a gente aqui, com o Renan, com a Day Natali, com o Márcio Porto e com vocês que estão conosco no chat aqui para ouvir o protagonista, que é legal ouvir quem está fora do campo acompanhando o dia a dia, mas também quem está dentro do gramado, que sente o cheiro da grama e que compete e vive estas grandes competições. Seguindo com o nosso giro de convidados especiais aqui, vamos falar agora com quem entende de Atlético Paranaense e olha que ela entende demais, tá? Tá no dia a dia do Furacão. Nos encontramos, inclusive, lá no Uruguai, em Montevidéu, na final da Conmebol Sul-Americana, entre Atlético Paranaense e Red Bull Bragantino. O Furacão foi campeão com o gol do Nicão. Aliás, gol não, golaço, no estádio Centenário, em Montevidéu. Estamos com a Monique Vilela, vai bater um papo com a gente. Sabe tudo do Furacão. Tudo bem, Monique? Seja bem-vinda, boa tarde. Tua impressão desse sorteio da Conmebol Libertadores para o Atlético Paranaense, que ficou com aquele gostinho, né? Se tivesse feito um golzinho a mais na goleada, poderia ter sido no pote 1. Mas, enfim, o sorteio está feito. Boa tarde, Monique. Oi, meninos. Boa tarde para vocês. Boa tarde para todo mundo que está com a gente aqui para falar um pouquinho dessas oitavas de final da Libertadores. Detalhe é o seguinte, eu digo para vocês... que 99,9% dos torcedores do Atlético Paranaense queriam o Atlético libertar, ficaram torcendo desde ontem, quando o Atlético se classificou, e veio o tal do Atlético e libertar. Coincidências da vida, né? Os dois times que estavam no mesmo grupo, o Atlético perdeu o primeiro lugar para o Libertar. No jogo de ida lá, perdeu, né? De 1 a 0, o Pablo desperdiçou uma penalidade, o Atlético chegou a ficar na lanterna do grupo B, aí depois se recuperou, ganhou do próprio Libertad na Arena, ganhou do Caracas, mas faltou aquele golzinho para ser o primeiro colocado. E coincidências da vida, como eu falava, em 2019, o Atlético foi para as oitavas da Libertadores e aconteceu a mesma situação. O Atlético terminou em segundo do grupo e o Boca Juniors em primeiro, e nas oitavas, novamente, eles se enfrentaram. Então são coincidências aí da Libertadores na trajetória do Furacão, e um Atlético agora que certamente vai ter uma postura bem diferente do que teve nesse primeiro turno, né? Porque até porque primeira etapa da Libertadores, fase de grupos, porque foram três técnicos, né?
Alberto Valentim, Fábio Carilli, uma passagem rapidíssima, e Felipão, que agora chegou para colocar, né, tudo nos eixos e fazer o Atlético Paranaense aí ser competitivo nessa Libertadores. Três treinadores, realmente algo que chama muita atenção, como a Monique bem destacou. E o Filipão, que conhece muito bem a Conmebol Libertadores, campeão com o Palmeiras, campeão com o Grêmio no comando do Atlético, Marcito. Eu queria perguntar justamente disso, Monique, prazer estar falando contigo. Como é que estão esses dias do Filipão? Ele me parece bastante entusiasmado, fazendo brincadeiras nas entrevistas coletivas. Na de ontem, já há um vídeo aí que viralizou com uma cena... É o tal do isotônico. Curioso, o isotônico que ele, do Gatorade ali, que ele não conseguia abrir. Né? E ele fez graça com isso, parece estar vivendo um momento... Ele gosta muito da Libertadores, duas vezes campeão, está ali entre os brasileiros que mais venceram, conhece muito, né? Conta pra gente um pouquinho, divide aí como é que estão esses dias do Filipão à frente e essa reação que o Atlético teve com ele, né, no torneio. Bah, já diria o Filipão, né, no sotaque gaúcho. Gente, aconteceu de tudo aqui no CT do Caju, na Arena da Baixada. Ele vai completar 3 semanas no comando do Atlético agora, no sábado, que ele chegou num sábado. Era um jogo contra o Ceará, foi um técnico interino que comandou, aí veio o Filipão, classificou para a Copa do Brasil, recuperou no Brasileiro, recuperou na Libertadores, já perdeu também, perdeu uma partida no Brasileiro para o Fluminense, classificou na Libertadores, enfim, aconteceu de tudo com o Filipão. Desde reencaixar o time num esquema de jogo que ele deixou bem claro que com ele é o 4-3-3 atacando e o 4-4-2 defendendo. Uma das primeiras reuniões que ele teve com os atletas, ele deixou bem claro, né, daí a gente vai atrás da informação para entender todo o contexto. Ele falou, comigo é o seguinte, é o old school mesmo, eu defendo com 2 zagueiros, vou acabar com essa marcação por zona. O Atlético, ele faz marcação por zona há muitos anos, é dentro do estilo de jogo do clube, né, que ele adota, e o Filipão tá mudando isso. Ele falou, comigo o centroavante é o 9 fixo, e ele reabilitou o Pablo nas últimas partidas, né? Ele falou até pra galera, pra mim o centroavante tem que ficar dentro da área, a bola tem que chegar pra ele. E ele tá fazendo isso realmente, a gente tá vendo isso. Tanto é que a bola chegou mais no Pablo, Pablo marcou gol, se recuperou, vinha sendo muito questionado por parte da torcida. Os laterais, né, evoluíram também, ele tirou a improvisação do lado direito, o Eric vinha jogando improvisado, colocou o Kelvin, menino da casa, que é lateral de origem no setor. Eliminou os 3 zagueiros, né? O Atlético chegou a jogar com 3 zagueiros, com o Carilli, com o próprio Alberto, com o ano passado ainda com o Paulo Autuori, com ele são os 2 zagueiros, pelo menos por enquanto. Enfim, é um Filipão que a gente até está falando aqui, que muitas vezes o simples, praticado com excelência, resolve, e é o que está acontecendo com o Filipão. Ele está no simples, né? No estilo dele, Filipão, de trabalhar, e ele não esconde de ninguém isso, falou para os atletas que sim, ele tem um estilo um pouco mais antigo, porém com adaptações, né, com a sua comissão técnica, e que ele vai colocar isso em prática. E por enquanto está dando certo, tanto é que está aí nas 8ª da Libertadores, 8ª da Copa do Brasil, vai ter o sorteio. Perdemos a conexão com a Monique Vilela, ela estava terminando de completar o raciocínio dela sobre o Atlético Paranaense, mas trouxe bastidores legais aí sobre o Filipão, que o Marcito tinha perguntado, né, Marcito? Ah, o Filipão é sempre uma figura muito especial, né? E eu vejo ele revitalizado aí, com vontade de levar de alçar voos grandes com o Atlético, que é a marca da carreira dele, né? O Filipão sempre esteve ali no topo. Curioso para ver como é que vai ser esse Paranaense aí nessas 8ª de final e sequência da Libertadores. Eu vejo como força, Renan. E ele acompanhado do Paulo Turra, né? Também. Agora ele falou, old school, mas tá ali do lado dele um cara bem mais jovem. Que estuda. Então, esse complemento, ele pode até gostar e querer seguir o que ele fazia em 99, em 95, que ele foi campeão pelo Grêmio, né? Também, isso. 95 Grêmio, 99 Palmeiras. Ele pode até querer fazer, mas o futebol evoluiu, tudo no mundo evoluiu, mas o futebol também, e ele tem que seguir. E com isso vem o Paulo Turra, que acompanhando ele em outros clubes, vê que ele é bem efetivo, ele dá os treinos também, trabalha
o tipo de trabalho moderno que se trabalha hoje no futebol. Que, né? O futebol antigamente pede era, hoje, né? Que o futebol pede. Antigamente era mais o coletivão, né? O coletivo, 11 para cada lado, 2 horas de treino, enquanto o titular não ganhar, não acaba. Hoje não, hoje é campo reduzido, é diferente. Né? Restabelecemos a conexão com a Monique Vilela, que estava terminando de concluir o raciocínio para falar do Atlético Paranaense. E ela estava falando sobre o Filipão, sobre o dia a dia. E perdemos de novo a conexão. A internet está danadinha realmente. Então, infelizmente, a gente não vai conseguir se despedir da Monique Vilela, mas a gente deixa o nosso agradecimento aqui para você. Monique, obrigado, Monique, por dispor do teu tempo. Sabe demais do dia a dia, do bastidor do Furacão, mas deu para ter um panorama sobre o Atlético. Seguindo o nosso papo sobre sorteio da Conmebol Libertadores, repercutindo tudo que rolou, falar um pouco do Corinthians, que vai ter, se o Atlético Paranaense vai enfrentar o Libertar, já conhece da fase de grupos, o Corinthians, na opinião do Marcito, já falou aqui, é o confronto, Corinthians e Boca Juniors. E aí, Day Natali, você que já esteve lá na Bomboneira recentemente, é, o que esperar dessas oitavas? Caso bastidor, Day. Olha, bom, as impressões. Como eu falei, assim, acho que a torcida, primeiro, que é um Corinthians e Boca, a gente lembra de 2012, lembra de 2013 também, que o Corinthians não levou a melhor. Então, de fato, assim, a torcida vê muito o Boca como um rival mesmo, como se fosse quase um time brasileiro aqui. E, obviamente, com tudo que envolve uma Conmebol Libertadores, e, assim, particularmente falo, sei também como o Corinthians joga Libertadores, é bem complicado, olhando em retrospecto e tudo mais. O Corinthians realmente sofre um pouquinho para jogar, isso a gente vendo até no jogo de ontem contra o Always Ready, né, que empatou de 1-1 em casa, que aí, enfim, pelo menos deu uma sorte que, mesmo estando em segundo ali no grupo... No grupo da Libertadores, conseguiu pegar um adversário que já é conhecido de antes e também conhecido nessa edição, porque eles já se enfrentaram. Você estava, né, lá na Bomboneira, teve até grito da torcida do Corinthians. Exatamente. Falando do Romarinho. Sim, tiveram várias. Não é brincadeira, o Romarinho já calou a Bomboneira. Calou a Bomboneira e é Romarinho. Enfim, teve. A galera sempre lembra. Teve olha, muitas provocações. Olha, Romarinho não, é maior do que você. Tem uma teve coisa várias, assim, né? E Romarinho calou a Bomboneira. É muito bom esse grito, realmente. Engraçado as brigas de torcida. Mas, de fato, assim, né? Eu acho que do cenário, assim, olhando, obviamente que talvez tinham o Colón, talvez, o Independiente, que o Corinthians talvez gostaria de pegar, assim, mas eu acho que o Boca, mesmo assim, o Corinthians, se classificando em segundo lugar, eu acho que o saldo é positivo. Exatamente porque é um adversário que o Corinthians levou a melhor na fase de grupos, é um adversário conhecido, ainda mais com esse tempo aí até, de fato, os jogos das oitavas, o VP vai conseguir se preparar, ver as peças que ele vai mexer e conseguir também dar um gás ainda maior no Brasileirão nesse tempo, né? Mas é um adversário traiçoeiro. Ah, não é fácil, isso é, né? É aquele Boca... Catimbeiro, o Boca, né? É aquele, vamos lá. Se você não matou na oportunidade de ter que matar, depois perfeito. Ele vira... Mas quem fez essa, acho que foi, não sei se foi numa live na Twitch com o Fefux, aliás, a gente tem live na Twitch agora, 3 vezes por semana, twitch.tv/libertadoresbr, você pode já seguir o canal, a gente fazia antes no Libertadores do ano passado, né, junto com o Marcito, agora temos o Libertadores BR para você entender tudo em bom e alto, claro, português. Não sei se foi o Fefux ou você, alguém falou, comparando ao Real Madrid, o Boca Juniors, nesse sentido de se você, meu, quando mata, tem a chance, não elimina, ele ressurge. O Palmeiras, sabe, o Palmeiras viveu essa situação em 2018, eles dividiram grupos, né? E tinha até uma campanha, porque o Palmeiras podia, se não tivesse vencido, se não me engano, era o Júnior de Barranquilla. Teve uma situação na fase de grupos, verdade. Clássico, o Boca estaria eliminado. Sim. E aí o Palmeiras vence, o Boca passa, e aí na semifinal, Boca Júnior e Palmeiras, e aí Benedetto leva o Boca à final. Então esse é aquele adversário que tem que matar. Agora tem um monstro aí. Pela Benedetto que cravou contra o Corinthians também. Aliás, fez já contra o Corinthians, contra o São Paulo e contra o Palmeiras. Com todos os paulistas. Mas eu ia dar só mais um comentário que o jogo contra o Boca lá na Bomboneira me surpreendeu porque eu achei que o Corinthians soube jogar aquele jogo. Então, primeiro, na Libertadores, a gente sabe, né? Ganha em casa e tenta segurar ali pelo menos o empate fora de casa, né? Que é meio que a estratégia geralmente é essa adotada. Mas achei o Corinthians... sabendo jogar aquele lance da catimba que a gente sempre fala de Libertadores. Então, foi um jogo muito resistindo, pegado. Exatamente, foi um jogo muito pegado. Jogo que teve expulsões, teve expulsão do Vitor Pereira, que, enfim, invadiu o campo. Coisa que a gente sabe que treinadores não podem fazer durante o jogo. E aí eu senti que o Corinthians soube jogar. Então, com as decisões do árbitro,
ficaram em cima, então eles estavam sempre questionando. O Cássio também, eu vi muitas vezes o Cássio, até mesmo o João Vitor também jogava a bola para a linha de fundo. Não é que eu passo o pano para essas atitudes, mas eu acho que é do jogo, porque sabe que a gente acontece. Você viu o casco ali. É isso, eu vi assim, me surpreendeu. Acho que ele soube segurar esse empate de 1-1 e o Corinthians, principalmente no primeiro tempo, o Corinthians dominou a partida, teve mais chances lá também. Aí no segundo tempo, enfim, teve vários erros de passe e tudo mais, algumas finalizações ali que não deram, mas eu achei assim que o Corinthians soube jogar aquela partida, então acho que isso talvez pode dar uma confiança um pouco a mais pro torcedor, até porque na Neoquímica Arena foi 2-0, também o Corinthians jogou muito bem, acho que eu também tava nesse jogo, então... Dois gols do Maicon, né? Exatamente, então todo mundo tava bem feliz, assim, então acho que o torcedor deve estar animado, assim. Mas Libertadores é isso mesmo, tem que saber jogar o jogo, tem que saber, muitas vezes, ter atitudes das mesmas que os adversários têm, normalmente os argentinos, uruguaios, os paraguaios, principalmente... E mais do que isso pro Corinthians, de tudo que a Dai falou, o momento do Boca. Eu não me lembro de ter visto um Boca tão... machucado. Para não usar uma palavra fraco, que não seria a palavra certa. Tão limitado. Sim. Eu nunca me lembro, não me lembro de ter visto um Boca tão limitado. Então nunca foi tão possível... Assim, o Corinthians também não está nas suas melhores fases, como foi campeão em 2012, que poderia vir o melhor Boca, quem sabe o Corinthians fosse o campeão. Eu acho que o Corinthians tem grandes possibilidades assim de passar, grandes mesmo. O Boca Juniors mesmo já viveu momentos de oscilação antes de enfrentar o próprio Corinthians. O Boca que enfrentou o Corinthians na Neoquímica Arena é um, e o que recebeu o Corinthians na Bomboneira é outro, já mudou completamente a fase. Tinha muita crítica para cima do Batalha, o treinador, conseguiu virar essa chave, chegou com 5 jogos de invencibilidade nesse confronto com o Corinthians, amassou nos números, se tivesse que ter um vencedor seria o Boca, mas ficou no empate. A gente está falando de Corinthians, falamos de bastante de Conmebol Libertadores, vamos relembrar o que rolou na Sul-Americana, com as chaves que já estão, o chaveamento estava para você na tela aí, ó. 5 brasileiros em busca da grande conquista. A gente passa aí Santos e Deportivo Táchira, Lanús e Independiente Del Valle, Deportivo Cali e Melgar e Colo-Colo Internacional do lado de cá desse chaveamento aqui, que eu e Marcito estamos mais próximos. Do lado de lá, Nacional do Uruguai contra União Santa Fé, Olímpia e Atlético Goianiense, The Strongest e Ceará, e Universidade Católica e São Paulo. Confrontos pesados, confrontos de peso. E a gente vai falar mais sobre Conmebol Sul-Americana com um convidado especial, que é protagonista, jogador que está vivenciando a Conmebol Sul-Americana. Mais um convidado especial no nosso giro aqui. Vamos falar um pouquinho de Internacional com o Gabriel Mercado, jogador do Colorado, que está conectado com a gente, é argentino. Vou falar português mais devagar, se não me entender. Se não me compreende, tentamos falar um pouquinho de espanhol também, pero se queiras, em português, para nossa audiência, um pouquinho melhor, pero muchas gracias. Fechamos o portunhol, dale. Amo. Mercado, muito obrigado pela sua participação com a gente. Obrigado por estar disponibilizando seu tempo aqui para falar um pouco com a gente sobre esse sorteio da Sul-Americana. O que você achou do confronto do Internacional na grande conquista? Tuas primeiras impressões? Legal ter a tua visão de argentino também aqui com a gente, os brasileiros, porque você traz uma perspectiva diferente. Boa tarde para vocês también. Bueno, sí, estábamos pendientes del sorteo. Ansioso también por ver el rival que le tocaba a la Genchi. Y bueno, creo que va a ser una eliminatoria disputada. Colo-Colo, que en el torneo chileno va en primer lugar. Que en la Libertadores me tocó ver porque vi los juegos contra Fortaleza y contra River. Y tiene algunos jugadores argentinos, así que sí, conozco un poco. Y bueno, creo que va a ser una eliminatoria difícil. Y bueno, para nosotros que podemos definir acá en nuestra casa. O Mercado falou um portunhol, mas acho que deu para entender. Disse que estava esperando o sorteio. O confronto foi definido com o Colo-Colo. O Internacional vai encarar a equipe chilena, que estava no grupo com o River Plate. Ele falou, inclusive, dos argentinos que tem no Colo-Colo. E vai enfrentar essa equipe tradicional agora nas oitavas, o Colo-Colo. É pesado, Marcito, o confronto com o Colorado. Campeão já da Libertadores, né? O Colo-Colo, a equipe chilena que venceu a competição, tem uma tradição, começou bem
a fase de grupos, depois caiu um pouco e no confronto decisivo não foi efetivo para conseguir a classificação em casa. Acho que sentiu também um pouco a questão da ausência dos seus torcedores na última rodada contra o Fortaleza. Queria agradecer ao mercado também por estar aqui participando com a gente, né? Uma honra poder falar com você. Mercado, você já ganhou essa competição, né? Você já teve a oportunidade de conquistar a Sul-Americana pelo River Plate, também Libertadores, jogador de muita experiência, né? Eu queria essa tua visão agora para o que muda no comportamento do Internacional. Cumpriu o primeiro objetivo, fase de grupos está passada, mas vocês argentinos costumam dizer, né, que la Copa empieza en los octavos, né, a Copa começa agora. Então, que tipo de comportamento precisa mudar? Daqui para frente, como é que se encara essa competição? Obrigado mais uma vez. Por favor. E agora começa o mais lindo e o mais difícil também, à mesma vez. Acho que não temos que ter la tranquilidad de saber que bueno, son dos juegos, que cualquier cosa que acontezca allá, sea bueno o sea ruin, nos vamos a tener una chance más que va a ser jugar aquí en nuestra casa. Entonces, también jugar un poco con eso, saber que no podemos, bueno, si da, obviamente dependiendo de cómo sea el juego allá, más también sabiendo y pensando que son dos juegos, que podemos traernos un buen resultado para poder encaminar la clasificación en nuestra casa y que va a ser difícil, como falei antes, para nosotros ya fue muy difícil poder clasificar todos los juegos, tanto aquí en Porto Alegre como cuando nos tocó viajar, fueron muy difíciles, muy complicados y bueno, ahí si uno quiere llegar a la final, que es lo que tanto desea, hay que pagar un precio y ese precio va a ser sufrir, va a ser brigar, va a ser correr mucho y bueno, intentar superar a este time chileno para poder pasar de fase. Você tá feliz aqui no Brasil, nessa tua experiência aqui de jogar aí no Sul? Pelo fato de ser aí no Sul, é mais fácil a adaptação, né? Porque tem costumes parecidos para vocês. Assado, churrasco, tem o mate, o chimarrão, então é um pouco mais fácil. Sí, sí, estoy, tanto mi familia como yo estamos muy, muy agradecidos de estar aquí, una ciudad muy, muy bonita, muy parecida con las costumbres a los gringos, como falan aquí, de tomar chimarrón, de tener aquí también que compañeros que no solo los argentinos y uruguayos, también los compañeros que son de aquí de Brasil nos recibieron muy bien. Tenemos un grupo muy, muy bonito, muy unido. Y bueno, eso ayuda también a la convivencia día a día, al calendario aquí de Brasil que es exigente y tenemos muchos viajes, muchas concentraciones. Entonces, creo que es muy, muy importante la buena relación entre nosotros porque prácticamente estamos mucho más tiempo aquí que en nuestra casa. Así que la verdad que sí, que estoy muy contento de estar aquí en un club tan gigante como es Inter. O Gabriel Mercado desempenhando um bom portunhol, acho que está claríssimo para a nossa audiência, tá? Já falando quase português já fluente, já o Gabriel Mercado. Bem demais, com os costumes. O Lugano está aqui faz 20 anos, você não entende o que fala, o Lugano fala. Aí passou batido, né, Dai? Não, com certeza. Eu não vou me arriscar no portunhol, porque eu acho que vergonha já passa aqui nos bastidores, boa, então boa. Falar em português, prazer, Mercado, estar falando com você. É como o Marcito mesmo disse, você já jogou pelo River, Estudiantes, Racing também. Tem algum time aí desses agora da Sul-Americana que você já estava de olho porque queria enfrentar ou algum time que você talvez preferia não pegar agora nas oitavas da Suda? Acho que ia ser difícil pegar times argentinos, salvo Unión. Ou não, estou errado. Não, ia ser difícil porque pegávamos os times de Libertadores, então River... Bueno, Boca podría haber sido, pero Boca pasó primero al final y Estudiantes ya había clasificado primero, Vélez había clasificado a Libertadores, entonces había muy, muy pocas chances de pegar un team argentino. Más vi que está Lanús del otro lado, si Inter llega a pasar de fase, quizá podemos pegarle más adelante. Más
no tenía preferencia. La realidad, lo único que quería es que Inter clasifique, que era el primer gran objetivo nuestro. Y bueno, después de ahí ya como falé antes, sabemos que comienza la parte más difícil, donde todos los teamies que clasificaron primero, más los que vienen de Copa Libertadores, son teamies grandes, son teamies con historia, y bueno, y ahí vamos a estar nosotros brigando para intentar pasar de fase. O Gabriel Mercado, aproveitando sua experiência de tantos jogos internacionais, como você vê, para a gente fechar nosso ótimo papo aqui, as forças dessa Conmebol Sul-Americana? Tem 5 brasileiros entre os 16 ali classificados, o Internacional é um deles. Como é que você está vendo aí as forças para... divisão de forças, né, dessa competição? Quem que você acha que pode chegar a brigar junto com o Internacional? Claro que você não vai deixar o Colorado de fora, mas quem que você vê forte aí daqui para frente? Bueno, veo los times brasileiros muito fortes en esta Sudamericana, tanto Sudamericana como Libertadores. Tengo esa briga ahí con mis amigos argentinos que ainda no acreditan mucho en los teams brasileros, no acreditan que, por ejemplo, como fue Ceará, que hizo la fase que fiz, que ganó todos los juegos, y que jugar ahí en el Nordeste no es fácil. En el fútbol puede acontecer cualquier cosa, más hay tantos teams brasileros que puede ser que como en la final anterior, que fue Paranaense contra Bragantino, llegaron dos teams brasileros, así que no me sorprendería que vuelvan a enfrentarse dos teams brasileros, y ojalá Dios quisiera uno de esos sea Inter. Você viu que tem aquela gastação com os amigos argentinos dele ali, ó, tá vendo? Não acreditava no Vozão. Vozão tirou o rei de copas, hein, Mercado? Claro, claro. Sim, é o que não é para falar mal, mas na Argentina já não transmitem o futebol brasileiro, então alguns não conhecem muitos times, salvo os mais grandes, como é, já, os que conhecemos, Inter, São Paulo, Flamengo, Palmeiras, Mineiro. Mas o que está aqui já sabe como os times do Nordeste cresceram, como é Fortaleza, como é Ceará, Atlético Goianiense também fez um gran trabalho na Copa, assim que sim, sí, eu vejo que este futebol está creciendo muito e, bueno, está à la vista também, tanto Sul-Americana como Libertadores, como os times brasileiros estão aí nas decisões de las Copas. Poxa, muito legal a tua participação aqui, Gabriel Mercado. Quero te agradecer em nome de toda a nossa equipe aqui da Conmebol Libertadores e da Conmebol Sul-Americana. Você trouxe um panorama muito legal, uma visão diferente de um argentino que está aqui em contato com os teus amigos que estão por lá e transmitindo um pouco da nossa cultura, né? Intercambiando um pouco de informação. Exato, muito obrigado, Mercado. E sinta-se sempre bem-vindos. As portas estão abertas para um campeão da Libertadores. A gente tem no estúdio aqui um que foi campeão pelo São Paulo. Você também foi campeão pelo River Plate, tanto da Libertadores quanto da Sul-Americana. Seja sempre bem-vindo aqui, a casa é sua, tá? Muito obrigado. Tchau, tchau. Valeu pro Mercado, obrigado demais. Em um ótimo portunhol, 100% compreendível. Não, total. Eu queria ter essa meta, eu adoro portunhol, já falei isso, gente. Adoro portunhol, a junção dos dois. Mandou muito bem, muito bem. Muito e bem. A Esperi ali mostrando que conhece bem a Sul-Americana também, Renan. Conhece bem e está bem antenado com os clubes brasileiros também, né? Igual ele falou, o Atlético Goianiense é um clube que no cenário sul-americano, quem sabe não seja tão conhecido, mas é um trabalho de médio e longo prazo aí que vem se estabelecendo e com força, com qualidade e que pode dar trabalho. Jogou contra equipes muito mais tradicionais. Exato. Contra a LDU. Defensa e Justiça. Grupo complicado. Defensa e Justiça, recentemente campeão da Sul-Americana. Então é um time que, quem sabe, aí pode ser uma surpresa a nível sul-americano, quem sabe não tanto para nós brasileiros, mas pode ser uma surpresa também. O Mercado falou sobre o Atlético Goianiense, que foi um dos times que fez boa campanha nessa fase de grupos da Conmebol Sul-Americana. O Atlético Goianiense que vai pegar o Olímpia, é um confronto pesado. Vamos ver o que o Jorginho do Atlético Goianiense falou com a gente. Querido torcedor do Dragão, a gente teve aí agora há pouco o sorteio da Sul-Americana, pegamos o Olímpia do Paraguai, uma equipe muito tradicional,
futebol sul-americano, seja na Libertadores, na Copa Sul-Americana. Já tive o privilégio, né, de enfrentar essa equipe, na época, como jogador ainda pelo Vasco da Gama. Então, muito competitiva, tem o seu principal jogador, Délis Gonzalez, um jogador que a gente conhece bem aqui do Santos, que teve no Santos. Sabemos que vai ser um jogo extremamente difícil, por ser uma equipe bem tradicional, muito bem organizada, mas é possível nós alcançarmos as quartas de final. Então, contamos com a presença de vocês, a ajuda de vocês, o carinho de vocês, o abraço de vocês, para que a gente alcance essa tão sonhada passagem para as quartas de final. Um beijo no coração. Simplesmente o treinador do Atlético Goianiense, campeão do mundo, seleção brasileira, 94, conhece muito bem competição internacional, Marcelo. A produção tá de parabéns aí, Stephanie, Lu. Estão voando, né? Sempre a gente voam, tá bem, né? Só tá convidados bem. De peso Jorginho, aqui, né? Importante o que ele falou, o conhecimento já do Olímpia, né? Falando do Derli, se é realmente o principal jogador, jogador importante. Foi importante lá na fase prévia contra o Fluminense, quando o Olímpia classificou para a Libertadores. O Olímpia está jogando a Sul-Americana porque veio da fase prévia da Libertadores e depois caiu no seu grupo, né? Vencendo, ontem venceu o seu Portenho. Né, no estádio do Cerro, 1-0, mas não foi suficiente, precisava de um gol mais para poder as oitavas, adversário duro, tradicional, tricampeão da Libertadores, mas o Dragão, como bem disse o Renan, tem forças aí para poder surpreender o Jorginho, voltando ao clube, né, essa segunda passagem dele pelo Atlético Goianiense, recomeçando o seu trabalho lá em Goiânia, e tem capacidade de surpreender o continente, aqui no Brasil nem tanto. Como já disse o Renan. O Jorginho falou um pouco do Dragão. Vamos falar mais sobre o Atlético Goianiense com mais uma convidada agora, a Natália Freitas, jornalista que acompanha o dia a dia com a gente. Já esteve conosco aqui na nossa programação para falar do Atlético. Natália, seja bem-vinda ao nosso pós-sorteio. O que achou desse embate? Já ouvindo um pouco da impressão também do comandante, do Jorginho. Isso aí, Marcelo. Grande abraço para você, para o Márcio, para o Renan, para a Dai, todo mundo que está aí nessa live, né, trazendo as reações após esse sorteio da Copa Sul-Americana. Pois é, não era, assim, a gente vê que não era o adversário mais difícil que o Atlético poderia pegar, né? Tinham outros times que a gente imaginava que são mais qualificados do que o Olímpia, ou tem até o The Strongest, né, que tem aquela questão da altitude, né? Então o Atlético, que iria muito fugir da altitude, conseguiu, né? Mas pegou um adversário bem tradicional, né? A gente sabe que o Olímpia já conquistou a Libertadores em 3 oportunidades, ficou fora da Libertadores agora e veio para a Sul-Americana por conta do saldo de gols. Então, sem dúvida nenhuma, é um adversário muito complicado que o Atlético vai ter pela frente aí nas oitavas de final. Mas, Marcelo, aqui no Atlético, o clube já está muito feliz por estar nas oitavas de final. É um feito inédito, né, para o time. O Atlético chegou às oitavas em 2012, mas num formato antigo da Sul-Americana ainda, né? Não era fase de grupos, tinha aquela fase nacional da competição. O Atlético eliminou o Figueirense, depois caiu nas oitavas para a Universidade Católica, mas nessa fase de grupos é a primeira vez, né? Então o time está comemorando bastante, né? Após a classificação, o presidente do Atlético, Adson Batista, ele até falou da importância da internacionalização da marca do Atlético, que a gente sabe que é um time emergente, que está crescendo no futebol brasileiro, subiu para a Série A em 2019, fez 2020 e 2021 uma Série A muito, muito sólida, né? Ficou ali, conquistou 2 vagas na Sul-Americana, e a expectativa é essa, que o Atlético possa crescer cada vez mais. Então é uma classificação muito importante para a história do Atlético e que o clube está comemorando demais. É lógico que o Dragão vai querer passar para as quartas de final, mas só de já ter chegado nessas oitavas é um feito muito importante para a história do Atlético, né? Como vocês bem destacaram aí, o Jorginho chegou agora, ele comandou o Atlético em apenas 2 jogos. No Brasileirão, a estreia dele foi com vitória sobre o Coritiba e um empate com a LDU, né, lá em Quito, que garantiu essa classificação para o Atlético. Então ainda é um trabalho muito recente, mas aqui no Atlético se confia muito nele, pelo que ele representa, pelo que ele foi como jogador, o que a figura dele passa, né, impõe ali no futebol brasileiro, também agora no futebol sul-americano com o Atlético na Sul-Americana. Então se aposta muito no trabalho do Jorginho, porque no ano passado, quando ele saiu, não foi por desempenho, ele deixou o time com 71% de aproveitamento. Na época, foi um pedido de demissão dele por divergências com o próprio presidente,
algumas incompatibilidades na forma como o presidente do Atlético dá entrevista e fala do trabalho, algo que já foi resolvido, né? Ano passado ele saiu com 71% de aproveitamento, a diretoria queria mantê-lo no cargo, mas ele preferiu sair. Então ele volta para esse novo ciclo e tem muita confiança, ele tem muita confiança mesmo da diretoria do Atlético Goianiense, e o Dragão agora se prepara para esse confronto contra o Olímpia. O Atlético, Marcelo, ele tem um problema grande, porque é o estádio dele, o estádio Antônio Scioli, onde ele recebe os jogos da Série A e recebeu da primeira fase da Sul-Americana, tem capacidade para 12.500 torcedores. E a gente sabe que a Conmebol exige para essas oitavas uma capacidade mínima de 20. Então o Atlético vai ter que procurar um novo estádio. A primeira opção aqui em Goiânia seria o estádio Serra Dourada, que tem capacidade para quase 40 mil torcedores, só que o problema é que no Serra Dourada a iluminação é antiga e não atende aos padrões da Conmebol. O Atlético solicitou uma vistoria da Conmebol ao Serra Dourada para saber se eles vão liberar. Se não, o Atlético vai ter que ir para Brasília e mandar esse jogo lá no estádio Mané Garrincha, o que a diretoria não quer, para deixar aqui o jogo perto do seu torcedor, já que é um momento histórico. Mas tudo depende dessa vistoria que a Conmebol vai fazer no estádio Serra Dourada. Então, esse jogo da volta contra o Olímpia ainda não tem local definido. Enquanto a Natália Freitas fazia um ótimo resumo da situação do Atlético Goianiense, dando um panorama geral de tudo que está rolando no bastidor, a gente viu os melhores momentos da campanha do Dragão na fase de grupos, duelando com a LDU, Antofagasta, Defensa e Justiça, os gols dessa campanha que já é histórica, como a Natália bem destacou. Tem o chaveamento agora com o Olímpia, como ela lembrou, e nas quartas pode pintar, se chegar lá, um Nacional ou União Santa Fé, ou seja, caminho já com times tradicionais pela frente, né, Natália? É, com certeza, né, já sabe que já tem esse chaveamento, então o Atlético já tem uma noção do que ele vai enfrentar aí pela frente, né, é um chaveamento complicado, mas é o que o Atlético esperava mesmo. Estou aqui num lugar movimentado, mas é porque daqui a pouquinho o presidente do Atlético, o Adson Batista, vai conceder uma entrevista coletiva justamente para falar dessa questão aí desse local onde o Atlético vai mandar o seu jogo. Por isso está uma confusão aqui, vocês vão me desculpando, mas é isso, né, o Atlético já sabe que tem uma trajetória complicada. Mas é como eu falei, né? O time já está muito feliz de estar nas oitavas de final e o que vier agora pela frente é lucro. O Atlético vai desfrutando aí esse momento muito especial que ele está vivendo em sua história. Não precisa pedir desculpa de nada, Natália, está no seu ofício. A gente que agradece por ter estado disponibilizando seu tempo durante o trabalho. Inclusive, não queremos que você perca a entrevista do presidente, por isso já te agradecemos demais pela sua participação com a gente aqui falando do Dragão. Obrigado, viu, Natália? Marcelo, sempre um prazer participar com vocês aqui na Conmebol TV. Estou sempre à disposição para falar mais do Atlético. Espero que o Atlético avance para a gente ter mais esse bate-papo aqui. Muito obrigada a você, a Stephanie, que entrou em contato comigo, sempre muito gentil. Abração, um abraço para todo mundo que nos acompanha aí na live da Conmebol TV. Grande Natália Freitas, está ligada em tudo do Dragão. E ela tem razão. É, grande Stephanie boa, né? Também, né? Nossa Stephanie que está nos bastidores, nossa voz da consciência. Muito obrigada, junto com a Lu. Muito obrigada, Sté, por tudo. Sté e Lu. E Gustavo, que agora eu também esqueci o sobrenome dele. Dias. É o Gustavo, Dias, é o Gustavão, né? É o exatamente. Gustavão, virou o Gustavão. Mas a Natália trouxe um panorama bem legal pra gente. Já pensou de fazer a entrevista do presidente? Tá maluco? Não, de jeito nenhum. Ainda mais, o Marcito sabe como é que é a correria, né, Marcito? Presidente, de centro de treinamento. De presidente. Importante. Tem, pô. Tem coisa importante, vai ter notícia. Exatamente. Então, e notícia jornalista ligado, já fica daquele jeitão. Pelo que ela falou a respeito do local do mando de campo, né? Que pode ser no estádio da final. Se for em Brasília, né? É. Pelas condições do Serra Dourada, né? Se não for autorizado. Vai já pro estádio da final, já quem sabe... Pra ser ambiental. Isso é bem importante também, né? O torcedor do Dragão também, que tá sonhando aí. E que o torcedor brasileiro... Repetir aquela campanha do Goiás. O Goiás já foi finalista, sul-americano, perdeu pro Independente. Exatamente. O torcedor brasileiro muitas vezes precisa entender também que a vitória de um time não tá só em levantar. Claro que levantar a taça é o ápice e tudo. Claro. Mas você pega um clube que nem o Atlético Goianiense, com todo respeito, você chegar nas quartas de final... Da Sul-Americana, é um título. O torcedor tem que entender isso aí. A Natália já estava falando como é histórica essa classificação para as oitavas. Histórica as oitavas, você imagina chegar numas quartas, aí você começa a sonhar um pouco mais. Mas o torcedor tem que entender que muitas vezes isso aí já é um título. Igual ela falou, são duas campanhas de brasileiro tranquilo, estável, com duas classificações para a Sul-Americana, sem susto. Isso é uma vitória para o clube.
Claro. Para um clube... Ah, o Corinthians não. O Corinthians tem que ser campeão. Só igual São Paulo classificou para a Sul-Americana. É pouco. Mas para um clube... É a tal da expectativa e a realidade. Expectativa isso. E realidade, exatamente. Então, no caso do Dragão, é um grande sucesso já ter chegado nessa fase de mata-mata. Mas, você falou do São Paulo, mas um outro paulista que também está nas oitavas e a gente vai falar sobre ele agora, o Santos, o Renan, nosso comentarista e jogador, Renan Teixeira, está com a gente aqui sempre nas transmissões e também na programação. O Santos chegou de uma maneira, pelas circunstâncias dramáticas, essa classificação do Santos para as oitavas de final... Pega um chaveamento com o Deportivo Táchira. A gente vai falar com o Gustavo Soler da Bandeirantes, que acompanha o dia a dia do Peixe. Queria saber de você, Gustavo. Primeiro, te agradecer pela presença aqui. Seja bem-vindo à nossa live pós-sorteio. O Santos, dentre as possibilidades que tinha, me parece que foi um sorteio amigável. Deu sorte. Como é que foi a repercussão aí no Peixe? Tudo bom, Razan? Abraço para você, para o Márcio, para a Dai, para o Renan, para todo mundo que está nos acompanhando. Como você bem pontuou, né? O Santos também administra dessa forma, né? Dos times que poderia enfrentar, desses que vieram da Copa Libertadores da América, o Peixe é quem teve o enfrentamento mais tranquilo, quem pode ter o enfrentamento mais tranquilo, né? Já que o Deportivo Táchira mostrou dentro da Libertadores que tem algumas limitações, o goleiro, aquele famoso goleiro chama-gol, então o Santos pode ter ali um bom caminho nesse duelo contra o Táchira, nesse trabalho do técnico Fabian Bustos, que internamente vem conquistando cada vez mais o elenco do Santos, vem conquistando a diretoria, é um cara extremamente educado, um cara extremamente compromissado também com o trabalho, então internamente o fator Fabian Bustos vai muito bem, obrigado, junto com o Santos, lembrando, né, que até este momento o Santos ainda não perdeu no comando do Bustos quando ele atua como mandante. E aí, assim como a Nath falou a respeito do Atlético Goianiense, o Santos também terá que abandonar a Vila Belmiro pela norma, né, da Comebol. É um estádio que não comporta 20 mil torcedores, tem uma capacidade inferior, e a tendência é que o Santos, então, na Sul-Americana, atue na Arena Barueri. É isso que eu ia até comentar justamente com o Gustavo Soler, enquanto a gente viu os melhores momentos da campanha do Santos, dramática na fase de grupos da Comebol Sul-Americana, com um gol do Lucas Barbosa ali nos apagar das luzes da Vila Belmiro, que é uma força histórica do Santos, até o último jogo na Arena Barueri engatava 7 vitórias consecutivas, aí empata com o Ceará na Arena Barueri, com um ótimo público, com 25 mil pessoas, mais até do que o derby levou Palmeiras e Corinthians recentemente, e o Santos tem essa peculiaridade, vai ter que sair da sua casa tradicional para as oitavas, Marcito. Perde força, né? A Vila historicamente é um aliado forte do Santos Futebol Clube, jogar ali perto da sua torcida, que faz muita pressão para os rivais, complica para os adversários, né? E achei interessante, né, a fala sobre o Bustos, desse início de trabalho. Ele parece que, de um jeitão dele, você falou que ele é muito educado, né, Gustavo? Mas também na beira do campo ele é muito intempestivo, né? Toda hora a gente vê ele fazendo as suas reações ali, as suas movimentações, né? De um jeito bastante agitado. Expressivo, né? Expressivo. Eu queria que você falasse um pouquinho mais disso, dessa questão do comportamento do Bustos. A beira do campo, aí ele muda um pouco a chavinha, né? Um cara que ele joga junto com os jogadores, ele pede muita coisa durante o jogo, mas, ao mesmo tempo, ele é um cara que ele evita o máximo possível que o jogador saia ali da sua zona de conforto, ou seja, tente fazer alguma coisa ou fique acanhado de fazer alguma coisa com medo de uma pressão da torcida, né? Até na última partida contra o Banfield, foi algo muito interessante que deu para a gente acompanhar direto lá da Vila Belmiro, que quando o Santos estava pressionando o Banfield em busca do gol da vitória, o próprio Fabian Bustos, quando ele recebe a informação que o outro jogo entre União La Calera e Universidade de Quito já tinha terminado e o Santos estava se classificando, imediatamente ele já gritou para o João Paulo, pedindo para os seus companheiros abaixarem um pouco a adrenalina, conduzirem o time do Santos para ter a posse de bola até o final da partida sem sofrer a pressão, um possível contra-ataque do time do Banfield. Então, é um técnico que ele tem muita energia na beira do gramado, mas que também sabe dosar essas situações, né? Quando ele percebe que o time está, talvez, iniciando um processo de receber muita pressão da torcida, porque às vezes o gol não está saindo, ele consegue acalmar também os seus jogadores. Importante essa característica do trabalho do argentino Fabian Bustos, Dai. Legal, Gustavo, aqui é a Dai, prazer estar falando com você. Vou perguntar mais sobre temperamento da torcida. O Santos foi para o final da Libertadores em 2020, e aí, enfim, fez
uma, duas temporadas, aí falando também de brasileiro e paulistão, que não agradou muito, passou bastante sufoco aí com risco de rebaixamento também. Agora, mesmo classificou na Sul-Americana, mas enfim, também com um grande sufoco, e agora vai enfrentar um Táchira que já jogou contra o Santos lá em 2011, né, na conquista da Libertadores, ganhou no Pacaembu por 3-1 e empatou contra o Táchira na casa deles. Eu queria que você falasse um pouco sobre o temperamento da torcida, se ela está um pouco frustrada, né, olhando talvez de 2020 para agora, ou se talvez ela está mais confiante por pegar um Táchira que também não foi tão bem assim na fase de grupos da Libertadores e é também um adversário que o Santos já jogou e levou a melhor. Acho que a frustração passa muito por esse momento, né, de chegar numa final de Libertadores e dois anos depois, até um pouco menos, né, de dois anos, o Santos passar por um período de brigar contra o rebaixamento duas vezes no Paulista, brigar contra o rebaixamento no Campeonato Brasileiro, ter algumas eliminações precoces, tanto nas competições continentais como também na própria Copa do Brasil. Então, é um momento que a torcida está pressionando bastante, porque quer ver mais, quer ter mais condições de ver o Santos brigando por coisas importantes na temporada, né? Então, às vezes, começa a pegar um pouco no pé de alguns jogadores específicos. O William Maranhão é um jogador muito criticado pela torcida, e o Bustos explicou que ele está passando por um momento pessoal muito delicado, extra-campo. Pegam bastante no pé do Matos, aí o Matos vai lá e faz um gol de cabeça. Pegam no pé do Ricardo Goulart, o Ricardo Goulart, no jogo contra o União La Calera, eleito o melhor em campo. Então, a torcida, às vezes, tem alguns alvos dentro desse elenco do time do Santos, mas na maior parte do tempo é uma torcida que está empurrando, está acreditando que pelo menos agora com o Fabian Bustos, com o time jogando em casa diante do torcedor, passa um pouco mais de credibilidade, mais confiança em comparações às últimas campanhas, principalmente no Campeonato Brasileiro e nos dois últimos Campeonatos Paulista. Gustavo Soler, jornalista que acompanha o dia a dia do Santos pela Band, obrigado demais pela tua participação aqui, trazendo o resumo do Peixe, que classificou no sufoco, mas está vivo na Sul-Americana, é um tricampeão da Conmebol Libertadores, vivo em busca da grande conquista. Obrigado, Gustavo. Valeu, Razan, grande abraço a todos. Valeu, Gustavo. Obrigado ao Gustavo. Renan Teixeira, você chegou a jogar na Vila Belmiro contra o Santos? Muitas vezes. Puxado? Encarar a pressão? Como é que é? Muito difícil, é muito difícil jogar na Vila. Inclusive, eu tive prazer de, dos poucos gols que eu fiz na minha carreira, pela minha função em campo, obviamente, um deles ser na Vila. Então, eu fiz o gol onde o Pelé fez. Então, tá no currículo. Mas é muito difícil jogar na Vila. Joguei muitas vezes lá, né? Clássicos, vários clássicos pelo São Paulo lá contra o Santos. É muito difícil jogar lá. E isso é um ponto negativo que o Santos vai ter daqui pra frente na Sul-Americana, mas em contrapartida, quando vem jogar aqui na capital, por vir tão pouco, enche, né? Igual você falou, jogou na Arena Barueri para 25 mil pessoas, o São Paulo jogou lá e não deu 13, o Derby não deu 25, né? Então tem que também se apegar, pensar positivo, pelo lado positivo, e contrário do Atlético Goianiense, que chegar numa quartas de final seria uma vitória, eu acho que na cabeça do torcedor do Santos, não. O Santos vamos para as cabeças. É, Santos já chegar na final, né? Torcedor do Santos, eu imagino isso, como deve ser o do Inter, né? Que a gente acabou de conversar com o mercado, com a do São Paulo, do Nacional do Uruguai, tudo menos que a final. Olímpia, o Colo-Colo, o próprio Colo-Colo, então tudo menos que a final. O Ceará, acho que chegou ali quartas, eu acho, na minha opinião, com todo respeito ao Ceará, Atlético Goianiense, acho o Santos já é diferente. O Santos, o torcedor já pensa que a final é o objetivo. É, o torcedor do Santos costuma ser exigente, mas acho que também entende a situação, que não é nada simples desse atual momento. Você já se inscreveu no nosso canal aqui da Conmebol Libertadores? Já deixou o seu like? Já compartilhou a nossa live? Dia mais do que especial, estamos ao vivo aqui desde meio-dia e meia direto, trazendo o sorteio da Conmebol Sul-Americana, da Conmebol Libertadores, girando convidados. Já tivemos Tinga do Fortaleza, Mercado do Internacional, jornalistas que acompanham o dia a dia de vários clubes tradicionais, girando o panorama completaço. Estamos bem demais. O pessoal trabalha muito. É, aqui a gente. Moralzinha.
trabalha por vocês e para vocês, para deixar o like, né, Dai? Não, com certeza. Já, as fases de grupo já acabou e se você ainda não se inscreveu, você não sabe o que você está perdendo. Então aproveita agora, aproveita esse tempo aqui. Ativa o sininho, se inscreve. Siga também as outras redes sociais da Libertadores BR também, para você ficar por dentro de tudo, porque agora é mata-mata, agora não tem brincadeira, entendeu? Então vai ter só jogão aí. É isso aí. Você da Twitch também, siga a gente aqui, twitch.tv/libertadoresbr, porque a gente vai ter mais programação intensa, 3 lives por semana. Vai, vem que tá só começando, vem muita coisa boa por aí. Falamos do Santos, o Renan comentou do Ceará e o Márcio mais cedo falou sobre um nome de uma pessoa que estaria com a gente, nome de craque, né? É. Nome de grande jogador e vai, já tá conectado com a gente para falar do Ceará. Mário Kempes. Oh. Que é isso? Olha o homem aí na tela. Parceiro Mário Kempes, esse é fera. Parceiro. Jornalista que cobre o Ceará, tá com a gente. Obrigado demais pela tua participação aqui. Ô, Mário, primeiro conta o bastidor desse nome, né? Porque é curioso para todos nós aqui. E depois tua primeira impressão do Vozão, que, ó, o único 100% eliminando o Independente, o Rei de Copas, não é pouca coisa, não. Obrigado por estar aqui com a gente, Mário. Obrigado, Marcelo. Eu que agradeço demais o convite. O Márcio, companheiro de lance de Copa do Mundo na Rússia, Renan. Pô, o Renan me deu muita raiva quando jogava pelo São Paulo contra o Corinthians, viu, Renan? Olha, um abraço aí. A Dai também. Sucesso a todos, amigo. Obrigado de coração. Pô, o nome, eu estive agora na Argentina recentemente, fui cobrir o jogo do Fortaleza. Ah, você foi atração, River, certeza. E fui agora esse contra o Rio, do Independente contra o Ceará. Nossa, vocês não têm ideia, cara. É uma alegria e um orgulho, sabia? Pô, quando eu cheguei lá no Independente, os caras não queriam deixar eu ir pra certo setor. Eu disse, pô, tal, tal. Aí ele pegou o meu crachá e olhou assim, Mário Kempes? Opa, não, pode passar. Tá liberado. Assim, pô, muito bacana. Muito bacana mesmo, assim. Fiquei feliz demais. Tivemos um pequeno problema técnico. Sim. Aqui com o Mário Kempes, que ele estava contando uma história deliciosa de bastidor. Porque é isso, né? Você chega na Argentina. Primeiro, já chegou no aeroporto, aqui olhou o passaporte. É, imagina, ali na migração, aí, gente. Aí ele olha aqui a foto. Então. Mário Kempes. Campeão de 78. Como assim? Campeão do mundo. Já passa, nem passa pela alfândega, lá já pula tudo carinho, direto. Vai. Nada, esquece, já liberou. Aí chegou no estádio. Não, não tem como, né? Então, assim, espetacular, né? Imagina. Sim. O quanto de gente que deve ter parado ali para tirar uma foto, para trocar uma ideia. Pelo menos tirar foto ali da credencial, acho que vale, sim, né? Eu tiraria, pelo menos. O torcedor mais jovem, que não conhece, por acaso não conhece, Mário Kempes, um lendário jogador argentino, campeão do mundo em 1978 com a Argentina, camisa 10, dos melhores que a Argentina teve em toda a sua história. Hoje dá nome ao estádio em Córdoba, que já foi palco de final de Conmebol Sul-Americana, lá o Defensa e Justiça conquistou o seu título, né? Então, e o meu colega grande Mário Kempes lá de Ceará faz sempre sucesso por onde passa também por nome. Tá aí o homem de volta. Olha o homem de volta aí. Aí a lenda. E a gente tava vendo inclusive os melhores momentos da campanha do Vozão, histórica nessa fase de grupos com 100% de aproveitamento. Tá aí os gols para você na tela. Você tava comentando sobre como é que é ser o Mário Kempes na Argentina, brasileiro, Mário. Razão, exatamente. É engraçado porque você chega lá e realmente isso. E creio que todos já foram aí na Argentina. É impressionante como eles respiram futebol. É, a gente fala muito que nós somos países do futebol, mas é incrível como os argentinos são um pouco exagerados nesse tempo. Então é comum demais a gente falar de futebol com taxistas, com o pessoal da banca de jornal, nas ruas e tal. E quando as pessoas me param e eu mostro o crachá, alguma coisa que eles identificam meu nome, então é realmente interessante. Isso que você falou na imigração também, me pararam. Pô, Mário Kempes. Aí eles pedem para contar, mas como é que pode? Então, aí a gente tenta explicar. Não é o que você quer fazer no país, né? É, só é o nome mesmo. Mas me conta o seu nome, né? Isso, exatamente. Foi meu pai, né, que colocou o nome, que fosse o artilheiro da Copa de 78, seria meu nome. Ainda bem que foi o Kempes, meus amigos, porque na final, em 78, o Rosenbrink estava com 4 gols, com 5 gols, e o Kempes estava com 4. O Kempes fez 2 gols e passou a artilharia e virou o nome, né? Porque Rosenbrink, numa 7ª série de colégio, sempre... Ah, é puxado. Aprender a escrever o nome, na hora da chamada, né? Lá, atenção, número 25, Rosenbrink. Rosenbrink, craque holandês. Aí ia ser mais distante para você ser reconhecido lá, né? Tem que ir para a Holanda. Sem dúvida, mas tirando as brincadeiras, obrigado. É sempre bom falar sobre isso, amigos. Pô, o Ceará fez uma campanha espetacular. Como vocês já falaram antes, aí vocês falaram muito bem sobre
o mercado também falou, elogiou o Ceará. Ninguém tira o Rei das Copas, o Independente, com duas vitórias, uma aqui no Castelão e uma no Libertadores de América, jogando muito bem à toa. Então acho que o Ceará conseguiu uma classificação espetacular, porque fez um ótimo trabalho. Tanto, é óbvio que os times, tanto o Cabaleiro como o Laguaira, são limitados, mas o Ceará não tinha nada a ver com isso. Fez uma campanha espetacular, ganhou quando tinha que ganhar, jogou bem, escalou reservas quando tinha que escalar e fez o resultado que precisava. Quando teve que jogar aqui precisando de uma goleada e esperando que o Independente não goleasse lá o Laguaira. Fez 6-0, jogou bem e foi para um jogo decisivo contra o Independente e acabou conquistando 2-0, que era para ser o resultado do Independente. Mas é um time muito bom, viu, meus amigos? Certeza, eu acho que o pessoal que não está acompanhando, não está vendo, obviamente por qualquer outro motivo, mas é um time que tem alguns jogadores que fazem a diferença, jogadores que vocês até conhecem, como por exemplo o Vitor Luiz, que passou pelo Palmeiras, pelo Botafogo, o Mendonça, que já teve no Corinthians, o Vina, que acho que todo mundo conhece, que é um grande jogador, joga muito, tanto no meio quanto no ataque, Bruno Pacheco, passou pela Chapecoense, está jogando demais, e o Nino Paraíba, que está fazendo uma excelente temporada aqui no Ceará, foi contratado, é um lateral direito que faltava o Ceará na temporada passada. A gente tá vendo os melhores momentos da campanha do Vozão. A vitória pra cima do Rei de Copas, ó. Golaço, hein? O Ceará tomou um gol na competição. Seis jogos, não toma gol no 100% de aproveitamento é o único, essa, né, mano? Essa série é maravilhosa, olha. Não, e tem vários números também, né? 100% de invencibilidade, tô pegando minha colinha. Caiu o 17 gols marcados e um sofrido. Ah, melhor ataque e melhor defesa. E também foi o primeiro clube nordestino a ganhar lá na Argentina também. Então, é um absurdo. Tem isso. É uma campanha. Tem bastante. É uma campanha coisa, né? Excelente. Campanha, o Vozão tá muito bom. Muito forte. Posso fazer uma pergunta pro Mário? Acho que a gente perdeu momentaneamente o contato com ele. Voltou. Só porque eu vi que você ia perguntar, falou, peraí, campeão mundial tem prioridade. Fala aí, Renan, pergunta pro Mário. Queria saber, Mário, primeiramente o prazer, exato, falar com você, a respeito do treinador do Ceará. Como que o Dorival tem levado esse time, como está sendo o trabalho dele, que na minha percepção está sendo muito bom. Eu sempre gostei dele, eu trabalhei com o Dorival Júnior no Cruzeiro, gosto muito do trabalho dele, ele trabalhou em grandes clubes do Brasil e está fazendo um excelente trabalho, na minha opinião, no Ceará. Eu gostaria que você, mais aí de perto, desse a sua impressão a respeito do trabalho desse treinador que eu avalio como muito bom, um dos muito bons do futebol brasileiro. Renan, então como você trabalhou, você acha que você vai dizer as mesmas palavras que eu conversei com alguns jogadores. Conversei com o Vina aqui e incrível como o carinho é grande, não querendo, por favor, desmerecer o trabalho que aconteceu aqui do Thiago Nunes ou do Guto e nada não. Pelo contrário, fizeram bons aqui. Mas é impressionante como há uma diferença enorme do trabalho, do carinho de falar com o Dorival. Eu não sei o que é que o Dorival tem de diferente, você que trabalhou com ele pode dizer. Mas é incrível os elogios que os jogadores fizeram ao Dorival. Nas coletivas é perceptível isso. Quando você entrevista os meninos, sabe, aí quando a gente participa de coletiva e conversa com alguns jogadores, a gente percebe em algumas palavras, algumas coisas soltas, como o jogador avalia o trabalho do treinador. E não, é incrível como todos eles elogiam o trabalho do Dorival, a forma de conversar com os jogadores, de mostrar o vídeo, o trabalho tático e técnico. Então, eu acho que o Dorival está fazendo uma diferença enorme nesse time do Ceará. A responsabilidade dele é enorme nessa campanha impressionante do Ceará, com 6 jogos, 6 vitórias. Como a Dai falou aí, somente um gol sofrido, 17 marcados. Então só prova o tamanho que o Ceará, do tamanho da campanha do Ceará. E principalmente, eu concordo demais com você, Renan. Ele faz uma diferença enorme. E seria muito bom até você ouvir de você também falar por que, que o Dorival consegue agradar tantos jogadores assim. No jogo contra o Flamengo, é comum, é óbvio, a gente ver alguns jogadores e abraçar outros treinadores e tal que já passaram. Mas o abraço do Bruno Henrique e do Gabigol no Dorival na partida aqui Flamengo e Ceará foi algo assim que impressionava, sabe? Dava para perceber que existe um carinho dos ex-jogadores com o treinador do Ceará.
Dorival Júnior, que trabalhou com eles no Santos Futebol Clube. Teve aquela passagem histórica em 2010 com a geração do Neymar, do Ganso. Foi ele, era o treinador que montou aquela equipe que encantou o Brasil inteiro. Agora, você reparou numa coisa no cenário ali do Mário Kempes, ô Márcio? Eu vi ali que a prateleira de livros dele, conhecendo o bom gosto do meu amigo, deve ter muita coisa boa, não deu pra gente diferenciar, mas com certeza o gosto literário do Mário é muito aguçado. E tem ali a credencial, uma das credenciais. A famosa. Dele, a famosa, é a da Rússia, essa aí do Mundial da Rússia, a famosa credencial com o Mário Kempes. Tá lá o seu nome. Essa credencial que tá aí, Mário. Na hora da pergunta, a internet de novo nos trolando. A internet, mas acontece. Você viu, tem lá a credencial dele, tá lá pendurado. Ele tava lá no Mundial da Rússia, um profissional de gabarito, uma pessoa maravilhosa. É sempre muito bom estar com ele em altas coberturas. Ele tá sempre viajando por aí, então a gente se esbarrou algumas vezes. Um baita cara. Tem um nome, ele honra o nome de um grande vencedor, Mário Kempes. Satisfação. Grande satisfação, obrigado ao Mário Kempes. Infelizmente a gente perdeu o contato com ele, a internet nos pregou essa pequena peça. Dai, pessoal nos comentários, no chat aí, tá um fire na nossa Temos live. Temos muitos comentários, então olha, vamos lá. O Thiago Araújo falou, Sul-Americana tricolor está demais, toca no Caleri, quer gol também. Flamengo e Tolima jogão, Corinthians e Boca Juniors, olha, tem uma zoação aqui até de rival. São Paulo pegou o controle para assistir a Libertadores. A galera que também fica se provocando nos comentários. Sul-Americana, vai Corinthians. Aqui o Cléobi de Jesus, Verdão campeão. Mr. Lua falou, Corinthians pegou o Juventus da Moca, tá aqui provocando também o Boca Juniors. Então tem uns comentários aqui, a galera tá mais provocando os seus rivais e também torcendo, né, pros times aí nas competições da Conmebol. A resenha nunca pode faltar e ela está presente nos comentários aqui da galera. Teve torcedor de São Paulo falando, toca no Caleri que é gol. Vamos falar com quem entende do tricolor paulista, já está conosco a jornalista que é, além da nossa mesa aqui, Renan Teixeira, Márcio Porto, que também entende, e temos a Priscila Senhorais conosco, jornalista da TNT Esportes, para falar um pouco do São Paulo, do tal do toca no Caleri, que é gol, torcedor do São Paulo, não tira isso da cabeça. E um sorteio nesse chaveamento, o Márcio já falou para a gente um pouquinho da pitadinha histórica, né, do que traz esse confronto com a Católica, né, Pri? Tudo bem? Seja bem-vinda mais uma vez aqui à nossa programação da Conmebol Libertadores e da Sul-Americana. Como é que repercutiu entre os torcedores do São Paulo? Enfim, o que você já pôde ter de percepção depois do sorteio? Obrigado por estar com a gente. Não estamos com o áudio momentaneamente. Opa. Agora sim. Agora sim. Agora foi. É aquela alma velha que não sabe ativar o microfone, né? Desculpa, perdão, agora deu certo. Tudo bem, boa tarde, prazer estar falando com vocês. Programaço aí que vocês estão fazendo. Eu tô acompanhando desde o começo do sorteio, vocês são guerreiros. Ó, audiência qualificada, que legal, hein? É isso. Guerreiro. Então, falando sobre o São Paulo, eu acho que a torcida em si, você falou de repercussão, né? Tá bastante esperançosa, mais do que esperava quando a temporada começou, né? Porque o Rogério tinha deixado claro que a Sul-Americana não ia ser um dos focos do São Paulo, e de fato não foi, né? O São Paulo não chegou em nenhum momento a colocar um time super forte, usar os seus jogadores, desgastar os seus jogadores, uma vez que a temporada ela é pegada, né? Ainda que o clube não esteja na Libertadores. Então, enfim, queria evitar lesões e tudo mais, ele falou tudo isso publicamente, mas acabou surpreendendo, né? Mesmo com a garotada atuando em vários jogos, o São Paulo conseguiu não perder nenhuma partida pela Sul-Americana, fez uma campanha muito boa, teve uma força muito grande em seu estádio, né? Nos jogos que disputou no Morumbi. Então, pelo que eu vi aqui rapidinho, a torcida do São Paulo está bastante esperançosa. Acho que talvez na próxima fase que seja um pouquinho mais difícil, né? A gente viu a campanha do Ceará, que está muito boa, o time de Dorival Júnior muito bem encaixado, mas pelo que eu estou observando aqui, acho que a torcida do São Paulo está feliz por conta do retrospecto, né? O Marcito já tinha falado sobre isso, e também por conta do que o time de Rogério Ceni vem apresentando na temporada. Enquanto a Pri está falando, a gente vê gols e melhores momentos aí da campanha do São Paulo na fase de grupos da Conmebol Sul-Americana, competição na qual usou um time alternativo, dosando energia, como a Pri falou, e foi bem contra Jorge Wilstermann, Ayacucho, Everton, garantiu classificação até antecipada antes do término dessa fase de grupos, Dai. É isso mesmo. Oi, Pri, prazer estar falando com você. Porque não sabe, gente, bastidores, eu e a Pri, a gente estudou junto, entendeu? Oh, então, olha, e com as profissionais, muito bom. Aqui agora, boa escola. Verdade, as pessoas novas estão...
Pri, eu ia te perguntar mais sobre como você falou, né, esse trabalho do Ceni com a galera ali criada em Cotia, né? No jogo contra o Ayacucho, o São Paulo entrou em campo com praticamente todo o time, né? Só o Miranda ali, que eu acho que de diferente, que não foi criado. Tiozão ali. Jogou até com o Renan aqui, ó. É, então, o único, né? E aí teve o gol Renan, do Caio, o primeiro gol como profissional. E eu queria que você falasse mais sobre esse trabalho com essa galera aí que veio de Cotia, veio da base do São Paulo também, e se isso de fato vale a pena para uma competição sul-americana. Como a gente sempre fala também aqui, é muito difícil jogar esses campeonatos continentais, porque precisa de experiência e tudo mais. Você acha também que isso é uma boa estratégia para o Ceni? Do Ceni, no caso? Eu acho que foi um ótimo caminho que ele encontrou, né? Uma alternativa que ele encontrou para não passar nenhum tipo de vergonha nas competições que já disputa, né? É a Copa do Brasil também, que teve ali, sofreu um pouquinho contra a Juventude, acho que vocês até lembram. Então o Rogério teve que fazer um trabalho ali, pensar bastante como que ele ia resolver isso, porque o São Paulo passou por uma eliminação não, né? Perdeu a final, na verdade, para o Palmeiras, muito difícil. Então, o Rogério, ele é muito experiente, ele sabe que se chega ali no comecinho, depois, no comecinho da temporada pós-Paulistão, e já começa a perder jogo, já começa a pensar em eliminação, a situação desanda muito, a temporada já vira uma pressão danada, não ganha valores, né, com premiações avançando de fase. Então, acho que ele foi muito esperto nessa gestão de grupo, nessa coisa de subir os garotos, de dar confiança. Vocês falaram sobre o Miranda, né, que era o cara experiente daquele time. É até engraçado a fotinho ali antes do jogo começar, o Miranda posando pra foto. E acho que isso também é muito importante, né? Porque quando você sobe de uma base ali nos seus 18, 19 anos e tem o Rogério Ceni e Miranda pra te guiar, você fala, pô, cara, esses dois caras aí conhecem muito bem o caminho do que é certo e do que dá certo aqui no São Paulo. Então, se a gente seguir direitinho, se a gente obedecer, entre aspas, e se manter fechado com esses dois caras experientes, tudo dá certo. E acho que o Rogério, ele tem muito esse perfil, né? Ele falou na última coletiva muito sobre essa relação que ele tem com os garotos. A gente viu o Rogério e o Caio fazendo várias brincadeirinhas entre os dois pós-jogo. Então, acho que o Rogério acertou bastante, mas é claro que agora a situação ficou um pouquinho mais difícil, né? Os jogos serão mais difíceis, são eliminatórios. Então, acho que ele vai ter que, de novo, quebrar a cabeça para, enfim, para conseguir fazer essa gestão das três competições, porque a Copa do Brasil e o Brasileirão também são importantes, de fato, para o clube. O São Paulo que está no chaveamento ali com a Católica, e tem o Ceará e o The Strongest ali perto, pode, quem sabe, pintar nas quartas de final. Lugar de fala aqui na nossa mesa, para quem esteve no São Paulo e jogou no gramado, Renan Teixeira, o Expressinho 2.0 que o Rogério colocou em campo agora, teve o Caio como destaque que apareceu mais, fez o gol, estava merecendo, já tinha ido bem na Copinha. A Copinha foi muito bem. Qual a importância para esses garotos, você acha, para ter uma experiência já numa competição internacional como a sul-americana? E um pouco sem pressão, né? O São Paulo já estava classificado, então coloca jogador para jogar em casa, praticamente sem pressão nenhuma, né? E fizeram um bom jogo, né? Apesar das limitações, apesar do pouco entrosamento, apesar de treinarem todo dia junto, mas jogar é diferente. O jogo é jogo, treino é treino, isso é um fato, né? Então acho que é importante, não acredito que o Rogério continue com essa filosofia de usar o time alternativo na Sul-Americana. Acabou isso, agora é a Vera mesmo, tem que colocar o que tiver de melhor. Não acredito que tenha sido o pior adversário para o São Paulo. Eu comentei aqui um jogo entre Flamengo e Universidade Católica, achei o time da Católica bem limitado mesmo, sabe? O Flamengo não fez lá aquele jogo e meteu três com certa tranquilidade, então acho que é bem possível a passagem. Aí a próxima, aí tanto o The Strongest, que não é dos melhores times, mas você jogar na altitude... Goleou o Atlético por 5-0 lá. Exatamente. E jogar lá é muito complicado. E o São Paulo sabe disso, 2016 jogou lá e teve uma batalha, o Calleri estava naquele time, inclusive. Né? Exato. O Calleri foi expulso até depois do jogo. Ou o Ceará, que foi a melhor campanha do torneio na primeira fase, né? E jogando o segundo jogo fora, né? O São Paulo, no caso, jogaria contra o Ceará fora. Mas eu vejo o São Paulo hoje muito preparado. É uma das metas, né, que a diretoria traçou anteriormente, chegar à final da Sul-Americana, que é
pelo menos o torcedor ficou ouvindo as coisas, né? Eu ouvi essa história aí que tem metas, né? A Copa do Brasil é chegar, se não me engano, até as quartas, Campeonato Brasileiro entre os 5, 6, e a Sul-Americana chega na final. Isso é projeções também... Orçamentárias. Orçamentárias, exatamente. Financeiras, né? Financeiras, sim, exatamente. Claro. Então, eu vejo o São Paulo com capacidade para isso, eu vejo o time... fechado com o patrão, fechado mesmo. O que a Pri falou é um fato. Você quer entender o funcionamento do São Paulo, você fica do lado do Rogério, você cola do lado dele, que você vai entender como que funciona o São Paulo, para que lado que você tem que andar, qual ruazinha lá no CT que é melhor para você andar. É um fato. O Rogério... O homem tem a chave. Tem a chave. Ele conhece o São Paulo como ninguém. Ele viveu e vive o São Paulo como... Com certeza nenhum outro jogador, nenhum outro treinador viveu e vive o São Paulo. Então, ele é o cara capaz de trazer aquela... Eu conversando com o Lugano há um mês atrás, mais ou menos, a energia que o Morumbi tem. Só o Rogério é capaz de mostrar para esses meninos a energia que o Morumbi tem. Então, é nisso que eu tô apegado. Eu tô apegado nessa energia do patrão aí que o São Paulo... Quem sabe posso chegar em Brasília no dia 1º de outubro, se eu não me engano, né? A final da Sul-Americana é 1º de outubro, né? É uma ótima pergunta essa, de cabeça eu não lembro agora para te falar, mas a gente vai checar e confirmar. O Pri, você estava falando sobre Rogério, sobre a importância dele, a gente conversa muito com o Marcito, o Calleri agora deve ficar definitivamente, né? Isso, o Calleri atingiu as metas, né, que estavam em contrato, e aí... A não ser que apareça uma super proposta pelo Calleri, né? As pessoas do clube deixam isso muito claro. A tendência é que ele fique até ali o final de 2025. Acho que é a grande conquista aí que o torcedor de São Paulo teve nessa temporada. Porque o torcedor sofreu, né? Para conseguir trazer o Calleri de volta. Tentou todos os anos desde que ele foi embora. E aí o São Paulo conseguiu trazer. E agora, inclusive, saiu até meio que barato, digamos assim, né? O Calleri. Em tempos de streaming, de novelas e séries, essa era uma que não acabava nunca, era toda janela. Vai, Vão, vai, toda vai. Toda janela. Vai, voltar, você sabe bem, né, Razan? O Marcito pois também, é. Que sempre sabe. Via São Paulo. Conhece, né, Marcito? Final feliz, né, do torcedor de São Paulo, artilheiro agora do Campeonato Brasileiro, o Calleri. Também. Ainda nem jogou direito na Sul-Americana, né, mas como disse o Renan, a partir de agora o Rogério deve colocar, ele deixou isso claro, depois da entrevista coletiva no jogo contra o Corinthians, depois do clássico do último domingo, o Rogério já meio que deixou claro que agora já não vai dar mais para poupar tanto assim para fazer o revezamento. Aquele rodízio que ele rodízio, tá fazendo. E que foi uma das coisas que ele apontou como positivas para que o São Paulo chegasse no estágio que está. E ele prevê aí um mês de junho bastante complicado por isso, porque já não vai mais poder fazer usufruir dessa de rodar tanto, né? Vem aí decisões também, Copa do Brasil, Sul-Americana. Então, e que ele, acho que ele soube... Acho que agora... Diga, Pri, perdão. Não, pode falar. Acho que agora é a prova de fogo, né, que o São Paulo vai ter, até porque o São Paulo, apesar da boa fase que vive, não chegou a fazer nenhuma grande atuação fora de casa, né, e vão vir jogos difíceis fora de casa, eliminatórios e tudo mais, então vai ser um quebra-cabeça aí pro Ceni. O São Paulo que tá num recorde de vitórias seguidas, né, também, como mandante. E aí tem esse desafio de talvez, pelo menos uma parte do desempenho conseguir equiparar como visitante. Pri, mais algum destaque do Tricolor pra gente... Fechar, já te agradecendo demais a tua participação, pelo tempo que você ficou e ainda mais pela audiência qualificada durante toda a nossa live aqui. Acho que é isso, acho que a gente falou, né, sobre Rogério, sobre a garotada da base que teve essa chance na última partida aí, todo mundo se sentindo importante, um trabalho muito legal que o Rogério vem fazendo, as coletivas dele são muito boas, né, ele mostra um conhecimento muito grande do clube, além do técnico e tático ali, acho que isso é muito importante. Como o Renan falou, acho que não existe ninguém melhor que o Rogério para ensinar para esse pessoal aí o que é o São Paulo e colocar o clube nas glórias de novo. E também já falamos do Calleri, que é o principal jogador aí do clube no ano. Acho que é isso. Priscila Senhorais, jornalista da TNT Sports, que cobre o dia a dia do São Paulo, gentilmente nos atendeu, aguardou e ficou com a gente aqui até essa hora. Obrigado demais, Pri, pela tua participação com a gente. As portas estão mais do que abertas. Obrigada, pessoal. Prazer enorme participar de novo. Contem comigo aí, sucesso nos outros programas e tudo mais. Que a gente tenha outras coisas legais para falar ao longo da Sul-Americana.
Contaremos, sem dúvida nenhuma, aqui assim. Quando fala que está liberado, a gente chama mesmo. Não tem é isso. Muito legal. Porque parte da nova geração aí, como disse a Day. E a base vem como? A base vem forte. Né, gente? Tem que vir forte. Novos talentos aí surgindo. Né? Isso, e só para confirmar também, a final da Sul-Americana é dia 1º de outubro. Aí você tá sabendo Garrinche, tudo. Então... Você acha que eu venho aqui? O homem vem ensaiado. Preparado. Ele passa pela pré-eleição antes do jogo, quando jogava, e agora a pré-eleição para comentar né, Renan? A Lu manda tudo. Já. Obrigado. Mais uma vez a nossa produção eu aqui. Consagrando. Como disse o Renan, torcedor de São Paulo vai querer, né? Tá com esse pensamento lá, para tentar um bicampeonato. E é curioso. O adversário que ele enfrentou. Quando foi campeão em 2012. Curioso, 10 anos depois, né? 2012, 2022, quem sabe? Nova Católica no caminho. Quem sabe? Como a gente já lembrou, o adversário da final de 93. Exatamente. Né? Dos momentos mais gloriosos da história do Tricolor. É, o mundo da bola é cíclico. Ele sempre vai girando e às vezes a gente volta para o mesmo, mesmo lugar. Vamos lembrar então um pouco de tudo que a gente viu nessa super live pós foi coisa, sorteio pré. A gente esquentou as turbinas aqui mais ou menos 12:30. Você curtiu o primeiro sorteio da Sul-Americana. Depois teve um rápido intervalinho ali entre as duas. Entramos no sorteio da Conmebol Libertadores. E aí começamos a girar a informação por vários lugares. Repercutimos os sorteios com personagens importantes. Jorginho, técnico do Atlético Goianiense. Tinga, liderança do Fortaleza. Gabriel Mercado, jogador do Internacional. Mário Kempes passou aqui por essa live, rapaz. Fala dele, não é o argentino. É o jornalista brasileiro homônimo. Acorda, Pedrinho! Acorda, Pedrinho! Ainda mais que tá no quase sextou. Então, uma live muito especial para você. Agora a gente vai lembrar um pouquinho do que rolou, como é que ficaram esses confrontos, para a gente relembrar a nossa audiência de como ficou o chaveamento, né? Começando pela Conmebol Sul-Americana, se a gente tiver para mostrar para a galera, tá aí na tela o chaveamento. À vontade para vocês palpitarem, Dai, Renan e Márcio Porto. Esses, principalmente pensando no caminho dos cinco brasileiros, Santos, Internacional, Santos pegando Táchira, o Internacional pegando Colo-Colo do lado de cá da chave, do lado de lá, Atlético Goianiense e Olímpia, o Ceará com o The Strongest e o São Paulo com a Católica, podendo ter um possível confronto Brasil nas quartas de final. Não pode falar, imagina. Foi convidado pelo sempre. Pelo amor de Deus, Eu só acho que eu gostaria de ver umas quartas com Ceará e São Paulo. Acho que seria da hora, um grande né? jogo, exatamente. Olhando assim no cenário, eu acho que o lado de cá, né, da tabela, me agrada bastante. Eu acho que pode ter vários confrontos interessantes ali. Mas imagina, Renan, fica tranquila, é da casa, né, gente? Da casa a gente sempre deixa falar. Obrigado. E falando dos brasileiros, eu acho que o pior. É o Internacional enfrentar o Colo-Colo. Apesar do Fortaleza ter ganho o último jogo, passado, os jogos que eu vi do Colo-Colo, eu gostei muito do time. O fator torcida, que o Marcito citou, acho que foi preponderante para essa... rodada. Estou falando que o Fortaleza não teria capacidade de ganhar do Colo-Colo, claro, mesmo com a torcida, mas faz diferença, sim. Como eu também falei aqui anteriormente. Faz diferença. Então, dos brasileiros, para esse primeiro mata-mata, o pior dos adversários, na minha opinião, é o do Inter, é o Colo-Colo, mas o Inter tem um bom time também, tem condição. Seria legal um Ceará e São Paulo, um São Paulo e Ceará, seria legal. Rogério Ceni conhece bem o Ceará, né? Treinou Fortaleza, rival dele muito tempo, né? Seria um reencontro interessante. E esse ainda tem também, o Renan apontou bem, né? Internacional e Colo-Colo, mas o Atlético Goianiense também pegou uma pedreira, Marcito. Olímpia. Então o Olímpia, que vem desde lá da fase prévia da Libertadores, a caminhada do Olímpia, né? Uma equipe com jogadores experientes, né? Tradição, né? Quando joga lá no Defensores del Chaco, a sua torcida faz uma pressão. Né, em casa é muito forte, então vai fazer o primeiro jogo em casa o Olímpia, então o Atlético Goianiense precisa tomar muito cuidado com esse primeiro confronto. Esse confronto pode ser muito decisivo, não voltar para a Goiânia, voltar para o Brasil com um resultado ali que o mantenha na disputa, porque se largar muito ali, de repente conseguir um empate, maravilha, né, mas se perder pelo menos de pouco para que consiga ter também fazer a sua pressão dentro de casa, independentemente aí onde vai ser o jogo, né? A gente viu mais cedo com a participação da nossa repórter convidada que vai ter ainda definição sobre isso, mas assim, importante resistir lá ao jogo de ida, para trazer o jogo vivo aqui para a volta, né? Então, confronto duríssimo, o Olímpia por ter essa tradição, mas possível,
bem possível, porque, como disse mais cedo o Renan, o Atlético Goianiense, num grupo forte, resistiu, enfrentou grandes rivais e conforme você vai jogando, não sei se o Renan concorda... Vai pegando casca, né? Você vai tendo a casca, os jogadores Sim. vão vivendo ambientes de viagem, chegada a estádio, já vai se ambientalizando, claro. Né? Você sabe que vai chegar num estádio com pressão de torcida, mas você já viveu em Quito, lá com a LDU, você viveu na Argentina, isso vai dando experiência para o grupo, para todo o staff do clube, isso vai ambientalizando, né, Renan? Vai adquirindo experiência. Você lembra disso, assim, uma situação que você viveu a primeira vez, foi de um jeito, e aí depois quando você voltou a viver, principalmente competição internacional, que não é algo tão comum assim, claro, São Paulo frequentemente disputava, mas quando você viveu de novo, falou, opa, aqui eu já sei mais ou menos como é que é isso aqui. Ah, cara, assim, chegada em estádio normalmente na Argentina é meio complicado, né? A gente chegou pra jogar contra o River debaixo de pedra, né? Então, aí quando você vai de novo, você já fica meio preparado, né? Você já senta na janela, né? Essa coisa. Mas o que o Marcito falou é verdade. E o que faltou um pouquinho, na minha opinião, pro Red Bull, sabe? Um pouquinho dessa casca. Um time bom, eles têm a forma deles de gerir o futebol, né, com garotos jovens, tudo isso é legal, é positivo, né, pensando no técnico, mas também no financeiro, no futuro. Mas para competições desse nível, precisa de três, quatro claro. Cascudo, liderança, né? Como dizia o meu antigo treinador Emerson Leão, precisa do cara cascudo, do cara que na hora que o bicho pega é o cara que cai, que segura um pouquinho, opa, vem aqui. Junta lá com o treinador. Dá uma respirada, né? Exatamente. Entendeu? E acho que pelo bom time, faltou um pouquinho pro Red Bull também, né? Que gostaria de estar aqui hoje falando do Bragantino, seja na Sul ou na Libertadores. Tanto faz, e não ficou em nenhuma das duas. E é o último finalista da Suda. Da Suda, né? César perdeu pro Atlético Paranaense, mas. Então é um. Dessa nossa conversa toda aqui, quem sabe seja o ponto negativo, verdade. Assim, o ponto quem sabe o pessoal do Bragantino, eles têm a filosofia deles de trabalho, né, a forma de gerir o clube, mas quem sabe seja o momento deles pontuarem, ó, tá faltando um pouquinho aqui, um pouquinho ali, é bonito tudo isso daqui, mas pra gente chegar, almejar coisas maiores, precisa de um... desse diferencial. Bem pontuado pelo Renan, porque o Red Bull Bragantino tem um projeto com investimento, principalmente em perfil de jogador jovem, e talvez isso pode ter sido isso, e revelação um deles também, revelação, né? Revelação, garotos, vender jogadores, tudo base. Mais. As próprias circunstâncias do jogo, né? Lá no último jogo para classificação contra o Nacional, né? Você percebe que lances ali de uma falta ali de experiência, lances assim bobos, aqueles detalhes pequenos que às vezes mata. Faz o jogo fazer. Você jogar contra o Nacional lá em Montevideo é um inferno, entendeu? Se você não tem um Lugano junto pra segurar o refrão, ele falou, calma, né? Por aí, dá um bico, dá um dedo na cara. Isso tudo faz parte, igual a Daita falando. Quem sabe não seja o mais bonito das atitudes, mas faz parte. Isso ganha jogo também. Isso, a atitude, né? Exato. Tem atitude. Opa, pera aí, esses meninos são bobos, não. Calma, vamos. Agora. O cara vem pra cima, baixou a guarda, já era. É igual o boxe, né? Baixou a guarda, o cara vai pra cima e atropela. É isso. A gente viu ali o chaveamento, os times que estavam na parte de baixo são os times que vão decidir em casa. A eliminatória são os times que vieram do pote 1, como por exemplo é o caso do Atlético Goianiense. Os outros que vieram aí, tá na tela, ó. Sempre que tá embaixo é o que vai decidir em casa. Então o Santos contra o Táchira, o Santos define em casa. Lanús, Independiente del Valle, é o Lanús que define em casa. O Melgar contra o Deportivo Cali, é o Melgar que define em casa. O Internacional com o Colo-Colo. União de Santa Fé com o Nacional, o Atlético Goianiense com o Olímpio, o Ceará com o The Strongest e o São Paulo com a Universidade Católica. Lembramos então o chaveamento das oitavas da Conmebol Sul-Americana e agora vamos ver o chaveamento das oitavas da Conmebol Libertadores. Ficou assim depois do sorteio de hoje: Atlético Paranaense e Libertad, Fortaleza e Estudiantes da Argentina, Cerro Porteño e Palmeiras, Emelec e Atlético Mineiro. Isso do lado de cá. Do lado de lá, Tolima, Flamengo, Corinthians e Boca Juniors, grande confronto, repetindo o clássico da fase de grupos, Talleres e Colón, aí é o mini campeonato argentino na Conmebol Libertadores, Talleres e Colón, Vélez, Sarsfield e River Plate, dali, como o Márcio já destacou durante a nossa live, já tem um semifinalista argentino, no mínimo, garantido, são seis brasileiros, seis argentinos na divisão maior de disputa de forças, Márcio. É isso, um argentino com um favoritismo, acho que dá para dizer, não sei se pequeno ou muito favoritismo do River Plate, né? Porque é a equipe que domina Sim. o futebol argentino nos últimos anos,
tem o seu treinador, que é uma lenda do futebol sul-americano mundial aí, que sabe jogar muita competição. Conhece, né? Pois é, o Renan conhece muito bem, porque o enfrentou e o bloqueou, né? O parou na Libertadores de 2005, né? Tem jogadores maravilhosos, né? Não sabe se vai ter ainda o Julian Álvares, que já está negociado com o Manchester City, mas tem lá o De La Cruz, tem lá o Matias Soares, tem lá o Barco, que voltou ao futebol argentino agora, Ezequiel Barco, é um jogador de muito talento, o River está bem arrumadinho, tem um pouco favoritismo para essa semifinal aí, né? Então, as chaves interessantes, tem que ver aqui o confronto do Estudiantes contra o Fortaleza, vai ser muito bom também, porque o Estudiantes enfrentou o River Plate, então o que a gente estava falando se aplica, porque o Fortaleza, no caso, né, enfrentou o River Plate, então já vai estar com uma casca de enfrentar um grande argentino. Enfrentou um grande do Chile, um grande do Peru, um grande da Argentina. E conseguiu segurar, né, no Castelão também esse jogo. Também, sim, um a um ali. Exatamente. Né? Queria saber de vocês, de cada um de vocês, se tivesse que destacar um confronto aí das oitavas, qual que você destacaria, Dai? Um confronto assim, pô, esse aqui vai pegar fogo. Qual que você destaca? Eu já falei sobre Corinthians e Boca, então vou poupar um pouco, né? Porque você já fala por si só. Mas olha, eu tô curiosa pra ver Atlético Paranaense e Libertar. Eu acho que, ainda mais pelo Atlético Paranaense ter sido campeão da Suda no ano passado, quero saber como o Atlético vai se colocar agora na Libertadores, no mata-mata. Eu acho que vai ser interessante esse confronto também. E destaco também o Fortaleza e Estudiantes por conta disso. Fortaleza estreante, Fortaleza que tá tendo também uma... Teve uma fase de grupos que eu gostei bastante. Eu quero ver o caminho aí do Vozão nesse resto de... Do Lion, perdão. Nesse resto de Libertadores. Renan, um confronto para você. Bom, estou muito curioso também em relação ao Fortaleza. Porque, diferentemente do Red Bull, tem jogadores ali que não começaram bem. Começaram perdendo em casa pro Colo-Colo. E mentalmente se recuperaram. Aí tem o trabalho do treinador, obviamente, que daí eu não conheço, não posso falar, mas que se recuperaram. Tem jogadores ali muito experientes, acostumados com jogos de maior pressão, de mais pressão. Então, estou curioso para esse jogo e para o Atlético do Felipão. Né? E daqui um mês, aí, do Felipão tá a nossa repórter Monique. A Monique disse, semanas. Três semanas. Ele tem que tomar cuidado, porque o Carilli, ele foi demitido com 21 semanas. É isso, pra ele tomar cuidado pra ser demitido agora. Mas parece que agora com essa classificação já ganhou. E mais um mês de trabalho, eu tô curioso pra ver o Atlético. O Atlético jogando na arena é uma pedra no sapato de qualquer time, qualquer um desses outros 15 times aí. O Atlético é muito difícil de jogar na arena, então eu tô curioso pro Atlético do Felipão daqui um mês. Quero ver também. Você falou de jogador experiente no Fortaleza ali, para o Estudiantes, quem conhece muito bem, Silvio Romero, né, jogador que vem do Independente, com uma carreira já, né, consistente na Argentina. Fez o gol Tite, no, o zagueiro. Fez gol no River Plate. Tem o próprio Pikachu, Lucas Lima. Lucas Lima fez gol na Bomboneira, né, em 2018. Então. O Tinga, que a gente ouviu, uma das lideranças. O Tinga, o capitão do time. Renato Kaiser, atual campeão da Suda. Exatamente. Então tem jogadores ali cascudos. Mais cascudos. Boa. Um detalhe para o confronto argentino ali de baixo, River Plate e Vélez Sarsfield, a gente estava falando de personagens que surgem, já tem um obrigatório lá na Argentina, essa hora o Olé... Lucas Prato. Ídolo das duas torcidas, um jogador em atividade com mais gols na história da Libertadores. Exato. 29, se não me engano, 29, chegando ali no Luizão, em atividade o Indo Prato, né? Sai do River Plate depois de conquistar a Libertadores, fazendo gols nas finais contra o Boca Juniors, a Libertadores mais, né, emblemática. Tanto emblemática, porque sobre o Boca, né, do River. Claro. E agora retornando ao Vélez, onde ele despontou ali com mais força, né, para o futebol sul-americano. Foi ali onde o Galo foi buscar ele, com a grande, né, trajetória que ele teve no Vélez. E agora ele volta ao Vélez e com força também, fazendo gols decisivos para a classificação. Então vai ser legal saber o comportamento do Lucas Prato aí nesse confronto. Revivemos então o chaveamento da Conmebol Sul-Americana, da Conmebol Libertadores. Vamos lembrar um pouquinho da história nessa parte final da nossa live, dos campeões, dos times que já levantaram as taças da Conmebol Sul-Americana e também da Conmebol Libertadores, começando pela glória eterna. Aí os brasileiros
que já levantaram taças. O trio do... Na verdade, o quarteto do Quem Tem Mais tem três. São Paulo, Palmeiras, Grêmio e Santos, cada um com três taças. São Paulo 92, 93, 2005. Palmeiras 99, 20 e 21. Grêmio 83, 95, 2017. O Santos 62, 63, 2011. Dos quatro tricampeões, só o Palmeiras tem a chance de buscar o tetra, o que o colocaria como líder isolado na história da Conmebol Libertadores. Aí vem o time dos bi... Cruzeiro, Internacional e Flamengo, Cruzeiro 7697, Colorado 2006-2010 e o Flamengo em dezembro, 81 e 2019, a final eterna em Lima, que o torcedor nunca mais vai esquecer, contra o River Plate. E aí a galera que tem uma taça da Libertadores, o Galo, que busca o bi, já está com o título de 2013 com o Cuca. No ano passado o Cuca mesmo foi muito importante para as conquistas do Galo, agora o turco Mohamed assume. O Corinthians histórico 2012, invicto, campeão contra o Boca na decisão, enfrentou o Boca na fase de grupos e vai encontrar o Boca agora de novo nas oitavas. É mais um tiratema desse confronto que é muito equilibrado historicamente na Conmebol Libertadores. E o Vasco de 1998, você falou do Luizão aí, grande time do Vasco da Gama, Juninho Pernambucano, emendou até música no Monumental, que a torcida canta até hoje, golaço de falta. Então esses os campeões brasileiros da Conmebol Libertadores, e também temos os da Conmebol Sud-Americana, que já tem uma história mais curta, porque é mais recente, a Conmebol Libertadores desde a década de 60, por isso aquela grande variedade, 10 campeões brasileiros. Na Sud-Americana, o Atlético Paranaense, atual campeão, ganhou duas vezes em 2018 e 2021. O São Paulo, 2012, 10 anos depois, tenta esse bicampeonato. O Internacional em 2008 e a Chapecoense em 2016. Esses os brasileiros campeões da Conmebol Sud-Americana. E aí vemos a galera que balança as redes na atual edição. E olha como o Julian Álvarez deu uma despontada, porque ele estava lá embaixo. Ele meteu 6 gols no jogo, o cara já virou vice-artilheiro. É igual o Navarro, que goleou contra o Tátira, o Palmeiras, já chegou fazendo vários gols, depois contra o Petroleiro também, o Rafael Navarro está destacado aí na nossa imagem, o artilheiro dessa edição com 7 gols. Logo atrás dele tem uma disputa sadia com o Veiga, que tem 6, junto com agora com o Julian Álvarez, que despontou do nada, um meteoro. Sornosa, aquele do Corinthians, do Fluminense, é o camisa 10, o grande criador de jogadas ali do Independente Del Valle, e o Sebastián Rodríguez do Emelec com 5 gols, fechando o quinteto de artilheiros da Conmebol Libertadores. O Julian Álvarez chegou com tudo, hein, Marcito? É, pois é, chegou e já pode ser que chegou, já foi. Chegou e já tá indo. Já tá indo, né? Realmente é uma pena muito grande ser esse jogador. Ainda pode ser aí que ele ainda dispute as oitavas, mas né, depois, de qualquer forma, já vai. Um jovem, uma joia preciosíssima, mais uma do futebol sul-americano. Seria muito legal poder acompanhá-lo durante toda uma Libertadores. Uma pena que ele precise dessa transferência. O torcedor do River deve estar aí muito triste. Por isso, por saber que vai perder esse Galhardo talento. Também está triste. Galhardo, com certeza, né? River Plate que talvez vai tentar se movimentar aí, né, no mercado para tentar uma... Quem sabe buscar uma reposição, né? Embora tenham lá jogadores de qualidade, o Luizano, Brian Romero, jogador que também já se destacou no Sul-Americano. Mas é uma pena que o Álvarez precise nos deixar. Gente, última vez que eu vou falar isso hoje nessa live, hein? Prometo, se inscreva no canal, deixe o seu like, compartilhe o nosso canal, aponta a câmera do celular para o QR Code que aparece na tela para você baixar o aplicativo da Conmebol Libertadores, ficar bem informado sobre a principal competição do continente. Quero agradecer demais a você que ficou com a gente durante todo esse tempo. Começamos meio dia e meia com os sorteios da Conmebol Sul-Americana, da Libertadores. Fizemos esquenta prévio, fizemos a repercussão de todo o chaveamento das duas competições. Ouvimos convidados, repercutimos o chaveamento. Muito obrigado, Márcio Porto, meu parceiro aqui de apresentação, de programação da Conmebol Libertadores. Muito obrigado, Dai Natali. Muito obrigada. Hoje, além de todos os comentários, o futebolista fez um posicionamento essencial da questão sobre o racismo, né? O Conmebol iniciando essa campanha para que a gente possa, de uma vez por todas, erradicar esse problema gravíssimo da sociedade. Muito obrigado por você ter compartilhado esse depoimento. É isso, super importante. Vamos juntos, todos nós juntos e por mais sempre. Muito feliz também de estar aqui mais uma vez. Obrigado demais. Muito importante a lembrança do Marcito. Essa campanha não tem que ser de um ou outro, tem que ser de todos nós juntos, porque não dá para conviver mais com esse tipo de coisa. Renan Teixeira, obrigado, hein, cara? Eu que agradeço. Mais uma vez a oportunidade de estar aqui com vocês. E como disse nossos repórteres todos que passaram aí, contem comigo sempre. Contaremos, sem dúvida nenhuma, com o nosso... Tá voando aí nos comentários. O homem sabe dos dois lados, né? Então ele agrega demais aqui pra gente, Renan Teixeira, comentarista aqui com a gente
ex-jogador, campeão da Libertadores e do Mundial 2005 com o São Paulo, torcedor tricolor jamais esquece. E obrigado a vocês que ficaram com a gente até essa hora, durante esse tempo todo, essa maratona de live. Valeu, Sté na produção, Gustavo, Lu, Marcito, Renan, Dai e vocês que ficaram com a gente. Bianca Molina, que passou também por aqui conosco na apresentação. Bibi, sempre junto com a gente. Obrigado demais, gente. Foi especial ter vocês. Esse foi o sorteio da CONMEBOL Sul-Americana da Libertadores. Espero que vocês tenham gostado. Beijo, abraço, aperto de mão e até a próxima.